Olá jovenzinhos, tudo bem com vocês? Será que estou gravando? Está gravando, então está tudo bem. Uh, bom, bem-vindos à introdução de Python. Uh, se você chegou aqui e você veio de outro lugar que não é o curso de Selenium, sinta-se bem-vindo, fica aí com a gente. Hoje a gente vai fazer um cursão de Python, sabe aqueles Crash Curses que vão ser bem rápidos. Eu não gosto disso, eu acredito me tornei a pessoa que eu mais temia quando eu falei vou fazer um Crash Curse. Mas eu espero que seja divertido, tanto para quem está no curso de Selenium, tanto para quem chegou aí por um acaso e resolveu acompanhar isso com a gente. Vai ser uma loucura, é um curso comprido, mas eu espero mostrar pelo menos as coisas mais básicas que você precisa saber em Python para a gente poder seguir e depois estudar outros novos horizontes. Então vem comigo que agora eu vou aqui no slide. Uh, beleza. O Intitec é um curso de Python, introdução ao Python, então a gente vai ver hoje tipos de dados, loops e condicionais. Eu acredito que isso seja o básico para a gente entender como a, a computação imperativa funciona, ou seja, aquela que a gente vai dando ordem atrás de ordem. Se você não sabe nada sobre programação, fica tranquilo com o imperativo, mas a ideia é mostrar para vocês o basicão e como é que a gente consegue fazer nossas primeiras estruturas. Então a gente vai falar hoje sobre tipos de dados, loops e condicionais. Fica tranquilo, fica tranquila, fica na paz. Sério, jovem, vai dar tudo certo. Bom, antes de tudo eu queria fazer um disclaimer. Por que um disclaimer, Eduardo? Porque se você achou que você ia entrar aqui e ia aprender todo o conteúdo de Python possível, isso não vai acontecer. Isso é impossível. É muito difícil fazer um curso introdutório em pouco tempo. E eu digo em pouco tempo porque se você não sabe nada sobre programação, você vai ter que sentar bunda na cadeira, assim, sabe? Vai ter que fazer exercícios e revisar isso por horas. Não existe uma fórmula mágica para aprender programação, mas a gente pode tentar ir andando um passo de cada vez. Se eu tivesse que dar uma dica. Eu falaria para você fazer alguma coisa que tenha relação com o seu dia a dia, né? ah, pô, Se você gosta de poesias, tenta pegar e fazer código para escrever poesia, sei lá, de maneira automatizada. Se você gosta de cozinhar, tenta baixar umas receitas e fazer mesclar receitas e ver o que acontece. Existem várias alternativas para você começar no mundo da programação. Então, eu espero que você procure coisas que sejam divertidas e tenham relação com aquilo que você faz no dia a dia. Então, dado o disclaimer, tem outro. Se você quiser mesmo aprender Python e não quiser fazer tudo num curso rápido, porque se alguém te vender um curso rápido e falou que isso ia funcionar, isso não funciona, mas é uma boa base para você ver se é isso que você quer mesmo, para você tentar entender as coisas. Eu recomendo esse livro, que é o Pense em Python. Ele foi publicado pela editora Nova Tech, em português, mas a tradução, tanto, quanto, tanto o livro quanto a tradução, eles são gratuitos. Então você pode entrar no site e olhar Então nesse Pense Allen Allen é o nome do, do do rapaz que escreveu o livro Então Allen Downing é o nome dele E isso está traduzido Então tem a tradução feita para o português E continua tudo de graça aberto Você pode entrar nesse link e ler o livro inteiro Eu recomendo muito Não conheço um outro conteúdo tão bom quanto esse Em Python, gratuito que seja escrito. Então, dado todos esses disclaimers, eu sou o Eduardo. Olá, bebês. <laughs> se vocês quiserem falar comigo no Twitter, no GitHub, GitLab, Telegram, qualquer coisa, você bota um dinossauro ou dinossauro, que você vai conseguir falar comigo. Então, se você quiser conversar, chega mais. Se você tiver dúvidas, chega mais. Eu preferia que vocês juntassem, concatenassem dúvidas no comentário desse vídeo. Porque aí, quem sabe a gente pode pegar todas as dúvidas e fazer um novo vídeo. Mas a ideia não é fazer coisas super mágicas, hiper mega grandes. Vamos começar pequeno, porque devagar se vai ao longe e devagar e sempre a gente vai chegar onde a gente precisa. Então, jovens, falem comigo se vocês sentirem necessidade, dúvidas aqui na descrição do vídeo. Então, beleza. Só que tem um time de log porque essa é a quarta vez que eu dou esse, esse Crash course Curse Então, algumas coisas foram entrando, outras foram saindo e... Se vocês quiserem ver as versões antigas eu vou deixar o link do meu GitLab aqui, que tem as vezes que eu já dei esse curso Ele é um curso bem mais extenso, mas essa é a, a primeira aula eu acho que é a mais importante Então, vamos lá O que, que a gente vai ver hoje? A gente vai entender um pouquinho sobre variáveis e entender como é que elas funcionam a gente depois vai ver um pouco de a ideia de objeto que é o tipo né? tipos numéricos estruturas de decisão string for while listas funções eu resolvi tirar daqui eu esqueci de tirar esse slide daqui mas a gente vai ver tuplas conjuntos e dicionários então é um conteúdo relativamente extenso vamos lá está preparado pega uma água se você tiver em pé senta Sinta confortável, porque isso vai ser cumprido. Eu espero que você pegue o seu editor e vá fazendo tudo junto comigo. Então, se você não tem o Python instalado ou alguma coisa, eu deixei a configuração num dos vídeos passados, caso você tenha vindo de um vídeo que não é o vídeo específico de Selenium desse curso, que é onde essa coisa está incluída. Mas, sente-se, abre o seu editor, vamos trocando ideia e vamos tentando fazer as coisas. Tem alguns exercícios aqui no meio. Eu eu não vou resolver todos os exercícios, Por que, Eduardo você não vai resolver todos, porque eu quero que vocês tentem também. Então eu vou passar, vou fazer alguns que eu acho que são importantes, mas outros eu vou deixar aberto para vocês. O link desse slide vai estar aqui no repositório do curso de Selenium e você pode pegar lá e tentar pegar as respostas e com outras pessoas que fizeram. Existe uma comunidade inteira Pronta e disposta para te ajudar com isso, então sinta-se em casa, pessoinha. Vamos lá! Antes de tudo, eu tenho que ensinar para vocês duas funções em Python. E aqui é legal porque a gente já aproveita e entende várias coisinhas do Python. Eu vou tentar ligar o apontador aqui, não sei se vai ficar muito bom. Depois eu corto essa tossida. Então vou ligar o apontador aqui e vamos lá. A gente tem uma função em Python chamada print. E como eu sei que isso é uma função? Porque aqui, você está vendo que abre e fecha parênteses? Então a linguagem tem várias funções. Então todas as, as coisas que tem uma palavra abre e fecha parênteses, a gente chama de invocável em Python. E o que eu quero dizer com invocável? A tradução disso do inglês é de callable, ou seja, é alguma coisa que é chamável, algo que eu posso chamar. Então, por exemplo, eu posso chamar print. Como eu chamo print? Eu abro e fecho esse parênteses aqui do meu lado. E aí eu tenho essa aspa aqui, né? Pode ser aspas simples, duplas, a gente vai ver isso mais pra frente, mas se eu tenho qualquer coisa entre aspas, eu vou concatenar isso como se fosse uma string. E uma string é uma representação no mundo da programação. De uma palavra ou de uma frase, sabe quando a gente escreve? Quando eu quero simular alguma coisa que tenha relação com o texto dentro do mundo digital. Então o print é uma coisa que serve para mostrar um texto na tela. Então quando eu for rodar esse programa, se eu chamar a função, lembra, ó, chamar, invocar, se eu chamar a função print aqui, ele vai escrever minha mensagem, ou seja, aquela coisa que eu coloquei dentro da string que simula um texto. Na tela, eu vou abrir o editor aqui para gente brincar e escrever alguns prints, por que não? Uh, então, beleza, eu vou aumentar o tamanho da fonte e vou salvar esse arquivo como uh, print e input.py. Por que, que eu estou explicando qual é o nome do arquivo que eu vou dar? Porque depois isso vai ficar no repositório que está linkado aqui, e se você quiser ver, é bom você mentalizar o nome do arquivo que está aqui. Então beleza, o print ele vai fazer uma coisa interessante. Uh, eu vou tentar trocar o lado disso aqui para ver se eu consigo ficar olhando menos para cá, assim. Então o print ele vai fazer o seguinte. Então print aqui print é o nome da função. Então vamos lá, função que escreve na tela quando chamada. Então se eu chamar print ela vai escrever na tela. Para eu comentar, para o Python não executar esse código, eu posso colocar um jogo da velha, cerquilha, como você preferir chamar aqui. Então vamos lá no nosso primeiro print. Então print oi, oh. oi, meu nome é Eduardo. Legal, a gente já aprendeu a escrever na tela. E como é que a gente faz para executar esse código? Se você estava na aula da configuração, você viu que a gente vai pegar, digitar Python e o nome do nosso arquivo, que no caso é print underline Então, print underline Legal, olha aqui. A linha do que tem aqui foi o que a gente executou, né? então, Python print input .py, e aqui apareceu: Oi, meu nome é Eduardo. Que legal, né? Então a gente consegue já colocar as coisas na tela de uma maneira bem simples, né? Eu poderia escrever outra coisa aqui. Oi, meu nome é Fausto. Fausto é um personagem de uma outra série que a gente tem aqui no canal. E aí já escreveu na linha de baixo. Olha que interessante. Então eu peguei o print. Abri o parênteses, coloquei a minha mensagem lá dentro. Lembra que eu falei que não precisava ser aspas simples ou aspas duplas? Se eu colocasse dessa maneira aqui, também funcionaria igual, teria o mesmo comportamento. Ah, o interessante de saber é que toda vez que eu escrevo print na tela, eu vou pegar o, esse valor aqui e ele vai escrever numa linha específica. Tá vendo que aqui ele escreveu, aí ele escreveu em outra linha. Se se porventura você quiser fazer isso diferente, você também pode. Se você quiser pular mais uma linha, você tem um caractere meta que faz isso, que é o barra N. E aí, barra N pulou uma linha. Olha que interessante, ele escreveu na linha, pulou uma e aí ele escreveu na próxima aqui. Meu nome é Fausto. Que massa, né? Que legal. E a outra função que a gente viu aqui, eu vou voltar lá no slide, é a função input. E aí, a função input, ela tem a mesma estrutura. Olha que interessante, todas as funções ou coisas que são chamáveis em Python elas seguem essa mesma estrutura. Então, tem um nome, abre o parênteses, fecha o parênteses e a coisa que você quer ali dentro. Então, o input, ele pede para o usuário, e esse usuário é qualquer pessoa que estiver usando o programa naquela hora, pede para você falar: ó, deixa, deixa alguma coisa para mim que o meu programa vai pegar isso que você me mandou. Então, eu boto alguma mensagem na tela aqui, tipo, insira um texto. E aí, a pessoa que tiver no computador nesse momento, ele vai conseguir ler essa coisa, ele pode digitar uma mensagem e essa mensagem vai entrar no seu programa, como se ela fosse uma variável. Então, a gente vai falar sobre variáveis daqui a pouco, mas vamos lá. Eu peguei aqui e agora eu vou colocar um input. Se você quiser comentar esse código para ele não acontecer mais, você pode vir aqui e colocar o cerquilha. Então tudo que tiver com esse caractere na frente, o Python não vai executar, olha que legal. Se eu salvar e executar de novo, para salvar eu dei Ctrl S. Então ele não executou nada, porque ele viu que essas linhas eram só comentários. E comentários no sentido de: olha, Eduardo, tá aqui eu não quero usar. Tipo, eu estou explicando para o Python, olha, não lê isso aqui. Então é como se eu estivesse explicando para mim algumas coisas, né? Então, por exemplo, que nem eu tinha feito aqui na primeira linha, eu falei que print é uma função que escreve na tela quando chamada. Então agora a gente vai usar, aprender o input. Então input, o input faz o quê? Ele escreve uma mensagem e ele espera que você escreva uma mensagem. Então ele escreve uma mensagem e espera que você escreva. Legal. Vamos testar isso aqui agora. Então, eu vou colocar aqui input e aí eu vou colocar qual o seu nome. E aí eu vou deixar rolando aqui. Python. Ah, olha que legal. Ele escreveu qual o seu nome, mas ele não terminou o programa, né? Ele tá vendo que o que o shell está piscando aqui? E ele está esperando eu digitar alguma coisa Então eu vou digitar que meu nome é Eduardo E aí agora o programa acabou Então aqui eu posso colocar uma variável aqui para receber isso, né? Então... Eu vou perguntar... Qual o meu nome? Aí eu vou falar aqui, ó... Nome E com isso agora eu criei uma, uma variável Isso aqui uma variável é um lugar onde eu faço uma referência para coisa que vai ser dada aqui dentro. Como assim Eduardo uma referência? Então imagina que eu preciso dar um nome para alguma coisa. Então a, a coisa que eu escrever aqui vai ganhar um nome e esse nome é nome nesse caso. Eu poderia perguntar qual a, su qual a sua idade. Eu acho que é melhor com a sua idade, porque não me fica muito, e aí eu coloco idade Tá vendo que o valor que veio aqui Ele vai receber um nome, uma etiqueta Sabe quando a gente tem aquelas, aqueles post-its que explicam o que as coisas são? Então, o que vier daqui Esse operador de igualdade, ele coloca isso Coloca a etiqueta idade No valor que veio aqui dentro Então, olha que massa, idade Aí agora eu vou vir aqui e vou dar um print idade. Olha que legal. Uh, eu vou rodar isso aqui. Ah, qual a sua idade? Eu tenho 27 anos. E aí ele escreveu idade. Ué? Que esquisito, Eduardo. Por que, que isso aconteceu? Porque quando eu vou referenciar um nome que eu tenho dentro do meu código, eu não preciso colocar ele como como representação de texto, com aspa em volta. Eu posso chamar ele direto. Então, porque ele é só uma etiqueta, lembra que eu falei? Então, aqui eu falei: bota o input qual a sua idade na tela e espero o usuário responder pra mim. E aí, quando ele respondeu isso pra mim, eu etiquetei essa resposta com idade. Coloquei a idade que foi perguntada tá aqui atrás. Como se fosse um post-it mesmo. Deixa eu pegar um post-it aqui. E aí, se eu vier aqui, e deixa eu, eu acho que eu tenho uma telinha aqui, eu vou escrever Eduardo, e aí esse, esse nome vai se chamar nome. Legal, então eu tenho um nome... E esse nome é Eduardo. Nossa, minha letra é muito feia. Me desculpem por isso. Então, quando eu voltar aqui, é como se eu estivesse falando: olha, essa coisa que eu dei igual é o que você vai carregar. Então, eu coloco aqui: nome Eduardo. Então, meu nome é Eduardo. Então, é exatamente isso que acontece aqui no código. É como se eu colocasse uma etiqueta na coisa e desse um nome para ela. Então, quando eu tô falando desses nomes. A gente vai se referir a eles como variáveis. E essa variável aqui. Então, qual a sua idade apareceu na tela? Eu digitei e ele colocou essa etiquetinha. E aí, print idade. Agora vamos tentar executar de novo. Qual é a sua idade? A ah, minha idade é 27. Que massa! Então ele já colocou isso aqui pra gente. Então ele colocou o rótulo aqui na coisa que a gente pediu pra ele. Pedir para o usuário e depois ele escreveu na tela o que tinha dentro do, do rótulo onde a gente colocou. Olha que legal! Então é muito massa, programar é muito legal, eu adoro programação. Então eu vou voltar aqui no slide. A gente, dado que a gente entendeu o que, que faz o print e o que, que faz o input, essas coisas vão ser triviais para a gente conseguir interagir com o computador e fazer o programa ser um pouco mais dinâmico, não ser aquela coisa dura que a gente escreve uma vez e fica lá para sempre. Legal, então a gente tem o nosso primeiro problema. Massa demais. Eu vou voltar aqui com vocês no editor e a gente vai tentar resolver esse problema. É faça um programa que escreva Olá Mundo na tela. Esse é o maior clichê da computação, mas todo mundo tem que fazer um hello world em alguma linguagem. Então eu vou voltar aqui no meu código. E aí eu vou apertar Ctrl e barra invertida para abrir esse menu aqui e vou criar uma pasta aqui que eu vou chamar de exercícios para a gente separar o que é explicação do que é exercício então new folder que é nova pasta exer, exercícios e eu vou criar uma outra pasta aqui chamada explica explicações sem nenhum acento eu criei ela dentro dessa pasta eu posso mover para fora aqui então, o print input é a explicação E aqui a gente tem o exercício Então, eu vou criar um novo arquivo aqui dentro E vou chamar ele de... Aula... Aula não, é exercício... 01.py Legal, a gente tem esse exercício aqui E o nosso exercício era escrever olá mundo na tela Então, eu vou fazer aquele... Cerquilha de comentário e vou falar escrever: escrever olá mundo na tela. Legal, é um problema clichê, mas sempre funciona, né? Então eu vou dar um print e a gente escreve a string, lembra? A representação do texto e dentro da representação eu vou escrever: olá mundo. E aí se a gente quiser executar o que tem dentro da pasta de exercícios, a gente coloca o caminho todo do arquivo aqui, né? Então, python, exercícios. E aí eu falo que é o exercício 1. Um. E aí ele escreveu olá mundo. Conseguimos fazer nosso primeiro exercício. Não foi tão difícil assim e programação não é tão difícil. Existe só... Exige só um pouco dessa dedicação que a gente está tendo aqui para fazer as coisas e tentar entender o que cada coisa significa. Depois você entende as coisas vão fluindo normal. Olha que legal isso aqui! Agora a gente tem um desafio que é um pouco maior no problema 2. Então a gente tem que fazer um, um programa que pergunte o nome e a idade do usuário e exiba na tela. Então, bem-vindo, nome de alguém, Fico feliz em saber que tem tal idade, tem X anos. Legal, vamos tentar resolver isso aqui. E agora a gente vai aprender uma coisa nova em Python, porque a gente tem que conseguir colocar a variável dentro do programa, né? Dentro dessa string aqui, porque agora da outra vez a gente tinha feito uma coisa que era um pouquinho diferente, né? A gente tinha só escrito, vou voltar aqui no outro arquivo da explicação, a gente tinha escrito só, o, só isso no print, né? Eu vou colocar aqui e vamos tentar ver o que, que acontece. Então, eu vou criar um novo exercício. Para criar um novo arquivo, você dá ctrl -I N aqui. E aí, se você quiser salvar ele, você vem aqui e aí você pode salvar aonde você quiser. Eu vou salvar dentro de exercícios e vou colocar exercício 02.py. <laughs> Então a gente tem aqui o exercício 2, então a gente tem que escrever, fazer um programa que pergunte a idade do usuário e o nome dele. Então vamos pe pegar o, nosso, o nome dele primeiro. Então eu vou falar nome vai ser uma etiquetinha para o input perguntando qual o seu nome. Você sabe que você pode variar essa mensagem se você quiser, né? Me diga seu nome. Eu já disse que não sei o seu nome. Sabe, a, a programação tem muito dessa, é muito divertido. A gente pode ficar trocando as coisas e fazer o que a gente quiser, né? É, é muito diferente de fazer uma coisa física, né? A gente pode desmontar e montar isso aqui quantas vezes a gente quiser. E destruir, pode dar certo, pode dar errado. Isso é muito legal. Eu já disse que não sei o seu nome. <laughs> Bom, a gente pode ser sério, assim, né? De formulário. Nome. <laughs> e deixar o um espaço. Aí, quando a gente for executar esse exercício aqui, para voltar o comando que a gente deu antes, é para cima aqui no terminal. Então, exercício 2. Nome. Bem sério e seco, assim. Eduardo. E foi. Vamos colocar aqui, então. Vamos colocar idade agora. Idade. Tá muito formal isso, né? Idade. Agora ele vai perguntar: Nome, Eduardo, idade, 27. Pô, que massa! Já começamos a fazer uma coisa. Eu eu, eu sou aquele tipo de pessoa assim que gosta de fazer coisas bem bonitinhas. Assim. Então a gente pode colocar todos os caracteres dentro dessa, dessa string que a gente vai fazendo, né? que é a representação do texto. Eu vou falar aqui: Bem-vindo ao meu programa. E aí a gente pode colocar tipo uns enfeites aqui, assim, ó Pay Bem-vindo ao meu programa Ué, por que não? Olha que massa! Bem-vindo ao meu programa Ah, é, só que agora ficou, né? Pra gente sair é Ctrl C quando você não quiser digitar tudo Só que ficou muito seco, né? Bem-vindo ao meu programa Nome Bem-vindo ao meu programa Qual o seu nome consagrado? Me diz aí quantos <laughs> me diz aí uh, quantos aniversários você já fez? Ah, a gente pode deixar, né? Porque não? Assim fica massa, né? Então lembra aquela coisa de pular linha? Eu posso vir aqui e pular uma linha, pular duas linhas para dar um espaço legal entre uma coisa e outra. E aí eu vou abrir aqui o Shell, se eu quiser redimensionar o tamanho dele, eu posso subir aqui, né? Então aí ele fica um pouco maior, dá pra ver toda essa mensagem que a gente colocou. Para limpar, você pode digitar CLS ou clear ou dar Ctrl L, que também funciona. Então, agora a gente está no exercício 2. Bem-vindo ao meu programa. Qual o seu nome, meu consagrado? Agora me representa muito mais essa mensagem aqui. Ah, meu nome é Eduardo. Eduardo. E me diz aí, quantos aniversários você já fez? Já fiz 27 aniversários. Pô, que massa! Então, agora a gente pode printar a mensagem que ele tinha pedido aqui no slide para a gente. Né? Uh, Bem-vindo, nome... Fico feliz em saber que tem idade. Anos. Legal. Agora a gente pode escrever a nossa mensagem. Claro que você pode escrever a mensagem que você quiser. Eu vou escrever a minha mensagem aqui igual àquela que tem lá. Mas tudo bem. Bem-vindo. Boas-vindas. E é que eu tenho que colocar o nome da pessoa. Como é que a gente vai fazer para colocar esse nome? Daqui a pouco a gente vai fazer. Então eu vou deixar isso aqui: nome. Só para eu destacar aqui da minha aplicação, só hum. nome boas vindas nome e aí qual que era? A, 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 fico feliz em saber, fico feliz em saber que tem que você tem que tem alguma coisa de idade, né? Então idade que tem Idade, anos. Legal, isso aqui ficou muito grande essa mensagem. E olha que legal, eu vou falar pra vocês que a gente pode tirar isso aqui e colocar aqui em cima, assim: ó, mensagem. E também ficaria fora, e a gente poderia mandar a mensagem aqui. Também funcionaria, olha que legal. Ah, qual seu nome consagrado? Eduardo. Quantos aniversários você já fez? 27. Aí ele apareceu aqui, ó. Boas-vindas, nome. Fico feliz em saber que tem teu, tal, tal, idade. Massas. Eu vou voltar nesse formato aqui, porque eu acho que é o mais habitual que a gente estava acostumado. E aí, como é que eu faço para colocar esse nome no meio da string? Então, eu posso colocar chaves aqui. Chaves? O programa do Chaves? Kiko? Não. <laughs> nome. A gente vem aqui e coloca F na frente. Aí quando eu coloco esse F, essa string vai ganhar super poderes agora, esse texto. E aqui eu venho e faço isso aqui e coloco de novo aqui. Idade. Só de eu ter colocado esse F aqui na frente, eu vou tentar colocar a mensagem toda na tela. Só de eu ter colocado esse F aqui na frente, esse F chama de format em inglês, que significa formatação em português. Então eu quero formatar minha string e aí todo lugar onde eu colocar essas chaves aqui. Eu consigo colocar uma, uma variável que a gente tinha lá fora. Então, idade e idade. Vamos ver isso funcionando? Eu vou executar aqui. Limpei minha tela com Ctrl L, exercício 2. Qual o seu nome consagrado? Meu nome é Eduardo. Me diz aí quantos anos, quantos aniversários você já fez? Eu fiz 27 aniversários. Olha que massa! Boas-vindas, Eduardo! Fico feliz em saber que tem 27 anos. Massa! Massa, massa, massa! Só que também posso mudar isso aqui, porque pode ser diferente, né? Essa mensagem aqui eu vou comentar ela, caso você queira ver depois. Mas eu vou deixar uma outra mensagem aqui. Eu vou mandar um print aqui e vou falar assim: Eita, com, eita meu querido, ou minha querida, depende se você estiver fazendo para você, né? Eita minha querida. Ou eu posso deixar bem bem doido assim, né? Eita nome. Ah, agora ficou legal. Eita nome. E aí eu coloco aqui idade. Tá ficando velho. Você pode personalizar suas mensagens, eu me divirto muito com isso. Qual o seu nome, consagrado, Eduardo? Me diz aí, quantos aniversários você já fez? 27? Eita, Eduardo! 27? Tá ficando velho! <laughs> eu me divirto muito com esses exercícios porque a, a programação me dá essa possibilidade de expressar minha criatividade desse jeito. E eu me divirto muito com isso. Foi, acho que foi por isso que eu virei programador porque eu gosto muito disso aqui. <laughs> então eu vou voltar lá no slide pra gente seguir. A gente já fez nosso programa 2. Então, aí vem o sentido que eu queria mostrar para vocês uh, essa aqui é uma lição para quem tá, isso aqui para quem está aprendendo Python e veio de outra linguagem essa parte vai ser muito importante e para você que não sabe nada de programação a gente explicou aquele negócio do rótulo de colar o post-it faz bastante sentido essa analogia aqui. então aqui eu tenho por exemplo o bigode eu tenho mustache. E aí esse esse mustache ele tem algumas propriedades, né? Ele, aqui ele tem um nome. O nome foi o nome que a gente deu, né? Lembra para aquela coisa? Então por exemplo nome, a idade tem um nome. O nome dela é a idade. E tem um objetinho lá que é a coisa em si, né? Aquela lembra que aquilo é um, um label para alguma coisa. E aqui a quantidade de vezes que ele foi referenciado. Isso aqui é só pra a gente entender como funciona o esquema por trás, né? Então, por exemplo, quando eu falo, olha, bigodinho recebe mustache. Agora eu tenho uma vez bigodinho dentro do meu programa. Eu tenho mustache com o nome de um apelido carinhoso de bigodinho. Olha que massa, a gente viu isso aqui na prática, mas é legal ter um slide, né? E aí eu posso falar que bigodinho recebe bigode, ou seja, eu consigo colocar uma coisa dentro da outra. Vamos testar isso aqui pra gente ver? Eu vou voltar aqui no slide e eu vou falar, eu vou criar aqui uma, na explicação. Eu vou criar um, um arquivo novo e vou falar bigodin.py E aí eu consigo falar que uh, nome é igual a Eduardo E aí eu posso falar que Eduardo é igual a nome Que massa! Vamos ver o que que acontece? Então, python, uh, e aí eu quero executar a explicação, explicações de bigodinho ele não printou nada, mas olha que interessante agora, porque eu não mandei ele escrever nada no shell, né, então eu vou falar para ele falar ó, fala pra mim qual é o nome e fala pra mim o que é Eduardo e as duas coisas são a mesma coisa, então isso eu queria mostrar para vocês que isso é o caso de referência. Né? Porque lembra que a gente estava falando do adesivo? Porque muitas vezes eu vejo o pessoal falando: Ah, a variável é uma caixinha que você coloca uma coisa lá dentro. Não, tanto que é referência que a gente consegue apontar duas coisas na mesma, sabe, dar vários nomes para o mesmo objeto. Então é interessante a gente parar para pensar nisso. Não pensa que é uma caixinha que você coloca uma coisa lá dentro? É simplesmente colar uma etiqueta. Do mesmo jeito que eu colei a etiqueta Eduardo aqui, eu poderia colar outra etiqueta aqui botando outro apelido para a mesma coisa que é nome. Então a gente poderia fazer, uh, acho que tá aqui, né? A gente poderia fazer tipo colocar um post-it Eduardo e colar outro post-it, só esse é nome, que é o meu nome, eu poderia colocar apelido. Sabe, o apelido não invalida o nome. Ter nome e apelido, todo mundo pode ter. Então Funciona desse jeito também. Então é legal a gente ter um pouquinho dessa consciência que não precisa ser, acho que aqui, não precisa ser necessariamente uma caixinha. Então olha aqui, o mustache ele tem dois apelidos, bigodinho e bigode. E aí eu posso deletar o bigode usando del, del é uma expressão válida em Python. Uh, eu vou voltar aqui no código e eu posso falar del nome del Eduardo, se eu quiser deletar os valores da memória. E aí essas coisas elas vão elas vão fazer bastante sentido depois mais para frente, mas eu queria explicar isso aqui bem no começo para você não ter uma impressão errada que isso é uma caixinha. Então se eu deletar o bigodinho, lembra que a gente tinha duas referências, dois adesivos no bigode. Aí se eu deletei um adesivo, ficou só o bigodinho. Antes ele tinha o bigode e o bigodinho. Agora eu só tenho o bigodinho. Se eu deletar o bigodinho, o objeto é destruído. Aí sim ele deixa de existir. Mas enquanto ele tiver uma etiquetinha, ele ainda está rodando no seu programa. Legal, então tudo é objeto aqui em Python. E por que, que eu estou falando isso? Logo aqui no começo você vai falar: nossa, Eduardo, Introdução à orientação a objetos. Tem gente que já passou por essa fase e acha isso que foi muito difícil. Uh, em Python, tudo é um objeto. E o que, que eu quero dizer com objeto? Igual qualquer coisa, né? Existe uma borracha, existe um celular, existe uma carteira, uh, isqueiro, copo, cada coisa é um objeto diferente. Então, em Python, cada, cada coisinha tem seu próprio tipo. Cada coisinha é um objeto diferente. Então, por exemplo, lembra que a gente viu que tinha o texto? O texto é um, é um tipo de objeto, o número é outro tipo de objeto. É, é a mesma coisa de eu falar, que tem uma borracha e tem um celular. Celular e borracha não são a mesma coisa. Então vamos ver como é que isso funciona em Python. Em Python a gente pode dar coisas para esses etiquetinhas para coisas. Então olha que interessante, aqui eu falei que num recebe set. Lembra? Tá vendo que esse set ele é interessante porque ele não tem aspas em volta, então ele é diferente de um tipo texto. Eduardo, do tipo texto era aquilo que simulava a coisa, uma palavra, né? Então se eu não colocar nada, ele é um número. Olha que massa! Então vamos voltar aqui, eu vou colocar. vou voltar na explicação dos objetos aqui. Vou voltar no nosso código para a gente ver isso aqui. Uh, ctrl N e vou salvar isso aqui em exercícios. Opa, exercício não, vamos aqui Explicações, novo arquivo Objeto.py Aqui então eu tenho posso falar que Idade é igual a 27 para 27 E eu também podia falar que Idade Texto Quando eu preciso dar um espaço em Python Geralmente eu coloco um underline para ficar fácil de ler, né? Porque eu não posso fazer isso aqui, né? Idade de texto ele vai. Ó, ele já. Ele colocou esse vermelhinho pra mim porque tá errado. Então idade de texto eu tenho 20, 27. Aí eu poderia falar que idade de texto é um texto. Tá vendo que esses tipos são diferentes coisas em Python? Se você quiser ver isso aqui e brincar, entrar nessa onda do Python para tentar entender, o, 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 o terminal tem uma ferramenta muito legal que se chama REPL. Que é uma maneira de interagir com o nosso próprio código enquanto a gente está usando, enquanto a gente está escrevendo ele. Então, o REPL é read, evol, print, loop. Ou seja, ele vai ler o nosso código, ele vai executar o nosso código, ele vai escrever na tela e vai fazer isso quantas vezes a gente quiser, porque ele é um loop. A gente vai falar sobre loops lá na frente, mas é interessante. Então, eu vou aqui, ó, falar Python -i. Menos i, eu estou falando que eu quero que o Python seja interativo, para a gente conseguir conversar com ele aqui. E aí, qual ar, o arquivo que eu quero abrir no modo interativo? É o arquivo explicações objeto E olha que legal, ele abriu o shell para a gente, e se eu digitar aqui nesse shell idade, ele já apareceu o que tinha dentro do arquivo. Olha que maluco, isso é muito legal, é muito interessante. Então, idade, aí eu poderia vir aqui idade texto. E ele apareceu o 27. Está vendo que a linguagem compara isso de maneiras diferentes, né? Aqui não tem aspas e aqui tem aspas. Então o que eu estava falando lá no slide era que. Então o que eu estava falando aqui no slide? Desculpa, me cortei aqui, tocou a campainha, o cachorro latiu, o Fusca passou, fez tudo fez barulho. Ah, então vai ficar um corte grosso aqui. O que eu estava falando aqui no slide é que eu posso dar esse número, esse valor para a etiquetinha aqui, né? Então a etiquetinha não recebeu isso aqui e tem a função tipo. E essa função tipo, ela vai poder falar para mim e olhar isso e ver qual é o tipo da coisa, então independente do nome, se eu chamei esse celular de borracha ou essa borracha de celular, porque eu posso, né? eu dou nome para as coisas, né? não tem a gíria, e aí borracha, fala borracha, <laughs> a gente pode ir trocando essas coisas umas coisas na, nas outras e assim a gente vai concatenando e vai ficando massa, né? vai ficando bonito de ver a coisa. Então eu vou voltar aqui e vou mostrar para vocês o tipo aqui no, no Shell Interativo. Uh... Aqui no Shell Interativo eu posso fazer isso e isso vai ficar muito massa. Olha, tipo, então type é, é abreviação, né? É tipo em, em inglês. Então eu posso falar qual é o tipo de idade. E aí o tipo de idade é int. Int quer dizer que é uma coisa que não é. não é um. é um número, obviamente, mas é um número inteiro, não é um número fracionário 2 dividido por 3 ou 1.31,31 Sabe, quando a gente conta dinheiro, então o número serve para isso Então se eu vier aqui e falar tipo de idade texto, ele vai me responder que é string E string é o tipo da coisa que é, como posso dizer, um texto, uma mensagem que eu escrevo É uma representação de, sei lá, uma poesia, um livro, sabe Então esse é o tipo de texto e aí dentro disso aqui, é claro que eu não vou deixar aqui, a gente pode tirar esse tipo daqui, copiar e colocar aqui em cima. Um, tipo idade, tipo idade de texto, e, vou, e a gente pode printar isso aqui, colocar print disso aqui, print disso aqui. E é mágico, né? Porque olha, a gente colocou uma coisa dentro, sendo executada dentro de outra coisa e dá pra fazer. Ctrl C para sair, Ctrl C, Ctrl D, se você não quiser escrever exit, vou limpar aqui. E aí, vou executar sem agora o, o i. E aí, ele printou pra mim: int e string. Massa demais, né? Então, é. é existem vários tipos de coisa, né? Do mesmo jeito que a gente estava falando. O celular não é uma borracha, mas eu posso trocar o nome deles se eu sentir vontade de fazer isso. Eu posso dar um nome que eu quiser para qualquer coisa. E é legal, né? É, é massa. Eu vou voltar aqui no slide e vamos continuar. Então, a gente explicou isso aqui, né, que, tipo, tinha um objeto aqui dentro, que é uma coisa, o, o type retorna o tipo, que é, que é aquele objeto, e aqui a gente tem a atribuição que a gente tinha visto. Legal. As estruturas de dados têm atributos e métodos, ou seja, ela tem qualidades e pode fazer coisas, a gente vai ver isso com o passar do tempo, mas é interessante a gente já frisar isso aqui, que um número pode interagir com outro número, um... Uma, uma string pode interagir com outra string, então vários tipos de coisas podem se mixar e sair por aí, interagindo entre si. Isso é massa. Então, olha que massa, se você der dir, você consegue saber e, e isso é legal. Dir é uma função em Python, lembra? Tem um nome, abre parênteses, fecha parênteses, você coloca alguma coisa ali dentro. O dir vai falar pra gente o que, que pode fazer com esse... Que, que tipo de coisa ele pode fazer de ação e quais qualidades ele tem aqui saiu algumas coisas né, como count, index, lower, replace e a gente pode usar esses, essas coisas que vieram no dir eu estou fazendo isso para explicar para a gente como usa o REPL, né? você está vendo que está... É, esse mais, maior, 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 então é quando eu estou escrevendo no shell então no shell a gente pode fazer isso mas nada impede você colocar sem esse maior, maior, maior no seu código então o dir, ele faz isso pra gente, né? Ele mostra as qualidades que alguma coisa tem. Essa lista ela é bem extensa quando ela aparece, mas a gente pode colocar aqui e ver, né? O count, o index, o lower, o replace e ver o que, que acontece. Eu vou voltar lá no repo pra gente poder discutir isso dentro do terminalzinho pra gente ver. Uh, então vamos vir aqui. Eu vou abrir o repo aqui com menos de novo, né? Pra voltar o comando você tinha para cima, setinha tinha para baixo, consegue ver os comandos que a gente digitou. Então eu vou voltar aqui no Apple. Você viu que ele executou, né? Até printou o que tinha aqui dentro. E a gente pode falar, né? No texto, a gente tem algumas propriedades dentro aqui. Né? Eu vou criar uma string e vou escrever assim, Eduardo. E vou falar que é o meu nome. Meu nome. Lembra sempre com underline. Meu nome é Eduardo. Então meu nome, Eduardo. Aí se eu der um dir de meu nome, meu nome, ele vai me mostrar uma lista gigantesca, olha aqui, tem várias coisinhas que tem, lower, starts with, strip, e aqui dentro da string eu posso falar para ele, olha, meu nome ponto upper, upper é em inglês, é pra colocar tudo maiúsculo, em caixa alta ou quando a gente aperta caps lock. Então olha que legal, ele escreveu o meu nome todo em letra maiúscula. Se eu quiser ver o que tinha lá dentro, eu posso só escrever. Não precisa dar o print assim. Eu posso escrever só meu nome, porque o REPL, que é esse terminalzinho, permite, ajuda a gente bastante para aprender. Né? Então, olha, meu nome é minúsculo, mas upper é maiúsculo, é tudo maiúsculo. Então, eu poderia... Tem, tem vários métodos aqui E método é uma coisa que faz assim, eu pego esse objeto e executo uma ação nele uma, uma coisa abstrata, né? Mas é como, por exemplo, eu tenho essa lata, beber E aí eu bebi, então eu executei alguma coisa aqui Então eu poderia falar tipo Aqui eu tenho o capitalize Porque quando eu quero executar o nome de alguém, para fazer esse autocomplete é só dar tab Então ponto C A e aí eu dou tab e aí ele aparece, o seu detalhe duas vezes. O um método que já tem lá naquele dia que a gente poderia ter lido ali. Então eu posso escrever Capitalize e aí eu fecho aqui e ele escreveu o meu nome com letra maiúscula. Olha que legal, a primeira. Então, que é o nome de uma pessoa, você escreve sempre com letra maiúscula no começo. Né? Então tem esse método que a gente pode fazer. Então existem várias coisas aqui, várias qualidades que a gente pode usar para saber sobre. Sobre um determinado tipo Então o dir permite a gente ver isso Se eu quisesse vir aqui isso, Olha, eu não sei o que o capitalize faz Se você souber o básico de inglês, você pode vir aqui em help E aí o help vai te fornecer uma ajuda E aí ele fala, ó, capitalize Olha que legal Method of built String. Então ele é um método que é uma ação Que uma string pode executar E ele retorna Capitalized version of the string of the string, ou seja, ele retorna a versão com a primeira letra maiúscula do do nosso da nosso, do nosso texto. Então tem o help, tem bastante coisa que pode ajudar. Por isso que eu acho que o Apple e eu falei que não precisava ter medo do terminal, porque o terminal ajuda a gente muito, muito, muito demais da conta. Então a gente viu que tem métodos de Ctrl C, Ctrl D para sair. Então vamos voltar aqui e seguir a vida nos slides. Agora a gente vai falar sobre tipos numéricos. Você viu que a gente brincou, tentou entender o que era o tipo, como que funcionava, como que eu fazia uma variável e tudo mais. Agora eu vou me especializar aqui em um único tipo a gente discutir sobre ele. Então, é o tipo numérico. Uh, tipos numéricos eles existem em várias bases, em várias coisas. Eu não quero complicar a cabeça de vocês com isso. Existe a base 2, que é a base que a gente costuma trabalhar, né? Que é normal, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 existem base binária, base octal Base hexadecimal Eu só deixei essa tabela aqui Para a gente ver que o Python pode trabalhar com esses números Mas a gente Não necessariamente precisa entender Por exemplo, de binários De base 8, mas é possível representar Isso de uma maneira bem simples né? Se eu falar 0B Eu estou falando da base 2, que é binário 0O, estou falando de octal E 0X, estou falando de hex. Da ex decimal sabe? Tipo X Então aqui se eu colocar qualquer tipo desses ele vai me retornar inteiro Independente dele ser hexadecimal ou não Então existem outros tipos de números né, que a gente pode ver Que é quando eu coloco um ponto Ponto é um valor que é fracionário né? Então 11.14, 11, né? 11 reais e 40 centavos A gente poderia representar assim Então float é a representação de um número quebrado que é 11,4. E a gente tem o um complexo. Se você for matemático, você vai adorar isso aqui: números imaginários. A gente pode interagir um com, com os outros. Eu não vou me estender muito nos complexos, mas o float funciona legal também quando a gente precisa representar um dinheiro, uma coisa, nesse primeiro momento. Então, legal. Para a gente operar e interagir com números, a gente tem vários tipos de operação que a gente pode fazer. Então, eu tenho mais, menos, multiplicação, que é o, o estrelinha, que é o asterístico. A gente tem dois asterísticos, que é quando a gente quer fazer potência, 2 elevado a 3, 2 elevado a 10. A gente tem divisão, a gente tem divisão inteira, depois a gente vai ver isso aqui mais pra frente, e a gente tem o um módulo, que é o resto da divisão. Todos como operadores primitivos. Existem mais operadores numéricos, mas eu trouxe os mais normais aqui pra gente discutir. Olha que legal, eu não sei mais usar a calculadora, porque toda vez eu abro o REPL, e para abrir o REPL eu vou voltar aqui no terminal. A gente pode. Eu vou criar um arquivo para eu não esquecer de copiar isso para um arquivo para você ver depois. Eu vou fechar tudo isso aqui porque eu não vou usar mais. Vou vir aqui em explicações, novo arquivo, e vou criar um números.py a gente pode vir aqui e falar, olha Eu quero somar 2 com 2, igual a gente faz na calculadora Eu quero fazer 2 vezes 2 2 elevado a 2 2 dividido por 2 Então a gente pode fazer tudo isso aqui Isso é massa Só que eu gosto de usar bastante o REPL nessa coisa Porque ele facilita bastante a coisa Então se a gente escrever somente Python Ele já vai abrir o terminal no modo interativo e falar oh, Estamos na versão 3.8.2 E tudo mais se eu fizer 2 mais 2, ele funciona como uma calculadora. Toda vez que eu preciso fazer uma conta, eu abro o Python. <laughs> então, por exemplo, ah, eu tenho que pagar reais de aluguel. E aí eu divido esse aluguel com o Will e com o Renan, que moram aqui comigo. E aí a gente divide por três. E ele falou, oh, vai dar 400 reais para cada um. A calculadora aqui, ela já pode te ajudar. Se você souber os operadores, você consegue fazer, né? Então, por exemplo, eu quero fazer uh, 4 menos 3. 1. Um. E aí já, já funciona, olha que massa! O que eu estava falando para vocês aqui, que eu tinha um operador que era um pouco diferente, que era esse. Duas barras aqui, é quando eu quero uma divisão e uma divisão inteira. Eu vou mostrar isso para vocês porque eu acho que é importante a gente aprender a mexer com isso, pelo menos um pouquinho. Então, por exemplo, quando eu falo uh, 3. Dividido por 2, ele me deu um número quebrado, né? porque dá um e meio para cada um. Se eu não quiser esse valor da divisão, eu posso pôr mais uma barra. E ele me fala que é um só. Então ele me dá uma representação inteira e não uma representação float, que era o que a gente tinha aqui, né? que era um número que era quebrado. Então funciona desse jeito também. Eu posso pedir esse operador aqui. E se eu usasse aquele percento aqui, que era o, o resto da divisão. Ele vai falar que o resto da divisão de 3 por 2 é 1, que é quanto sobra. Eu dou um para você, um para mim, sobrou um, porque eu estou dividindo por 2, e aí eu preciso saber quanto vai sobrar dessa divisão. É legal para algumas medidas, para trabalhar com aritmética modular, tem vários usos específicos para isso. Então. Eu tento cobrir isso, porque se você for um teórico, numérico, e estiver aprendendo programação porque você é matemático, isso é interessantíssimo de aprender. Então existem várias coisas que a gente pode fazer aqui, né? Então, por exemplo, se eu quisesse colocar parênteses em volta, eu consigo fazer, né? Então eu quero falar: uh, eu tenho 500 reais e eu tenho que pagar uh, quatro contas, mas aí depois eu recebi 100 reais. Quanto ficou? 225. Então ele executou tudo que estava dentro do parênteses primeiro que deu 125 e depois ele somou com 100 que deu 225. Então também dá para fazer essas expressões matemáticas aqui dentro e é muito massa. E o tipo numérico ele é extremamente simples, né? Então dá para a gente trabalhar com isso de uma maneira bem simples e legal, né? Dá para fazer um monte de coisa com Python. Eu vou voltar aqui no slide para a gente discutir isso. Então a gente viu que dá para fazer operações, dá para usar o REPL para fazer isso, o terminal interativo, e isso é muito divertido. Então aqui eu deixei só uma nota para depois se você quiser ler o slide. Então toda operação de inteiro retorna um inteiro. Só que se eu tiver um número, se o resultado for quebrado, ele vai transformar em float, que foi o que a gente discutiu ali atrás. Legal. Aqui tem um exercício. Esse exercício ele é muito legal, né? Faça um programa para uma loja de tinta. O programa deverá pedir o tamanho em metros quadrados da área a ser pintada. Então tem várias sacadinhas aqui para a gente poder executar esse programa. Eu vou deixar esse para vocês fazerem em casa, porque ele requer um esforço mental com tudo que a gente aprendeu até agora. Eu vou fazer esse 4, porque o 4 é mais simples, rápido e didático da gente fazer aqui. Ele falou aqui, ó. Faça um programa que peça dois números, ou seja, pedir dois números. Eu vou ter que criar um arquivo, pedir dois números. Para pedir dois números, eu tenho que usar input. Um número, é, dois números inteiros e um número float. Ah, que legal. Então são três números no total. São dois números inteiros e um número float. E a gente tem que calcular e mostrar. O produto do dobro do primeiro com metade do segundo, a soma do triplo do primeiro com o terceiro, e o terceiro elevado ao cubo. Você vai falar, nossa, minha cabeça vai explodir. Mas é para a gente tentar interagir e aprender a usar os operadores matemáticos na programação. Então, o produto do dobro do primeiro com metade do segundo. Vamos lá, vou, vou criar esse arquivo aqui para a gente ir discutindo aqui no código. Eu acho que em algum lugar eu tenho esses exercícios escritos, então eu vou copiar aqui para a gente fazer, para a gente ter isso mais simples aqui na mão. Ah, não tenho, que triste, esse, esse exercício escrito, mas tudo bem, vai dar tudo certo, não fiquem com medo não, vai ser bem divertido inclusive, não, não tem problema, parece só difícil, mas não é não. <laughs> não é não. Vamos lá, então, exercício 4. Eu vou criar um novo arquivo new new file. Exercício 04.py. Beleza. No exercício 04, eu vou ter que fazer Aquela conta muito doida. Ah, já sei de onde eu posso tirar do slide em manutenção aqui. Eu posso copiar do slide? Porque eu não pensei nisso. <laughs> então eu vou colocar tudo isso aqui Pra a gente poder ler. Eu vou colocar isso entre aspas para entender que é um texto do código, mas não é. <laughs> então faça um programa que peça dois números inteiros Legal, então eu preciso pedir o número 1 Número 1 Vai, Vou fazer um input e vou falar uh, Digite um número inteiro E aí vou fazer o número 2 aqui embaixo Para fazer esse atalho é só ctrl-c, ctrl-v Ele copia pro de baixo Então o número 2... Digite um número inteiro, digite outro número inteiro. Claro que eu vou deixar a formatação bonitinha aqui. E aqui é o um número 3. Beleza. Faça um programa que peça dois números inteiros e um número float. Então, o produto do dobro do primeiro com metade do segundo. Parece muito difícil, né? <laughs> Só que não é, não, sabe? Não assusta. Então, eu preciso do número 1 elevado a 2, né? Porque é o produto, é vezes 2, né? O produto do dobro do primeiro. Produto é soma, né? Então, a soma, vamos lá, vamos simplificar. A soma do dobro do primeiro. Então, eu tenho o número 1 e aí preciso o produto do dobro, então a soma do dobro do primeiro, então o primeiro vezes 2. Com metade do segundo. Então. É, é o produto, é. Não é somatório, é multiplicação, né? Então, é produto mesmo. Confundi, desculpem. <laughs> então, é o número 1 um vezes 2, vezes o segundo número com metade do segundo. Então, é o número 2, dividido por 2. Legal, agora eu preciso colocar a ordem nessa multiplicação aqui, né? Então é isso aqui multiplicado por isso aqui, certo? Então eu vou dar um print aqui. L melhor do que isso, eu vou fazer isso aqui vou colocar resultado 1. Resultado 1. Opa, deixei um espaço. E aí eu vou printar o resultado 1 aqui. E aí vocês vão ver que vai, uma, vai acontecer uma coisa esquisita nesse exercício 4 vou printar aqui, vou abrir então eu tenho que dar python uh, exercícios exercício 04 digite um número inteiro uh, 10, digite outro número inteiro hum, 15 digite um, um número inteiro ah, escrevi errado isso acontece, ctrl você cancela, lembre-se disso digite um número float agora vai fazer mais sentido Deixa eu limpar o Shell aqui primeiro. Então, digite o um número inteiro, 10, digite o um, outro número inteiro, 15, digite um número float uh, 12.5. Hum, aí ele deu um, um erro aqui muito interessante. Eu recomendo que vocês não tenham medo do erro. Eu, eu gosto do Shell porque ele dá essas mensagens para a gente poder trabalhar. Né? Então ele vai falar: olha, type error. Ou seja, é um erro de tipo. Sempre que você tiver a oportunidade de ler, leia a mensagem. Então, para ler a mensagem, a gente pode ler sempre a última linha, ele vai explicar o que, que aconteceu e por que isso aconteceu. Então ele falou: type error, unsupported, ou seja, não é suportado operar a operação entre tipos, né? E qual é o tipo dele? Eu não posso fazer uma divisão, foi o que ele tentou fazer aqui atrás, com string e int. Aí você vai falar. Não entendi, Eduardo. Mas onde é que eu coloquei uma string aqui? Legal, lembra que toda vez que a gente tem um, um número aqui, e aí como é que a gente vai fazer para ver isso aqui? Eu vou comentar as linhas de baixo e vou executar isso no modo interativo para a gente poder aprender uma lição legal hoje. Então eu vou abrir o Shell e vou colocar isso aqui no modo interativo, menos i. Aí a gente faz todo o procedimento, né? Digita os números. Uh, eu tinha escrito, eu tinha escolhido 10, 15 e 12.4. Acho que era isso. E aí ele deu aqui pra gente já o, o shell Porque ele executou tudo que tinha no arquivo Porque a gente comentou as últimas linhas Vamos ver, o número 1 Ele é 10 O número 2 ele é 15 E o número 3 ele é 12.4 Hum, mas tá vendo que tá tudo com Aspas em volta O que significa Que ele tá interpretando isso como string Então vamos ver Então o número 1 Tipo do número 1 um. é string. Vamos ver do número 2? Também é string. Do número 3 também é string. Então toda vez que eu peço para o usuário digitar um valor na tela, ele fala para mim que o que o usuário mandar para mim é uma string, é um tipo de texto. Hum... E como é que eu faço para transformar isso num inteiro? Eu posso falar número 1 um, aqui que a gente tinha e posso chamar uma função que converte ele para inteiro. Eu posso falar int de número 1. Um. E agora ele transformou. Vamos printar de novo aqui o número 1 de novo. Eu tinha aqui ó. O número 1 é uma. é uma string. E aí o inteiro dele eu posso pedir para o Python transformar ele para mim. E ele transformou no número 10. Que mágico isso aqui, que massa. Ele não troca o valor que está etiquetado, ele cria um novo. Então em vez de armazenar esse input aqui. Vou fazer o seguinte: eu vou sair do shell, vou abrir aqui e vou falar int do primeiro número, só do primeiro. Então eu coloquei toda essa expressão aqui, tudo que vier do input eu vou transformar em inteiro aqui. E aí o primeiro número tem que ser um inteiro. Vamos executar de novo: CLS, limpamos a tela. Então digite um número inteiro: 10, digite outro número: 15, digite o um número float: 12.4. Agora eu vou fazer o seguinte: o primeiro número que a gente transformou ficou como número 1, então eu vou vir aqui e vou fazer type. Então, para saber o tipo do número 1, e ele é inteiro, só que o número 2 é uma string. Massa! Então, eu também preciso transformar esse número 2 em um int para a gente poder fazer essa conta. Então, fechamos aqui: int, int. Só que esse terceiro ele não é int, né? Lembra que a gente pediu um número que era flutuante? Então eu preciso vir aqui e colocar float. E aí ele vai converter para float também. Vamos ver se isso vai funcionar? Vamos sair do shell e vamos executar de novo. Então, digite um número inteiro: 10, 15, 12,4. Agora eu vou pedir o tipo do número 1. É inteiro, o tipo do número 2 é também inteiro, e o tipo do número 3 é float. Explode o rojão agora, porque funcionou. Que massa! Então agora a gente pode descomentar aquele código que a gente tinha comentado. Porque agora eu consigo fazer, que era onde ele estava reclamando lá, que eu não podia fazer o número 3 dividido por 2. Agora eu posso! Ah, sacou! Então, Ctrl-C Ctrl V Ctrl-C, Ctrl D para sair ou exit. E agora eu vou tentar ver se ele vai calcular esse resultado aqui pra mim. Então eu vou tirar o comentário que a gente colocou aqui no começo, e vou tirar aqui e vou tentar printar o resultado 1. Vamos ver o que vai acontecer agora. A gente vai tentar chegar nessa linha aqui e vai ver se, ele, se o Python não vai dar erro. Então, exercício 4, um número inteiro: 10, 15, 12,4. Ah! 150! Nossa, funcionou, velho! Que legal! Então. Olha que massa! Então, o segundo resultado que a gente precisava era aqui, ó. A soma do triplo do primeiro com o terceiro. Hum, a soma do triplo do primeiro. Então, eu tenho que multiplicar o primeiro por três e somar com o terceiro. Então, vamos lá. Eu vou colocar aqui, resultado 2. E aí, ele é a soma do triplo do primeiro com o terceiro. Então, o número 1 um é o primeiro, que a gente colocou, vezes 3, porque é o triplo. Então, vezes 3. Mais. Eu vou separar aqui para não ficar tão grudadinho assim. Mais o terceiro. Então, que é número 3. Legal! Então, vamos ver se isso aqui vai funcionar print resultado 2 Então vamos lá. Eu vou colocar uns números simples, um, um, e 1, 1 e 1.1 pra a gente ver se deu certo. Então o primeiro número vezes 2, 1 um vezes 2 é 2. Aqui deu 1.1, é deu certo aqui o primeiro. O segundo é 1 um vezes 3, então é 3 mais 1,1, que é o valor que a gente colocou aqui. Então, deu 4,1. Funcionou, caraca! E aí, o, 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 terceiro, o terceiro resultado que a gente quer é o terceiro elevado ao cubo. Então, vamos lá. Uh, resultado 3 é igual a número 3 elevado, então, vezes elevado a 3. Então a gente vai printar o resultado 3 aqui agora. Então vamos lá. 10 15 12.4. Caraca, que número grande, né, elevado ao cubo? E aí a gente pode personalizar as mensagens que a gente queria, né? Lembra que a gente tinha feito isso quando a gente aprendeu a, a mexer com um pouquinho com strings ali atrás? Então eu poderia falar que isso aqui vai ser um f, então é uma string formatada. E aí, eu venho aqui e coloco no final, e isso tudo aqui, eu fecho a chave e abro a chave. E aí, eu vou falar para ele: olha, resultado 1. Que massa! Então, eu posso fazer isso aqui: eu vou copiar e colar essa linha aqui, e vou apagar essas de baixo. Então, o resultado é 1: é esse, o resultado 2: é esse, o resultado 3: é esse, e a gente bota 3, 2 e 1 aqui em cima. Vamos ver o que vai acontecer agora. então a uh, 10, 15, 12.4 Resultado 1, 2 e 3 Nossa! Ficou maravilhoso isso, gente Que bonito! Olha o quanto a gente já sabe programar A gente já sabe fazer contas complexas Só começando uma coisa extremamente simples, né? Que legal, né? Eu fiquei bem feliz que a gente conseguiu chegar nesse resultado aqui Fiquei feliz mesmo, de verdade Eu acho que... É muito mágico essa coisa toda. Eu acho que a minha tela deu uma zoada aqui no slide. Vamos tentar? Não, ficou até que ok. Ele só saiu da proporção que ele estava aqui. Mas eu sei que vocês entendem. Legal, conseguimos voltar. Então a gente fez o exercício 4. Façam um o exercício 3, porque vale muito a pena. O slide deu uma bugada aqui e ele só vai para frente, não vai para trás. Mas tudo bem, a gente vai sobreviver. Façam um exercício 3. Agora a gente tem tipos booleanos. Ah, booleanos. Quem é que é booleano? É de tomar café? É o tipo do café? <laughs> booleano ou booleano? booleans Como você preferir chamar isso? São coisas que foram criadas pelo George Boole para a gente conseguir fazer isso aqui. Mas se você já estudou lógica pro proposicional clássica um dia na sua vida Verdadeiro, falso Também não precisa saber disso, não precisa entender nada A gente quer entender aqui O que, quando a gente conecta duas coisas Se ela deu verdade, se ela é falsa Tipo, então, se isso aqui é verdadeiro Ou se isso aqui é falso, então por exemplo, seu nome é Eduardo O seu Se seu nome foi Eduardo, isso é verdade Se seu nome não foi Eduardo, é falso Então, e a gente vai tentar Entender como juntar essas coisas Isso é importante lá no IF Mas a gente vai usar, aprender agora, porque não porque a gente precisa aprender isso antes do if, não é verdade? Então vamos lá: Operações com números. Agora vem coisas legais aqui. Olha que massa. Então eu tenho vários operadores: o Operador de maior, maior igual, menor, menor igual, igual, que é dois símbolos igual da matemática, e o diferente, que é o exclamação e igual. Então esses tipos a gente pode interagir com eles e fazer várias coisas massas aqui. Por exemplo, vou voltar aqui no Apple, porque eu adoro vir no Apple para a gente discutir esse tipo de coisa Então... Uh, aqui, acho que eu voltei aqui, vou criar um novo arquivo aqui de explicações e vou criar... Vou criar um arquivo chamado Bully, de P-I... l e mesmo, de Bully de café Então, o que que acontece aqui? Aqui a gente tem algumas explicações que a gente pode dar. Então, por exemplo, ele vai perguntar: 2 é maior do que 3? A gente sabe que isso é mentira, né? Então, como é que o Python vai falar isso pra gente? Então, isso aqui a gente já sabe, presume que é mentira, mentira. Ou que é uma inverdade, ou que isso é falso. Mas e como o Python vai lidar com isso? Eu vou abrir o Python aqui, o interpretador mesmo. E vou dar ENTER A gente abriu aqui e eu posso falar ó, 2 é maior do que 3? E o Python falou FALSE Hum, que legal Então isso é uma mentira Uma inverdade Isso é FALSO Legal, e se eu perguntasse para o Python 3 é maior do que 2? Ele respondeu TRUE Então vamos copiar isso aqui e vamos falar aqui 3 é maior do que 2? Então isso aqui Verdade. Ou seja, true. True é verdade em inglês e false é em verdade em inglês ou falso. Legal, eu também poderia fazer isso invertido, né? Então, por exemplo, 2 é menor do que 3. True. Do mesmo jeito eu também poderia inverter 3 é menor do que 2. É falso. Legal, e esses tipos, eles têm o um nome de booleano Porque se a gente for olhar aqui no Python Eu posso falar, eu posso escrever esse, esse código aqui vou Falar true Também posso falar false Então se eu vier aqui e tentar saber qual é o tipo Qual é o tipo de true? Aí ele vai responder, ó, class bool Ou seja, é um booleano Booleanos são coisas que fazem comparações entre as coisas, uma coisa é menor do que a outra? Isso aqui é verdade? Isso aqui não é verdade? Uma coisa é diferente da outra? Então, por exemplo, eu poderia fazer vários tipos de expressão aqui Eu vou copiar esse type true aqui Vou deixar ele aqui pra gente não esquecer Também poderia dar um type false E ele vai falar para mim que é boolean também Então, esse type que a gente tem aqui se aplica aqui embaixo também Então, legal, type false, a gente tem isso aqui e o que, que a gente ganha com isso, sabendo se uma coisa é verdadeira ou falsa? Porque às vezes eu quero perguntar para o Python: olha, o nome. E agora eu vou falar aqui com variáveis para a gente conseguir explicar. Então, nome 1 um é Fausto. E o nome 2 é Maria. E aí eu posso perguntar para o Python: nome 1? Um, olha que legal isso aqui é igual, ou seja, quando eu aqui eu tô, quando eu uso o operador assim, eu tô atribuindo, né? Eu tô colocando aquela etiquetinha que a gente conversou. E quando eu tô fazendo isso aqui, eu tô perguntando se uma coisa é literalmente igual a outra. Ou seja, nome1 é igual a nome2? E ele respondeu que é falso. Hum, olha que legal. Então, eu vou copiar essas coisas para ficar aqui no arquivo, para não esquecer, se vocês quiserem tentar reproduzir depois, nome1, nome2. E nome 1, um, obviamente, não é igual a nome 2 Então, isso aqui é falso Agora, mas se eu tivesse um nome 3 aqui E esse nome 3 também fosse falso Falso O que, que eu escrevi aqui? <laughs> então, nome 3 é falso Então, agora, a partir do momento em que eu, eu vou colocar aqui no shell também E a gente vai pensar Então, nome 1 um. É igual a nome 3? True. É porque eles são exatamente a mesma string. Olha que massa! Então a gente pode usar isso para comparar coisas. Então eu posso perguntar: 3 é maior ou igual a 3? Sim. Porque. Ele é maior ou igual. Então, por exemplo, se eu posso perguntar se eles dois são iguais, então 3 e 3 são iguais. Ou 3 é maior ou igual a 3 também é verdade. Se eu perguntar se era menor ou igual a 3, também seria verdade. Então a gente pode concatenar essas coisas. Só que tem um jeito de fazer coisas diferentes darem um booleano certo. Né? Então, por exemplo, daqui que eu coloquei o nome 1, nome 2, aqui eu posso colocar nome 1 e nome 3 e é true. Então eu posso vir aqui e falar, ó, nome 1. É diferente e aqui eu estou perguntando se eles não são iguais. É diferente de nome 2 E aí o Python vai falar para mim? Sim, eles são diferentes. Então é interessante saber também quando as coisas são diferentes em alguns momentos, tipo assim. Uh, será que eu já servi café para essa pessoa? Já. Então eu não vou servir de novo. Uh, essa. Será que eu já conheço essa pessoa? Esse é um amigo novo que eu posso fazer, sabe? Dentro desse contexto, a, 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 esses conectivos lógicos fazem muito sentido. Porque às vezes a gente precisa saber se as coisas são diferentes, se as coisas são menores. Então dá pra fazer de tudo. Então eu vou colocar aqui, ó. Nome 1 é diferente. Eu vou copiar e colar. Nome 1 é diferente de nome 2? É diferente. Então são coisas diferentes. Então são resultados diferentes. E isso é muito massa. Cara, programação é incrível. <laughs> então eu vou voltar aqui no slide para a gente voltar a discutir sobre isso. Então, aqui a gente tinha uma uma coisa, então 1 um é igual a 0.1. O Python dá uma arredondada às vezes na coisa. Se eu perguntar se o mesmo valor inteiro e float são iguais, ele vai me responder que sim. Muita gente usa um operador chamado is e não use is. Você não precisa usar is, nem vou explicar o que é, porque você não precisa usar. Nesse momento, não. Mas nunca pergunte se isso é aquilo. As coisas são coisas diferentes, né? Deixa eu falar. Esse filtro... Tem dois filtros aqui de cigarro. De tabaco. Tem dois filtros. Esse filtro é igual a esse filtro? Eles são iguais. Mas esse filtro não é esse filtro, especificamente. Respectivamente, eles não são a mesma coisa. Embora eles sejam iguais. Então, o I serve para isso... Procure não usar isso. Vai ser melhor para você. Aqui tem uma explicação, né, porque eles têm o mesmo hash. Aqui são objetos que são diferentes porque não produzem o mesmo hash. Informação totalmente dispensável para quem está aprendendo a programar agora, mas informação relevante para quem já programa há bastante tempo e está aprendendo Python. Uh, então a gente tem conectivos lógicos também, e isso é muito massa. Porque agora eu, eu consigo fazer vários tipos de coisas se conectarem para eu saber se coisas são verdadeiras ou se coisas são falsas. Aí você vai falar, nossa, Eduardo, ficou complexo agora, né? Ficou confuso. Então vamos lá. End é quando eu quero pôr. É tradução literal do inglês, é E. Então eu posso perguntar: o nome desse, desse indivíduo é Eduardo? Se o nome dele foi Eduardo. Eu vou perguntar mais alguma coisa. O nome, o seu nome é Eduardo? O seu nome é Ana? O seu nome é Jorge? O seu nome é Fabrício? Micaela? Sei lá, qualquer coisa que seja. E aí eu vou conectar isso com uma outra pergunta. Então, seu nome é Eduardo e você tem 27 anos de idade? Ou uh, três é maior do que dois e eu comi no almoço ontem? Sabe, eu vou poder juntar duas coisas. Então, pra uma coisa ser verdade, então tá aqui o and. Então o Andy, eu posso falar isso aqui e isso. Então ele está perguntando se as duas coisas são, são verdadeiras. Se a primeira for verdadeira e a segunda for verdadeira, então a afirmação inteira é verdadeira. Se a primeira for verdadeira e a segunda for falsa, a expressão inteira vai dar falsa. Se a primeira for falsa, já é tudo falso por associação. Então vamos, vamos pensar em como a gente pode usar isso aqui no, no nosso arquivo do Bully. Eu vou voltar nele aqui. E a gente tem algumas coisas interessantes que a gente pode fazer. A gente já colocou nome 1, eu vou colocar aqui idade 1. O Fausto é um personagem da live de Python, então ele tem 3 anos. A Maria tem 23 anos, então é idade 2. E a idade 3, que a gente tem aqui, por exemplo, poderia ser 45. Porque aqui eu quero ver algumas coisas diferentes. Então eu poderia falar assim para o Python. Uh, nome 1 um e nome 2 uh, Aqui eu posso perguntar. Para saber se eles são a mesma pessoa, por exemplo, os dois falsos. Eu tenho o falso e o falso do Silva. Pode ser, porque não? Então eu vou falar. O nome 1 um e o nome 3 são iguais? Ok, eles são iguais. E. Então, end. end o quê? A idade deles. Então, por exemplo, e a idade 1 um é igual. A idade 3 que deveria chamar aqui. Então essas coisas são iguais, o nome é igual e a idade é a mesma, isso aqui vai retornar falso, né? É falsidade, é, não é uma verdade isso aqui, né? Então eu vou sair do REPL e vou carregar esse arquivo aqui, porque já estão todas as nossas variáveis lá. Então ele está no explicações bully.py Opa, esqueci do interativo. Olha, eu também esqueço o menos i. Então, eu vou tentar avaliar essa expressão aqui, porque ele já carregou todas as variáveis que tinham aqui. Então, vamos por partes aqui. Então, o primeiro aqui: nome 1 é igual a nome 3? É igual a nome 3. Idade 1 é igual a idade 3? É falso. Então, essa, essa expressão inteira aqui vai dar falso, né? Se eu vier aqui falar nome 1, um, porque uma delas é falsa, né? Se eu perguntasse tudo isso aqui, nome 1 um é igual a é nome 3 e idade 1 um é igual a idade 1, um, é true, porque as duas são verdadeiras. Então, se a primeira for verdadeira e a segunda for verdadeira, as duas vão ser verdadeiras. A expressão toda, o argumento todo é verdade. Então, legal, é para isso que serve o AND é um conectivo entre duas coisas e ele funciona muito bem. Você viu que legal? A gente aprendeu bastante coisa. Uh, legal, aqui dentro da nossa lista eu coloquei aqui o or também. E o or ele é ou. Então AND é E e OR é OU. Ou seja, no or qualquer coisa pode ser verdade. Se uma delas for verdade, tudo é verdade. Ou seja, o nome. o meu nome é Eduardo, seu nome é Eduardo. Eu tenho 27 anos, você tem 27 anos. Se as duas coisas forem iguais, Vai dar verdade. Mas só se uma delas for, também é verdade. Então, uh, 3 é maior do que 3, falso. Mas 3 é igual a 3, ou 3 é igual a 3. Então, ele vai concatenar essas duas coisas e vai me dar uma, uma resposta explicando que se uma for verdadeira, então toda a minha expressão é verdade. Vou colocar aqui no código, porque isso pode parecer um pouco confuso. Mas eu vou colocar aqui, ó. Essa expressão que a gente tinha, nome1 um e nome3, eu posso falar or. Então agora quando eu avaliar essa expressão aqui, eu vier aqui e colocar ela no shell, ele vai me dar true. Mas uma delas não é mentira? Então, por exemplo, idade 1 um não é igual a idade 3, mas nome1 um e nome3 são iguais. Então, ele deu essa diferença para mim. E isso é muito massa porque funciona, sério. É muito simples e é uma lógica bem legal. Então, uma hora eu vou perguntar se um deles for verdade, vai ser tudo verdade. Outra coisa que tem aqui no slide, desses conectivos lógicos, é o NOT. E o que é o NOT? O NOT é quando eu falo que uma coisa eu quero que inverta a lógica para mim. Se isso aqui for verdade, eu vou falar que não isso aqui. Então, por exemplo, tem uma banda que eu gosto bastante chama Não ao Futebol Moderno. Ou seja, eles... São contra o futebol moderno. Então not eu tô invertendo tudo que eu disse antes. Então se eu falar não é verdade, então é mentira. Se eu falar que não é mentira, então é verdade. Então eu vou trazer vocês aqui no Shell pra gente ver isso. Então, por exemplo, posso falar que true é verdade. Aí se eu falar que not true, então é falso. Então eu vou falar que aqui, o nome 1 um e nome 3 são iguais? Sim. Não Quero isso aqui. Ele vai falar falso. Olha que massa. Então eles não são mais iguais. Porque eu falei, ó, mente a expressão lógica pra mim. Faz o contrário. Sabe aquela pessoa do contra que é chata, sistemática, que fica encanando com você? O Not é essa pessoa, sabe? Ele, ele vai lá e fala: ó, não! É mentira! É invertido. É a pessoa do contra. Então o Note vai fazer isso com a gente sempre. Então a gente consegue inverter. A coisa. Então, a gente viu isso com variáveis e tudo mais, mas a gente poderia fazer várias coisas aqui, brincar, né? Então, por exemplo, true and true. Então, verdade, verdade, verdade. Verdade, falso, falso. Verdade ou verdade? Opa, true. <laughs> true or eu escrevi ou. True or true. Então, verdade ou verdade, sim. Verdade ou falsidade, verdade. Então eu poderia colocar not false. Então eu poderia falar END aqui, ó, verdade e não falso. Verdade. Porque não falso é verdadeiro. Então verdadeiro com verdadeiro dá verdadeiro. Legal, os conectivos lógicos servem, são muito massas. Então a gente pode usar eles sempre que a gente precisar. Então vou voltar aqui pra gente discutir esses conectivos lógicos. Então, dentro dessa coisa existe umas estruturas de decisão. Agora faz todo sentido a gente aprender todas essas coisas, né? porque aqui eu vou falar para o código o que ele pode executar ou o que ele não pode executar a partir de uma pergunta lógica, ou seja, x é igual a y. Então ele vai falar, hum, 6 e 7 seis e sete não é igual, então eles não têm o mesmo valor, ele não vai entrar nesse bloco de código. A gente vai entender a indentação agora, uh, que é esse espacinho que a gente dá aqui. Ou ele vai falar, é if, ou seja, se if é se. Pense sempre assim, se se x for igual a y, então vou fazer uma coisa. Aí, se ele não entrar nessa condição, se essa condição for falsa, ele vai perguntar: elif? Então, elif é se não. Então, se não isso, isso, sabe? Então, se x é menor do que. Se não x é menor do que y, aí ele vai entrar nesse bloco aqui. Senão ele vai falar else, else é não sei resolver, sabe? É qualquer coisa Quando você fez várias perguntas e nenhuma pergunta caiu na resposta que você esperava Ele vai para qualquer lugar Se não, fala aí qualquer coisa Sabe quando você tá discutindo, sabe, na internet E aí aquilo cansa, você fala ah, Qualquer coisa tá bom, vai, sabe? Se rende ao argumento A gente gosta muito de entrar em tretas de internet, todo mundo, né? <laughs> Espero que você não seja essa pessoa mas às vezes a gente acaba fazendo isso, debate, sabe? Então, então, se isso, isso, se não isso, isso aqui, ah, se não, ah, vai, vamos, aceita que dói menos, sabe? A gente faz isso. Então a gente tem essa, essas coisas. Uma coisa que eu. Queria trazer aqui porque se você veio de outra linguagem está assistindo esse tutorial, Porque você quer aprender Python? Então ele vai falar aqui, ó, não preciso de parênteses, né, entre, os, entre os conectivos. Então eu não preciso fazer isso aqui. Não precisa pôr parênteses, é só colocar if x igual igual a y e segue a vida. elif x maior que y, não tem parênteses aqui. Só se você for fazer naquele caso da matemática, lembra que precisa de uma ordem, de uma regra que a gente fez. Há um tempinho atrás que precisava abrir e fechar algumas coisas. Legal, visto isso aqui, tem umas condições que são verdadeiras ou falsas, mas eu vou voltar aqui pra gente ficar aqui explicando isso aqui. Eu vou abrir um novo arquivo para a gente poder discutir esse tipo de condicional agora. Eu só vou tomar uma água e já venho. Então, voltando, Vamos olhar isso no shell, como é que funciona essa parada do if aqui e tudo mais. Ah, não sei se você no shell. Eu vou criar um novo arquivo, porque acho que esse aqui recebe, merece uma explicação muito mais legal. Então eu vou colocar if ses e não ses.py. Porque. É, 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 a gente pode fazer, por que não? <laughs> então vamos, vamos pensar aqui em como a gente vai poder explicar essa estrutura do IF. Então, o IF em inglês. É, em português é equivalente a C. Legal, a gente sabe que IF é igual a C. Então, o que, que eu vou perguntar aqui? Então, por exemplo, eu quero perguntar: vamos, vamos fazer um, um simular uma situação aqui. Ah, tem um amigo meu, o Regis. Regis do Python, se inscreveu no canal dele, é muito massa. Uh, ele sempre leva pão, então eu vou simular. Ele sempre leva pão para casa, então eu vou simular o filho do Regis aqui: Papai, você comprou pão? É uma pergunta. Então o Regis, ele vai ter que responder: se sim ou se não comprou pão. Legal, ah, tudo bem, até, ok, até aqui. Então a gente vai ter que fazer, algo... vou simular todo esse papo, toda essa conversa para gente tentar entender. Então print e aí eu vou printar aqui. Papai, você comprou pão? Então isso aqui podia ser um input, né? Então ele vai perguntar a resposta do pai. Então a resposta é se sim ou se não. Então a gente vai ter que perguntar isso de uma maneira booleana para ele, né? Então, mas primeiro vamos começar aqui, input. Então Put Legal, papai, você comprou o pão A resposta vai ser sim ou não Então como é que a gente vai fazer isso aqui? Aí eu vou perguntar Se sim, ele vai Ele vai falar Se comprou Comprou Ele vai agradecer ah, Se não comprou ele vai chorar. Ah, legal. Então, papai, você comprou o pão? Então ele vai ter que responder se sim ou se não. Então, olha que interessante essa estrutura do if. Então, se. Então, if se a resposta foi sim, olha que massa. Então é igual a sim. A gente vai, vai falar obrigado. Então, print. Obrigado, papai. Legal, olha que a gente já conseguiu fazer uma estrutura que isso tá demais, sabe? Você já coloca dados, já pergunta, já responde. Tá ficando muito massa isso aqui. Então eu vou executar isso aqui no Explicações, seis e não se. Legal. Eu executei no modo interativo. Não queria. Eu queria executar no modo normal. Eita, me confundi todo aqui. Então, Python, explicações, Cs e não Cs. Legal. Papai, você comprou pão? Então a gente vai responder se sim ou se não. Eu vou falar, sim, comprei pão. E ele respondeu: Obrigado, papai. Nossa, que massa! Aqui eu vou deixar uns espaços aqui para ficar bonitinho pra gente ver. Então, papai, você comprou pão? Sim! Obrigado, papai. Cara, que massa. Então a gente vai ter que perguntar se não, né? Então, Elif. Então, se não. Então, vamos colocar aqui. Elif é uma abreviação, assim, de else e if no inglês. Então, é else e if misturados, né? Por isso que se dá elif. A gente corta isso aqui e fica elif. Massa. Então, Elif. É se não outra coisa Se não outra coisa Então é LIF, então se a resposta for não O que, que ele tinha que fazer? Ele vai chorar Nossa, triste isso, né? Pô, não comprou pão, vou chorar Então, estou chorando Boa, boa ah uh, Undefined Ah eu esqueci um S aqui Resposta Então olha que massa A gente tem aqui, a gente tem uma pergunta Então você comprou pão? Se sim, obrigado Se não, eu choro Massa, então vamos lá. Papai, você comprou pão? Sim. Obrigado papai Papai, você comprou pão? Não. Estou chorando. Boa boa Caraca, viu? A, agora, a partir dado do input que a gente colocou no nosso código, a gente já pode ter uma condição. Isso é, é chamado de uma estrutura condicional, onde eu posso derivar a minha execução. Né? É como se eu tivesse ah, dois, duas coisas assim. Eu vou. Estou colocando aqui. Isso, na, na teoria da programação. É, se chama branching. Eu vou colocar somente a câmera aqui para vocês verem. Então, por exemplo, a execução do meu programa está vindo de um lugar, então aí vai ter um lugar onde ela vai decidir para qual lado ela vai entrar né, dentro da programação. Então, é como se fosse um galho de uma árvore, né? ele vai derivar e a gente vai chegar em algum lugar ou em outro lugar. Nunca a gente consegue fazer as duas coisas ao mesmo tempo. E isso é muito mágico, muito mágico. Porque a gente já conseguiu dar um comportamento diferente. Só que ainda tem o caso em que eu tenho else. Ou seja, else no inglês é se não. Então else é se não. Ou a gente vai falar qualquer coisa, né? Se não sem resposta. Então aqui é uma condição para que se o, se o Regis aqui que a gente está usando como exemplo responder sim ou responder não, a gente. se ele não respondeu nem sim, nem não, a gente não sabe o que fazer. Então a gente printa aqui. Não foi o que eu perguntei. Ou seja, a partir desse momento agora a gente tem uma condição que é uma terceira condição dentro do nosso da nossa entrada aqui. Então o código pode cair em três lugares diferentes, né? Eu fiz a pergunta e a pergunta pode me levar para três blocos de código que são diferentes. Então vamos, vamos testar isso aqui. Uh, você comprou pão? Sim. Obrigado, papai. Você comprou pão? Não. Estou chorando. Buá, buá. E aí a gente tem a hum, talvez. Não foi o que eu perguntei. Você comprou pão? Às vezes sim. Não foi o que eu perguntei. Você está vendo que aqui a gente pode brincar com isso de várias maneiras diferentes? Papai, você comprou pão? 17. Não foi o que eu perguntei, sabe? Então, a gente aqui dentro desse exemplo de seres e não seres, a gente pode brincar com várias coisas. Então, as perguntas variam muito. Então, agora eu vou fazer um outro exemplo de seres e não seres. Eu vou copiar esse arquivo e vou dar um duplicate. Então, seres e não seres dois só para gente brincar e ter mais coisas aqui para conversar. Então, por exemplo, eu tenho um outro amigo que é o Bruno Rocha do canal Code Show então ele está na guia recomendados assistam ao Code Show ele é um ótimo professor de Python também e Rust que é uma outra linguagem de programação e aí a gente pode perguntar né por exemplo eu vou perguntar para o Bruno se ele gosta mais de Rust ou de Python ou se ele dá uma nota para isso então por exemplo uh, eu vou colocar aqui resposta então a resposta é de um input e eu vou perguntar Bruno você gosta mais de Rust ou de Python? Então aí ele vai ter que me responder. Então, if, então se a resposta do Bruno for Python, eu vou falar aqui, ó, print Toca aí, meu irmão. E se a resposta dele for Rust, então. Se a resposta dele for qualquer coisa, então Else, tá vendo que eu não preciso da cláusula do elif. Uh, aqui. Uma coisa que eu não expliquei e deveria ter explicado é que aqui existem quatro espaços. Um, dois, três, quatro. A linguagem recomenda que seja isso quando eu vou criar um bloco no meio, né? Então eu tenho uma coisa escrita aqui. E aí eu falo, ó, vai entrar nesse bloco aqui se essa condição for verdade. Então tem esses dois pontos aqui, esse é o como se escreve o if. Aí aqui eu boto quatro espaços, um, dois, três, quatro, e aí eu escrevo o bloco que vai acontecer aqui. E se ele falar else, tipo, se ele, aqui, comecei, isso aqui é referente a esse bloco do if aqui. Então, por isso que eles estão todos colados no canto. Então essas coisas são as que vão acontecer Se determinado caso Entrar em uma branch específica aqui Então else Ah, toca aí meu irmão Aí se ele me responder Qualquer coisa que não seja Python, eu vou falar É, tá bom também E aí a gente pode brincar aqui Então seis e não cês dois Eu coloquei um underline aqui então escreveu aqui, Bruno, você gosta mais de Rust ou de Python? Legal, eu vou colocar um, um espaço aqui, e aí a gente... Vou deixar um espacinho aqui pra gente conseguir conversar aqui. Pra ficar bonitinho. Então, Bruno, você gosta mais de Rust ou de Python? E aí ele me respondeu, Python. Aí eu falei, toca aí, meu irmão. É nóis. E aí, se ele falar qualquer outra coisa? Ah, prefiro JavaScript. Aí eu falar, ah, é tá bom também, vai tipo qualquer coisa, então a gente pode criar essas estruturas aqui. Ah, a gente tinha visto que tem os ends, o or, o not, esses conectivos todos, então eu posso falar, posso fazer essa validação invertida também. então por exemplo, se a resposta dele, olha que massa, se a resposta dele for diferente de Python, e aqui a gente vai aprender um conceito novo, olha que legal, se a resposta dele for diferente de Python, falar ah, tá bom também e aí, se ele falar qualquer coisa e for Python, eu posso falar isso aqui pra ele. Então, vocês viram, vocês, Bruno, você gosta mais de Rust ou de Python? Prefiro Ruby. Ele vai falar, é, tá bom também. E se ele falar Python, toca aí, meu irmão, é nóis. Ah, parceria. Então, vocês viram que aqui. Pode, posso fazer os conectivos funcionarem de maneiras diferentes, né? não necessariamente precisar sempre igual. Eu poderia usar maior, menor. Então, por exemplo, vou fazer um seis e não seis 3, porque eu acho que isso vale muita explicação. Então, eu vou colocar um duplicate e falar: eu quero seis e não seis 3 E aí aqui eu vou representar minha condição financeira aqui. Inclusive, se você quiser ajudar o canal, apoie barra live de Python ou no picpay arroba live de python pode ajudar a gente lá esse curso é mantido por essa galera aqui que me apoia todo mês senão eu não como mas vamos vamos simular a minha situação financeira eu tenho na carteira olha que massa carteira eu tenho na carteira uh, Caraca, tô rico, luxando Então eu tenho 100zão na minha carteira E aí eu vou... Ver se eu posso comprar alguma coisa Então, por exemplo, ah, eu quero comprar um... Não sei, um tênis E aí esse... Oh, ten, tênis Eu quero comprar um tênis E aí esse tênis custa 150 reais E aí eu vou... Eu vou aqui a gente vai brincar um pouquinho Então se... O que eu tenho na carteira, olha que massa. Se o dinheiro que eu tenho na carteira for maior do que o dinheiro que eu tenho para comprar o tênis, então eu vou vou escrever aqui: print, luxei, comprei um boot novo. <laughs> Só que eu nunca vou cair nisso aqui, porque eu tenho 100 reais e o tênis custa 150, então não vai rolar, né? Então, se essa condição não for verdadeira, eu vou printar e falar. É, deixa pro mês que vem. Olha que massa. Então a gente pode executar o seis e não seis 3. E aí, é, deixa pro mês que vem, né? Vai, vai sempre ficar. Só que aí a gente pode fazer isso interativo, igual a gente estava fazendo lá com os números, né? Isso é muito massa. Então eu vou falar que isso aqui é um inteiro, porque eu quero comparar os valores aqui nesse caso, e aí eu vou colocar um input aqui dentro. E aí eu vou falar ah, ah, quanto. Quanto eu tenho? E aí eu vou colocar um número aqui. E aí. Aqui eu vou colocar quanto. Quanto custa? E aí agora a gente vai fazer isso ser dinâmico, né? Quanto eu tenho? Ah, eu tenho cenzão. Quanto custa? 110. É, deixa por mês que vem, <laughs> sabe? Dá para fazer, dá para brincar, nossa, dá para se divertir muito com isso aqui. Então quanto é que eu tenho? Ah, eu tenho cenzão. E aí... só que aí aqui nesse caso a gente tem um problema nessa coisa aqui, né? Uh, quanto eu tenho? Cem reais. Quanto custa? 100 reais. É, deixa para o mês que vem. Ué, mas eu tenho o dinheiro, então aqui eu poderia usar o outro conectivo. Então se o valor for maior, igual. Se for maior ou igual, eu posso comprar. Então vamos lá. Então eu tenho 100 E aí quanto custa? Mais 100. E aí, luxei, porque eu comprei, porque eu tinha o dinheiro, então deu certo. Só que aí a gente pode aumentar esse exemplo aqui. E aí a gente pode fazer o seguinte aqui. Necessidade, então por exemplo, eu vou perguntar se eu preciso mesmo comprar isso aqui, né? Preciso mesmo disso? Vou colocar um pé maiúsculo para ficar bonitinho, né? Então é que eu vou perguntar: se o dinheiro que eu tiver na carteira for maior ou igual ao dinheiro que eu quero pagar no tênis, quanto custa? Eu vou deixar aqui para ficar mais bonitinho. Quanto custa o tênis? E aí, aqui eu tenho que responder: preciso mesmo disso? E aí, eu quero responder isso aqui com sim ou não. Só SN, para ficar mais fácil da gente ter que ficar escrevendo menos. Então, legal. Eu preciso desse tênis. Aí, eu vou perguntar: and Então, eu tenho dinheiro e qual é a minha necessidade? Então, se a minha necessidade for igual, igual assim, se eu precisar disso, eu vou luxar e comprar um tênis novo. Se eu não precisar disso, eu não vou comprar. Deixa pro mês que vem. Então a gente pode rodar isso aqui. Vou rodar. Quanto eu tenho? Eu tenho 100 Quanto custa o tênis? O tênis custa 100 Eu preciso mesmo desse tênis? Não preciso. Então deixa para o mês que vem. Se eu precisasse, estivesse andando Nas condições ruins aí. Então quanto eu tenho? 100? Custa 100 Eu preciso mesmo disso? Sim. Então luxei, comprei um boot novo e tô aí desfilando no rolê. Não tô no rolê porque estamos de quarentena, tô em casa. Então, você viu que isso aqui funciona muito bem quando a gente precisa fazer essas perguntas e a gente vai encaixando coisas. E a programação é muito mágica porque ela permite que a gente faça isso, né? Então, é muito divertido. Caraca, eu me divirto muito fazendo essas coisas. Então, quanto eu tenho, quanto custa, eu preciso disso. Então, a gente colocou um. um elif aqui. A gente colocou um, um end aqui para fazer essa coisa, essa comparação. Então eu poderia trocar isso por or, poderia colocar not, sabe? Então dá para fazer várias coisas diferentes aqui e o if é muito massa e dá para fazer várias coisas legais com isso. Vou voltar aqui no slide, a gente discutiu isso aqui e aí tem umas condições que são falsas, que são meio estranhas e. Todas as vezes a gente fica pensando nisso aqui, e às vezes você tá fazendo um código, brincando. Se eu falasse que alguma coisa custava zero reais, eu não conseguiria entrar dentro desse bloco. Porque o Python ele vai falar que tem algumas condições que são falsas por natureza. Então zero é falso. Como assim zero é falso? Uh, falso é falso e None também é falso. None é um tipo que referencia nada. Ah, nada. Eu preciso Às vezes eu preciso falar na programação que não é nada, então Tem esse tipo chamado none aqui dentro Então nessas condições falsas, eu vou voltar aqui De novo, para a gente discutir no código Essa aplicação aqui, então eu vou criar mais um ses e não ses 4 Então duplicate seis e não ses 4 Aqui dentro dessa coisa eu tenho um, um bloco aqui, por exemplo, eu posso colocar if 1 Aí eu posso fazer isso, então print 1 um é melhor do que nenhum, certo? Então ele vai entrar aqui. Se a gente executar o 4, ele vai printar na tela: Um é melhor do que nenhum. Só que isso aqui for 0, por exemplo, ele nunca vai entrar aqui, porque isso é falso. O if vai perguntar, ele vai encarar esse valor como um valor que está errado na expressão. Então tomem cuidado na hora de fazer isso aqui. Então, por exemplo, se eu colocar falso aqui, ele vai falar nada também. A, a expressão lembra o resultado da expressão dava True ou False então se eu colocar True ele vai falar um é melhor do que nenhum e se eu colocar None ele também não vai entrar nesse bloco então tem alguns valores que são meio mágicos aqui no Python então a gente tem que conversar sobre eles Massa, Eduardo. Então vamos voltar lá. A gente viu que tem essas condições que são falsas por natureza, mas tem outras condições que também são falsas e listas vazias, dicionários vazios. A gente vai ver o que são listas e dicionários. Mas se a string for vazia, ou seja, se eu não escrever nada dentro da string, ela também vai ser vazia. Então se eu não colocar nenhum dado, ela é vazia. Lembra que a gente estava brincando com inputs e tudo mais? Então, resposta da pergunta: a resposta da. Pergunta. E aí eu vou colocar aqui um input. Input. E aí eu vou perguntar. Pergunta 1. Um, valendo 1 um milhão de dólares. E aí se a resposta da pergunta não tiver nada. Agora eu vou mudar aqui pro. Tem alguma coisa aí. Nesse texto. Então a gente vai rodar aqui. Ele vai perguntar: pergunta 1. Um. Se eu só der enter, ele não fez nada. Então a gente pode poderia criar uma cláusula else aqui e falar para ele, olha, fala aí para nós. Então se eu mandar aqui e eu não falar nada ele fala, bo, não falou nada. E aí eu poderia falar, oi. E aí ele falou: tem alguma coisa aí nesse texto. Então, daria para a gente fazer dentro desse contexto também. Então, isso é muito massa. Então, se não tiver nada, se for uma, se eu não responder a pergunta ou se a string for vazia, ele não vai, não vai entrar dentro desse, desse laço aqui que a gente tinha conversado sobre os branchings. Então, se for zero, se for alguma coisa vazia, se for falso, ele também não vai entrar. Então, fica aí a dica valiosa que temos hoje. Então, legal, aqui tem um exercício 5, o 6, que são dois exercícios legais. Eu vou fazer o 6, o 5 ele é, ele é bem divertido de fazer, então eu vou deixar para vocês. Mas o 6 eu vou fazer aqui junto com vocês. Faça um programa que pergunte o preço de três produtos e informe qual produto você deve comprar, sabendo que a decisão é sempre pelo mais barato. Isso é massa. Então, vamos perguntar. Então eu tenho que perguntar o preço de três produtos e informar qual produto eu devo comprar sabendo que é o mais barato. Então vamos voltar aqui no Shell e vamos fazer esse exercício 6. Então, new file. Exercício 06.py Legal, vou fechar todas essas coisas que eu fui deixando aberto aqui com o passar do tempo. E a gente tem que pedir o nome de três produtos. Pedir o preço. De Três produtos e escolher o menor preço Legal, é tudo naquela lógica do input com int e tudo mais Então, uh, preco1 um. <laughs> Poderia colocar essa cedilha aqui, não tem problema não Preço1 um é igual a input E aí é que eu vou colocar, vou ser bem minimalista aqui Preço1 um. E aí preço é sempre float, né? Então, float Porque preço é valor quebrado, né? Pode ser R$11,50 Então preço 1, um, preço 2, preço 3 Então preço 2, preço 3 Preço 3, preço 2 E agora a gente tem que saber qual é o maior preço Então eu, aqui, dentro desse exercício A gente pode fazer uma lógica com ifs que é bem mirabolante Mas eu vou começar pela mais simples então vamos fazer o seguinte: se então if preço 1 for maior do que preço 2, e olha que legal, preço 2 for maior do que preço 3, se o preço 1 for maior do que o 2 e o 2 for maior do que o 3, então a gente compra o 3. Vamos lá, uh, print compre o 3 Ih, esqueci de colocar dentro da string Se eu selecionar tudo e digitar a string ele funciona Então vamos lá executar o exercício Exercício 06 Então preço 1 uh, Vamos supor que o produto 1 custa 100 reais O produto 2 custa... 50 reais e o produto 3 custa 25 reais, Então a gente vai comprar o 3. Legal, que massa, funcionou. Então agora eu tenho que perguntar essa, essa validação lógica aqui. Eu posso fazer ela invertida. Então a gente pode fazer isso no elif. Então se essa condição não for verdade, a gente pode perguntar aqui: o preço 2 dá para fazer uma, uma verificação bem grande aqui. Então se o preço 2 for maior do que o preço 1 e o preço 1 for maior do que o preço 3 ou for menor for menor do que o preço 3 a gente vai falar print compra 1 então vamos lá, o produto 1 um custa R$10,00, o, o segundo vinte e o terceiro 30, então compra o primeiro. Olha que massa, a gente fez a validação aqui, né? Se o preço 2 for maior do que o preço 1 um, e o preço 1 um for menor do que o preço 3, a gente pode fazer isso também. Então dá para fazer vários tipos de validação aqui até a gente conseguir combinar todas as coisas. Você pode fazer isso aí depois, eu queria só dar uma dica de como a gente podia fazer esse exercício. É legal que você pode matutar aí na sua casa e ficar pensando. Hum, como eu irei fazer isso? Então fica a dica aí, faça um exercício 6 e o 5. Eu queria só dar um espairecer a dúvida aqui dos ends com elifs. Legal, agora a gente vai falar sobre strings. Strings, a gente já usou string pra caramba aqui Em todas as explicações Mas a gente precisa entender algumas coisas sobre strings O básico necessário para a gente poder prosseguir Seguir a vida falando de strings Então, legal uh, Inicialização eu coloquei aqui pra como definir strings A gente tem as strings que a gente coloca aqui Que são com apóstrofo ou aspas simples Que é uma aspinha só A gente pode definir também com aspas Duplas, que na verdade são aspas de verdade, sempre falo aspas duplas, não sei por porquê, tem algum problema comigo. E a gente tem esse aqui que a gente pode. Ih, tá errado o slide, mas é. A gente vai conseguir corrigir. Que é colocar três. Então, três aspas ou três apóstrofos, eu consigo fazer uma string que é multilinha. Explodiu a cabeça agora, né? Então vai ficar mais simples de fazer algumas coisas quando a gente precisar escrever mensagens para as pessoas dentro disso. E aí eu coloquei aqui, né? Que tipo Aqui funciona igual, né? Com aspas duplas e aspas simples. E tem as strings que são multilinhas. Legal. Vamos aqui no código ver isso aqui. Então eu vou colocar explicações. Esse aqui vai é chamar strings.py. Legal, então eu posso fazer assim, Eduardo eu posso fazer Eduardo e eu posso fazer assim Eduardo, que é multilinha Desses três jeitos eu posso definir a String O legal de ter duas Strings que fazem a mesma coisa, assim, Eduardo Meu nome, aqui ó, vamos pensar, meu nome é Aí eu posso colocar entre aspas dentro, Eduardo para exemplificar ou colocar uma aspa quando eu estiver escrevendo um texto. Né? Então também funciona assim. Eu poderia escrever assim né? também multilinha. Oi, meu nome é Jovenal. Eu tenho apenas 15 anos de programação. Avançada. E aqui eu vou colocar texto. E agora se eu printar esse texto, print, texto. Vamos executar esse arquivo de strings aqui que vocês vão ver que é bem divertido. Então, explicações de, string, de strings. Olha que legal, do mesmo jeito que eu formatei aqui, pulei uma linha, escrevi, pulei outra linha e. Escrevi de novo. Ele fez isso, né? Ele pulou as linhas todas. Então, escreveu, pulou uma, que era essa aqui que ficou em branco. Ele escreveu, que era essa aqui, aí ele pulou uma outra linha e escreveu aqui embaixo. Então, funciona desse jeito. Então, eu poderia colocar aqui, ó, programação avançada para falar que eu tô fazendo uma piada, tipo. Então, também posso colocar as strings aqui dentro assim. Se eu colocar multilinha, eu posso escrever esses caracteres aqui dentro de novo. Então é muito massa, eu posso colocar essas coisas. Então as strings funcionam dessa maneira. Eu posso ter strings com apóstrofos, strings com aspas e strings multilinhas. Isso é muito show. Ah, então vamos voltar lá no slide. Uma outra coisa que a gente tinha aqui é esse esquema de concatenação. Então a gente pode usar operadores matemáticos como mais para somar uma string na outra. Ou a gente pode multiplicar uma string pela outra. Você fala, pô, mas por que, que eu preciso multiplicar uma string? Qual a necessidade de multiplicar uma string? Não tem nenhuma necessidade. É claro que tem, jovem. Pensa aí comigo. Quando a gente for fazer um menu da nossa aplicação, olha que legal. Eu vou voltar aqui no código e para gente falar sobre a soma e sobre a multiplicação. Então, por exemplo, eu posso fazer aqui. Eu posso escrever minha mensagem. Então, minha mensagem. E eu posso falar aqui: Olá Aline, você é muito legal. E aí eu tenho isso aqui, aí eu posso colocar e posso falar outra mensagem. Então, eu posso vir aqui e tenho outra mensagem. E aí, essa outra mensagem aqui é assim: Você tem quantos anos? E é uma pergunta. Então, se eu quisesse colocar tudo isso aqui, eu poderia usar o, o print e fazer uma soma dessas strings. Olha que legal: minha mensagem, mais outra mensagem. Também funcionaria. Então eu posso fazer uma soma de uma mensagem na outra ah, Deixa eu comentar esse print aqui do Jovenal E aqui ele colocou Olá Aline, você é muito legal, você tem quantos anos? Tudo junto, né? Aí eu poderia fazer na soma aqui Poderia somar isso aqui também, ó Somar um espaço para ficar legal aqui Olá Aline, você é muito legal, você tem quantos anos? Eu poderia colocar um ponto final e o espaço. Agora vai ficar legal. Olá, Aline, você é muito legal. Você tem quantos anos? Olha que massa. Então posso concatenar isso aqui. Isso é demais, demais, demais. E a multiplicação, você vai falar: ah, a multiplicação não serve para nada, né?" Porque quando é que eu vou precisar multiplicar uma string? Então eu vou comentar esse print aqui e vou fazer um menu aqui. Olha que, que massa. Então, por exemplo, se eu quisesse fazer um menu, eu poderia fazer o seguinte: eu poderia pegar a minha, a minha string e vou colocar um, um, um asterisco e vou falar que ele vai aparecer vezes 20. Então eu posso fazer isso aqui. Olha que massa! Então eu poderia fazer desse jeito. Por que não? Se, se, a, se a programação me permite fazer isso, então agora eu posso fazer um outro programa, uma outra coisa aqui. Que vou colocar com uma string aqui e. Quatro. Meu programa. Um, 2, três, quatro. Olha! Acertei a quantidade! Olha que legal! Ficou muito massa! Muito show! Aí a gente pode fazer um. Meu programa. Tipo. <laughs> Funciona, é, é muito divertido, eu adoro programação, sério. É muito massa. E olha como ficou. Ficou certinho a concatenação aqui. Eu poderia tirar um daqui, colocar um espaço, talvez pra gente pensar num, num jeitinho mais bonito de fazer isso. E aí ficou meu programa. Sabe, tipo um boilerplate, assim, né? Ah, ficou muito massa. Então daria pra fazer isso. Então pra isso que existe a soma de strings, porque às vezes eu preciso somar uma string na outra e às vezes eu também posso sei lá querer desenhar caixinhas fazer coisas e a programação vai permitir com que eu faça isso então por isso tem somas e multiplicação multiplicação aqui nesse exemplo então legal vamos voltar aqui para o slide ah, uma coisa que a gente já viu é que as strings tinham métodos lembra que a gente usou um método que é uma coisa que executa faz uma ação dentro da minha string que eu poderia usar né então a gente usou o capitalize lembra que deixava a primeira letra é maiúscula, a gente usou o upper, que deixava tudo maiúsculo, tudo em caixa alto, tudo em caps lock. E aqui eu trouxe alguns métodos para a gente explorar na string. Então, por exemplo, eu vou dar uma string aqui chamada abracadabra. E aí eu posso usar o método count para contar quantos as tem aqui dentro. Eu poderia usar o index, que fala onde está o c. Então ele vai contar 0, 1, 2, 3, 4. Está na posição 4. Olha que mágico isso! E aí eu tenho a partição, e a partição ele quebra quando eu falo ó, particiona pra mim no C. Então ele ficou Abra, C, Adabra. Ele quebrou no meio assim. Então eu tenho o Replace, que serve para trocar uma coisa por outra, que eu troquei todos os As por C. Aí ficou Abra... Dar, dar, dar. Desculpa o pessoal que tá legendando esse vídeo. <laughs> ficou assim. <laughs> então eu tenho o Lower, que é o Abra, Cadabra, tinha uma letra maiúscula, então ficou tudo minúsculo. E tem o Split. Que corta, então eu falo, ó, oh, tira pra mim todos os as. Aí ele cria uma lista com todas as strings intermediárias, tirando o A. Diferente do partition que mantém o C aqui, por exemplo. Então, trabalhar com strings é muito massa. Então tem vários métodos, várias coisas que a gente pode trabalhar e a gente pode brincar nisso aqui. Então, só pra gente continuar aqui, eu vou fazendo o REPL mesmo, eu vou abrir o Python aqui pra gente brincar. Então, por exemplo, eu posso falar. Eduardo, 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 Eduardo. E aí eu posso perguntar aqui a uh, count, então posso contar quantos Eduardos tem aqui dentro. Ele me retornou. Tem quatro. Eu falei quatro vezes Eduardo. Olha que massa, mas se eu quiser saber quantos Ds tinha aqui dentro, eu posso perguntar. Quantos Ds tem aí? Oito. Porque cada Eduardo tem dois Ds, então a gente tem oito Ds no total porque a gente tem quatro vezes a palavra Eduardo e se eu falar ah, particiona para mim isso aí então partition Eduardo opa não é partition e part ah eu escrevi partition <laughs> partition então ele cortou para mim olha ele cortou para mim só o primeiro Eduardo olha que interessante Então eu falo, ah, mas eu queria transformar isso aí numa lista com várias vezes Eduardo. Então eu poderia falar, faz assim, ó, faz um uh, split para mim, então pega esse código, faz um split dele. Sabe, igual Banana Split, que tem várias coisas dentro, então eu poderia falar, corta tudo pra mim no espaço. Aí ele trouxe pra mim, Eduardo, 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 tudo como coisas diferentes. Isso é muito massa, ele me trouxe uma estrutura onde eu tenho várias strings dentro, vários textinhos. Então eu poderia falar, uh, por exemplo, eu te odeio. Nossa, que ódio, que coração peludo. Então eu, posso, eu poderia falar: olha, troca isso pra mim, replace é troca. Então substitui para mim odeio por amo. E aí ficou eu te amo. Então, trocou o ódio, virou amor. <laughs> então é muito massa esses métodos aqui, eu deixei aqui. Lembra que para ver os métodos eu posso fazer de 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 uma string. E aí ele me traz tudo que dá para fazer. Dá para fazer split, dá para perguntar se é um título, se é um número, dá para fazer muita coisa com isso. Então, é legal aprender os métodos das strings. Ah, uma coisa que acontece aqui, é que tem uma coisa que é muito legal O split retorna uma lista, que é uma outra estrutura, que a gente vai ver daqui a pouco E a tupla, e o partition retorna uma tupla, que também é uma outra estrutura Então eles deixam de ser listas e viram outras coisas Do mesmo jeito que o count, eu pergunto ele me retorna um número, o index me retorna um número O lower me retorna outra string Pode ver que acontece alguns tipos de transformação aqui então, por exemplo, eu tenho essa lata e aí quando eu pegar essa lata e jogar fora para reciclagem, ela vai virar um outro produto. Então, acontece uma transformação aqui. E talvez a coisa mais importante que a gente tenha que levar em consideração aqui, que eu acho incrível, é o IN, que foi o que eu coloquei aqui em cima. Então, a IN abracadabra, ele vai me retornar um booleano. Por isso que eu falei dos booleanos antes. Então, agora com isso abre uma possibilidade interessante da gente colocar várias coisas dentro de outras coisas. Então, por exemplo, no if, várias coisas dentro de outras coisas é ótimo. Uh, no if, eu vou voltar aqui e vou vir no meu texto e vou criar um strings2. Uh, duplicate strings2. Vou apagar tudo aqui e eu vou falar o seguinte. Uh, Eduardo foi à feira. Essa é a minha mensagem. Eu vou abreviar com MSG, de mensagem. Então, Eduardo foi à feira? Então, if. Aí eu quero perguntar se o Eduardo foi a algum lugar. Então, feira. In. Então, feira está dentro. Então, esse pedaço de string, essa palavra está contida nessa frase. Então, está contida na mensagem MSG? Aí eu posso printar. Sim, foi a feira. E aí também poderia colocar alguma outra coisa. Else. Print. Não, ele não foi a feira. Então poderia colocar isso aqui no strings dois. Opa, ficou ponto .py. Ponto PY. Então, o Eduardo foi à feira. Ele foi a. casa do amigo. Então, feira tá aqui? Não. Então, ele não foi à feira. Mas se eu colocasse aqui, Eduardo foi à casa do amigo depois foi à feira? Então sim, foi a feira. Então a gente deixa de ficar tão ingestado. Lembra que as outras comparações a gente tinha feito se era igual, se era diferente? Então o IN é um pertencimento. Isso que eu estou procurando tem aqui dentro? Pertence a essa mensagem inteira? Se pertencer a essa mensagem, então tá massa, tá show. Eu vou entrar nesse bloco. Se não pertencer, eu vou executar outro bloco ou nenhum bloco. Pode ser também que eu tenha essa opção de não entrar em lugar nenhum. Então é muito massa, As strings são bem divertidas e são bem poderosas. Então eu vou voltar aqui no slide: a gente viu o Win, a gente viu alguns métodos. Então a gente tinha formatação, a gente usou, a gente aprendeu a formatar strings, né? por exemplo, com F no começo e colocando chaves. E existe uma maneira que é bem útil também que é o ponto format, onde eu coloco chaves vazias e depois eu boto. Ponto format. Então, é um método, né, Uma ação que fala, formata essa string para mim. E o que, que eu vou colocar nesses lugares? Aí eu passo nesse, nos argumentos, o nome e a idade aqui no caso. E aí eu tenho o estilo antigo, clássico, para quem aprendeu programação lógica de programação, um dia na vida com C, uma linguagem mais antiga, Está acostumado com esse percento s, né? Que é concatenar uma string aqui dentro. Eu não gosto muito desse método. Eu acho que vocês nem deviam aprender isso. Sempre que for possível, use f-string. O format ele é prático quando você precisa gerar templates de string, mas a gente vai falar sobre isso em outro momento. Então, legal. Agora a gente tem o um exercício 7. Faça um programa que receba uma string e responda se ela tem uma vogal. Se sim, quais são as vogais que tem lá dentro? Então, diga se ela é uma fr... e também diga se ela é uma frase ou não. Vou deixar isso para vocês fazerem depois. E tem esse aqui que é o 8, que é faça um programa que receba uma data de nascimento. Então, por exemplo, 15 de 7 de 87. E a gente vai imprimir corrido, né? Você nasceu em 15 de 7 de 1987. Ou só de 87. Então é massa a gente poder fazer isso. Então, legal. Isso aqui a gente pode fazer agora. Esse aqui eu vou deixar para vocês, o 7, porque ele é um pouco mais complexo de fazer, então eu quero que vocês. Rachem o crânio aí. Então, esse aqui é: faça um programa, receba uma data de nascimento. Então, quando você nasceu, você bota a data e a gente vai responder em texto corrido. Legal, vamos lá. Então, eu vou criar um exercício 8 aqui. New file: exercício. Opa, eu fiquei. Não trouxe aqui no, no código. exercício 08.py. Então a gente tem que responder a data de nascimento A gente tem que entrar com a data em texto corrido Então uh, vamos perguntar aqui A resposta da pergunta é input Então vamos lá Qual sua data de nascimento? E aí eu vou ter que printar isso colocando Então vamos imaginar que a resposta ela vai vir assim né? Ela vai vir com... A minha data de nascimento é 03, opa, 06 do 3 de 1993. Opa, 1993. Então como é que eu faço essa string virar uma outra string? A gente viu que o split faz isso, né? Então, por exemplo, se eu vier aqui e colocar essa data, eu posso fazer um ponto split, né? Divide, divide por quê? Pela barra de divisão aqui que é onde eu coloquei, né? E aí ele me deu 6 do 3 de 1993. Show. Show demais. Então eu posso fazer uma coisa aqui, é um recurso bem legal do Python. Como eu sei que aqui vão ter três coisas, eu poderia falar que a resposta vai ser splitada ela vai ser fatiada, vai ser cortada em três valores. Então eu posso falar dia, mês e ano. Então se eu sei dia, mês e ano, dá a resposta. Então agora eu posso falar isso pra pessoa, né? Então print F uh, a resposta era você nasceu. Você nasceu em. A gente vai usar aquele F muito doido aqui. Você nasceu em dia de mês. De ano. Vamos testar? Para ver o que, que acontece. Então Python exercícios exercício 08. Qual a sua data de nascimento? 03 barra 06 de 1993. Hum! O que, que aconteceu aqui? Eu esqueci de dar o split. Aí ele falou: oh, tem muita coisa para desempacotar. Eu não tenho tanta coisa assim para desempacotar, porque eu esqueci de dar o split. Aí split no barra. Então tem que colocar string de barra. Então aquele falou: too many values to unpack. Então tem muitos valores que eu preciso desempacotar. E eu não tenho. Eu esperava ter três, mas eu tenho a string que é uma coisa só. Agora eu tenho um container, né que é uma coisa que contém três coisas dentro e eu dei um nome para cada coisa que tinha aqui dentro. Então. Qual a sua data de nascimento? 06 do 03 de 1993. Uau. Ano. Esqueci de colocar o ano. Você nasceu em dia 6 do 3 de ano. 0603 de 1993. Você nasceu em dia em 6 do 3 de 1993. Ah, funcionou? Que bonito, né? Que bonito! Esse exercício Ele é bem simples, mas ele é muito legal. Eu resolvi fazer ele com vocês. Eu vou falar disso daqui a pouco sobre o unpacking, mas daqui a pouco, né? Então é legal que a gente já tenha uma, uma coisa sobre isso. Se eu não quisesse fazer isso, a gente poderia pegar por posição e a gente também vai aprender a fazer isso daqui a pouco. A ideia desse exercício é instigar vocês a continuar assistindo isso aqui, porque eu sei que já está bem cumprido, bem, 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 bem cumprido, mas tá bem divertido também, não é verdade? então agora a gente vai para o nosso próximo tópico, laços de repetição. Uh, esse nome é bem estranho quando a gente vê ele pela primeira vez, né? laços de repetição. o que que significa um laços de repetição? é uma maneira de pegar um pedaço de código e ficar repetindo ele várias vezes e executar a mesma coisa algumas vezes. e isso pode fazer com que a gente pegue uma coisa e vá pegando elementos por elementos dessa coisa ou que a gente faça uma uma coisa a ser repetida durante x vezes então esse, esse, esse tópico ele é interessante e ele é importante para a gente estudar programação então vamos lá a gente tem o primeiro caso que a gente tem aqui opa eu dei próximo em algum lugar mas acho que tá tá tudo gravando tá funcionando então vamos lá a gente tem o while que o primeiro while é, se a gente for traduzir literal, ele é enquanto. Aí ele recebe uma condição booleana, igual, igual o if recebe, né? Então, enquanto alguma coisa for verdade, a gente vai continuar executando isso aqui. Então, por exemplo, a gente tem o do, que é aqui que eu coloquei aqui dentro, que é alguma coisa que vai acontecer dentro disso, né? Então ele vai ficar rodando, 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 rodando até a gente. Até uma coisa ser diferente de outra. E aí a gente pode colocar inputs, a gente pode fazer coisas bem legais e bem diferentes aqui. Então é, é simplesmente isso. Enquanto uma condição, um booleano, for verdadeiro ou for deixar, quando, até quando ele deixar ser verdadeiro, a gente vai executar uma coisa ali dentro. Ah, existem pessoas que usam while true que é para repetir isso para sempre. Isso faz algum sentido se você estiver fazendo um jogo, uma, um esquema para ficar repetindo sempre, escutando uma mensagem, perguntando alguma coisa. Então é, é interessante usar isso. O else é uma cláusula do, do while, então o while também tem else e a gente vai ver daqui a pouco como ele funciona. Aqui ó, ele executa o else quando acabar o while, mas não com um break. A gente vai falar sobre break daqui a pouco. E o input, a gente já sabe que é uma entrada de teclado. Então vamos brincar aqui e vamos tentar entender como é que esse while funciona e por que, que ele é mágico e por que, que ele é legal e divertido de aprender. Eu vou criar um novo arquivo aqui, vou voltar para o meu, pro meu códigozinho, vou criar aqui explicação, vou colocar um novo file e vou falar while.py fechar essas coisas que nós não vamos mexer mais aqui, espero que não. Ah, então, o while ele é uma estrutura de repetição. Então, ele vai repetir o nosso código enquanto alguma coisa for verdadeira. Então, por exemplo, eu vou fazer um while do jeito mais simples aqui que eu consegui pensar agora. Então, vamos supor que eu tenho um, um valor aqui. Então, eu tenho uma... Um, uma coisa que eu vou te perguntar várias vezes, sabe? Quando você está sendo chato, persistente perguntando as coisas. Então eu vou perguntar aqui. Uh, eu vou colocar aqui: resposta. E aí eu vou perguntar: input. Uh, Vamos sair hoje? E aí eu vou colocar aqui aquele sim ou não, só para a gente brincar com isso. Então sim. Ou não, porque é uma estrutura mais simples que a gente tem aqui. Então vamos sair hoje. Você tem duas respostas possíveis: é booleano o negócio. Ou você vai, ou você não vai sair. Então essa resposta, se ela for verdade, vai acontecer uma coisa, se ela for mentira, vai acontecer outra, do jeito que a gente tinha aprendido no IF. Agora, com o IO, eu vou ser chato. Como assim, chato, Eduardo? Eu vou falar. Enquanto você não responder sim, eu não vou parar de te chamar para sair hoje. Então eu vou fazer aqui, while. Então essa resposta aqui a gente pode colocar aqui dentro. Então enquanto a resposta for diferente de sim, eu vou continuar te perguntando: vamos sair hoje? vamos sair hoje? vamos sair hoje? Então eu vou colocar essa, essa coisa aqui dentro, porque eu quero que ela fique repetindo. E aí eu vou colocar uma variável aqui fora, resposta, que é o estado inicial. Então eu vou colocar aqui uh, Inicial Porque eu quero que a primeira vez que ele bata aqui no resposta Ele fique andando aqui Opa, escrevi resposta. Sempre estou escrevendo a resposta Então enquanto a resposta for diferente de sim Eu vou te chamar para sair de novo Então eu vou chamar, vou chamar, vou chamar, vou chamar, vou chamar, vou chamar E você vai ver que esse código ele fica entrando Ele fica todas as vezes se repetindo Então eu vou colocar aqui A gente vai para Explicações e vou colocar aqui o while. Então ele perguntou: vamos sair hoje? Eu não gostei dessa formatação, eu queria que tivesse aquele espacinho aqui para ficar claro onde tá a resposta. Então, vamos sair hoje? Então eu vou falar que sim. Então a gente vai sair hoje. Acabou, não tem nada. Aí eu vou falar aqui: vou dar um print aqui. Então bora. Bora. Então eu vou te perguntar, vamos sair hoje? Sim. Então bora. Bora, vamos aí. Vamos dar um rolê. E aí se eu falar que não, ele vai ficar perguntando de novo. Aí eu vou copiar esse print aqui e vou fazer o seguinte. Eu vou colocar ele Pô, Por enquanto não, vamos vamos simplificar. Então eu vou colocar aqui bora sair hoje não vamos sair hoje não. não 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 e aí a pessoa fica insistindo vamos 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 então o que, que eu posso fazer eu vou trocar essa mensagem porque vamos sair hoje é muito formal eu vou falar bora dar um rolê bora dar um rolê um rolê então, bora dar um rolê um rolézinho bora dar um rolê não Pô, bora dar um rolê não, bora dar um rolê se eu não responder nada. Ah, bora, bora, vamos, bora, bora, não. Então eu posso fazer uma coisa mais legal do que isso aqui. Eu posso pedir para ele falar, bora dar um rolê. Olha que massa, aí a gente vai trabalhar com dois inputs. Ah, uh, bora dar um rolê. Aí eu vou ficar falando bora, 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 bora. <laughs> então vai ser legal isso aqui, vai ficar divertido. Bora dar um rolê? Não, bora, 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 <laughs> e enquanto ficar aqui no bora, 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 não vai, até eu falar que sim, aí ele vai falar, então bora, então vamos, tipo, é, é legal porque o, o, o IO ele permite com que a gente fique fazendo essa repetição, assim, às vezes você tem um dado que alguém, você pediu para a pessoa inserir uma coisa, falar a idade dela, respondeu Cerveja. E aí não é cerveja, tipo, o que você quer falar, é bora. Então. Não. Bora, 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 bora. Ah, vamos, vai, bora. Então, sabe. É muito massa. Então o IO ele funciona desse jeito aqui. E aí você pode incrementar mais coisas nessa lógica aqui, que eu acho muito massa. Cada vez que eu falar não. Ele vai aumentar um A aqui dentro. <laughs> lembra que a gente aprendeu formatação de strings? Então a gente pode fazer isso aqui. Então eu posso falar que é um A, lembra que a gente podia colocar um caractere dentro do outro aqui, dentro da string? Então A vezes o número que a gente tem aqui. Olha que loucura isso aqui. Vai ficar muito legal. Toda vez que eu falar que não, ele vai ficar enchendo a paciência que bora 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 então eu vou falar aqui que n é igual a 1 e toda vez que eu responder aqui não eu vou ficar contando esse n de novo então eu vou colocar n mais igual a 1 ou seja n recebe o valor que ele já tem e mais um número é a mesma coisa de escrever isso aqui n agora vai ser n mais 1 também poderia ser assim, assim é a sintaxe mais simples, vamos manter por aqui por enquanto. Então eu vou colocar aqui, ó. Bora dar um rolê? Não. Bora! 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 Cada vez mais insistentemente chato. Aí você fala assim, então bora. E a gente pode pegar o número do N aqui e fazer a mesma coisa que a gente fez aqui em cima para a empolgação da resposta, né? porque então bora sabe se você foi muito persistente para dar esse rolê então bora dar um rolê sim então ele responde então bora bora dar um rolê não vou bora bora bora, bora. e aí, um sim bora e aí ele pegou todos os números olha que legal com, com um recurso simples a gente consegue se divertir bastante eu vou substituir isso aqui pelo mais igual porque eu acho que é uma sintaxe que a gente costuma dizer que é mais pythonica ou seja aqui a gente está sempre acrescentando um então continua com a mesma coisa aqui não quero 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 sim então bora <laughs> é legal o while serve para isso existe um jeito então de fazer com que isso pare né dar um break aqui porque pode ser que a pessoa não queira ir de jeito nenhum, sabe? Então se a pessoa for mal educada, a gente vai parar. Então if. Vamos, olha como a gente já tá incrementando. A gente já aprendeu muita coisa hoje. Tá muito divertido. Então se a resposta da pessoa for igual. Ou se na resposta da pessoa. Então se. Aí eu vou colocar aqui. Vamos aprender aquele recurso que a gente tinha lá. Se dentro da resposta tiver. Chato, a gente vai dar um break. Break. E vai parar aqui. Então, break é parar. Vamos fazer aquele nosso glossário aqui. Então, que eu esqueci. O while é. Enquanto. E o break. Break não é de dançar. break <laughs> uh, Break. É parar ou brecar, brecar. Sabe? Pra gente dar uma parada, para. Então a gente para. Se a gente for tiver dentro desse laço aqui. Então vamos, vamos rodar aqui. Então bora dar um rolê? Sim. Então bora. Bora dar um rolê? Não, não quero, não quero, não quero. Você é chato mesmo, hein? Então, bora. Aí você viu que apareceu, então bora. Não queria. Então, se a gente tiver chato na resposta, ou chata, claro, né? Por que não? Então. Ou chata em resposta, ou melhor do que isso, a gente poderia colocar só chat. Tem efeitos colaterais, né? no sentido que eu posso escrever, conversa comigo no chat. Então acho melhor a gente deixar tudo junto, né? Chato ou chata, break. Só que viu que apareceu, então bora aqui, né? Então, por exemplo, bora dar um rolê? Não, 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 não. Chata. Então bora. Não quero que apareça, então bora. E é pra isso que existe aquela cláusula else. Se eu não parar isso aqui, se o que estopar não for o break, a gente pode escrever isso aqui. E também podemos escrever dentro do break. Aqui a gente pode mandar um foi mal. Foi mal. Aí ele tá falando aqui que F string a, porque eu não coloquei nada dentro do da F string. Foi mal. Então agora a gente já tem uma aplicação bem mais complexa, né? Uai, bora dar um rolê? Não, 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 chata. Foi mal. Ficou com dois dois L aqui. Foi mal. Então a gente pode fazer várias coisas divertidas aqui. Chato. É mal. <laughs> então o else ele serve para isso. Se a cláusula, se o break não foi executado e a gente conseguir sair daqui, essa condição se tornar ver, falsa em algum momento, ele vai sair daqui e vai pro else. Se tiver dentro do lugar onde foi executado o break, o else não acontece. Olha que massa! Então, olha que legal esse exemplo, adorei esse exemplo, foi muito divertido. A gente usou todos os conceitos que a gente aprendeu até agora. Que divertido, gostei muito. Você viu que a multiplicação ela tem, ela tem sentido, né? Às vezes pode ser bem legal. Gostei muito desse exemplo. Então, vamos voltar lá para o nosso, nosso slide. Tinha até esquecido já do slide. <laughs> Tava me divertindo aqui, foi mal? Então, legal, esse é o while. A gente tem essa condição do break, a gente tem entradas do teclado aqui e tem um exercício para a gente fazer. Faça um programa que peça uma nota entre 0 e 10, mostre uma mensagem caso o valor seja inválido e continue pedindo até que seja um valor válido. Ou seja, se eu digitar 11, 55 não está válido, então a gente tem que ficar repetindo. Eu vou deixar isso para vocês fazerem. E aqui tem o layer. Cinco números informe qual é o maior número. Esse eu vou deixar para vocês fazerem também quebrar a cabeça. Porque a gente já foi bem fundo aqui no é a gente brincou bastante, então acho que vocês vão conseguir fazer de boa o 9 e o 10. Então legal, dentro dos laços de repetição, a gente tem o for também, a gente tem o while, que é o enquanto, e o for que significa para. E aí aqui, a gente tem que, para entender o, o que significa para, a gente tem que ler a expressão, né? Então, para cada, para cada elemento, in, então, lembra que a gente viu o in já? Que é tipo, uma coisa que está pertencendo a alguma outra coisa? Então, aqui a gente tem o iterável, que é qualquer coisa que eu consiga ir para o próximo, né? Vamos deixar assim. Então, se eu falar, ó, para cada elemento em alguma coisa, faça essa coisa. Então, tem um exemplo aqui que é for elemento, que eu coloquei e para caber no slide, for e em group i. Group i é grupo de usuários de Python. Eu a primeira vez que eu apresentei esse curso foi na USP Leste, no no grupo que a gente fez por lá. Então, por isso ficou aqui a herança dele. Então, a gente pode fazer isso. Tem a cláusula else também e tem o enumerate que a gente vai ver também na prática aqui. Aqui ó, executa o else quando acabar o while não era o for mas não com um break é o mesmo é o mesmo esqueminha que a gente tinha lá então eu vou voltar aqui copiei você viu não copie cole leia o texto antes então vou voltar lá no nosso código para a gente conversar sobre isso legal eu vou criar um novo arquivo explicações e vou chamar ele de então new file for .py legal for. Então o for, ele ele é uma coisa assim, vamos tentar escrever um for aqui, eu vou colocar dentro de uma string? É melhor não, por enquanto não. Então for elemento in iterável. Iterável, a gente vai fazer faça algo. É mais ou menos essa essa coisa. Se a gente for traduzir para um português assim, é para cada e a gente tem aqui, eu vou colocar elemento in. Então, dentro do iterável ou de uma sequência, faça algo. Então, é mais ou menos assim que o for funciona: então, ele vai pegar elemento por elemento e vai fazer alguma coisa com esse elemento. Se a gente puder fazer um exemplo simples aqui, eu vou deixar isso aqui comentado, porque depois pode ser que isso seja legal para vocês olharem essa explicação quando vocês estiverem fazendo alguma coisa. Então, eu vou fazer o seguinte: for letra em palavra, uh, print letra. Então, o que, que vai ser a minha palavra? Eu vou colocar aqui: palavra vai ser Python. Então, para cada, ah, cada elemento dentro da palavra Python, então ele vai pegar o P, o Y, depois o T, depois o H, depois o O, depois o N. Ele vai colocar, ele vai escrever essa letra na tela para gente. Então, vamos executar aqui o for. Olha que legal, ele executou um por vez aqui, ó, ele colocou cada letra em uma linha: P, Y, T, H, O, N, Python e escreveu Python na horizontal, não, na, na vertical, horizontal-vertical então olha que massa, então a gente poderia colocar isso aqui e a gente conseguiu fazer com que cada vez que uma coisa aconteceu aqui, a gente pode fazer alguma ação, então eu repito a partir de uma estrutura que eu já conheço que a gente chama de iterável em Python mas ela pode ser qualquer coisa que tenha outras coisas dentro no caso, até agora a gente só conhece strings, mas a gente vai conhecer novas coisas daqui a pouco. Calma, jovem, a gente vai chegar lá. Uh, então, legal. A gente tem aqui esse for palavra em print, tal, tal, tal. Eu poderia fazer isso aqui e falar aqui para o Python. Tem uma função em Python que é muito legal, se chama enumerate. E a gente fala enumerate de palavra. Então, para cada. Posição e cada letra, a gente vai printar posição e letra. E aqui a gente vai usar vírgula que a gente não tinha usado ainda dentro do print. Olha que legal, agora a gente consegue saber onde está cada coisa. Então a letra 0 é Python, a letra 1 um, oh, a letra 0 é P, a letra 1 um é Y, a letra 2 é T, a letra 3 é H, a letra 4 é O, a letra 5 é N. Então eu poderia fazer várias coisas aqui. Então. Eu poderia brincar com isso de várias maneiras. Eu poderia fazer for para cada. Aí vamos, vamos brincar aqui. Eu vou criar um for dois para a gente brincar. Uh, duplicate for2. Legal. Aqui nesse for dois eu vou fazer o seguinte: Eu vou ter um. Uma. Várias palavras aqui. Então, Eduardo foi à feira. Igual a gente tinha antes. E agora eu vou fazer o seguinte: Isso aqui é a minha mensagem. Então, eu vou pegar para cada letra na mensagem. Aí eu vou, eu vou fazer o seguinte: lembra que a gente tinha. A gente poderia dar um split por espaço ponto split. Então a mensagem aqui ela vai virar uma, uma palavra dentro da frase. Então aqui agora eu vou mudar isso aqui para mensagem, eu vou colocar frase. Para ver se entra na cabeça essa coisa. Então, palavra dentro da frase. Então, print: palavra. Então agora eu vou rodar de novo o for 2. Olha que legal. Eduardo foi a feira. Então eu poderia perguntar se a coisa é Eduardo. Então, por exemplo, if palavra igual a Eduardo, se a palavra for igual a Eduardo, eu vou falar. Eu vou dar um print. Sou eu. Ou vou colocar eu melhor. E aí ele vai trocar aqui, ó. Eu, Eduardo, foi a feira. Aí ah, a gente poderia colocar um else aqui também, né? Else, se não for Eduardo, se for qualquer coisa que não seja Eduardo, printa a palavra. Então eu foi a feira. <laughs> Ficou errado, mas tudo bem. Então aqui a gente pode repetir. Lembra que o while ele repete baseado em uma, um estado booleano. Né? E aqui a gente vai repetir independente partindo de uma coisa que a gente já tem, né? Então, a gente tem esse iterável, que é uma frase que a gente colocou aqui. Então, para cada palavra dentro disso, a gente vai executar uma ação. E o for serve para isso. Então, tem várias coisas legais que dá para fazer com o for. Eu vou voltar aqui no slide para a gente discutir um pouquinho sobre isso. E tem um exercício aqui: tem dois exercícios. O exercício 11 e o exercício 12. Eu vou fazer o seguinte: faça um programa. Eu vou fazer isso com vocês Que itera em uma string, ou seja, ele vai pegar a string E toda vez que uma vogal aparecer numa, numa string print o seu nome entre as letras Olha que legal! Então eu tenho que saber o meu nome E colocar, saber quais são as vogais Olha que massa! Então se for uma vogal, eu printo o meu nome Vamos voltar aqui no código pra gente ver isso aqui Então esse é o exercício de número 11 Então... New file, Exercício 11.py legal, então eu tenho que pegar uma palavra, uma frase ou uma palavra, tanto faz, porque frases e palavras são. ambas são strings. Então eu vou colocar aqui uma palavra. E essa palavra ela vai ter ela vai ser Abra... Eu vou colocar tudo abra Abracadabra. E toda vez que aparecer uma vogal aqui, eu vou escrever meu nome. Então, for letra em palavra. Se a letra tiver... Vamos fazer do jeito mais simples. If letra igual a A. Então... Eu vou printar a palavra, eu vou printar. Não, eu não printo, é só o meu nome. Então, print. Eduardo. Elif. Se a letra for igual a E, eu printo o meu nome também. Se a letra for igual. Tá vendo? Eu queria mostrar esse caso para vocês que dá pra gente fazer vários elifs. Então, igual a I. PRINTA EDUARDO TAMBÉM SE foi igual a O PRINTA EDUARDO TAMBÉM E se for igual a U PRINTA EDUARDO TAMBÉM SE não for nada disso PRINTA A letra que a gente tá aqui da palavra Vamos ver o que vai acontecer? Então eu vou executar isso aqui Exercícios... Uh, exercício 11 Abracadabra, olha que legal! Eduardo Bra, Eduardo é que legal, funcionou bem, <laughs> deu tudo certinho. Mas se você for uma pessoa um pouco mais desinibida, você vai lembrar que a gente já tinha usado a pertinência, né? o in. Então a gente consegue facilitar esse exercício aqui. Eu vou deixar todo esse for comentado aqui e vou escrever um novo for baseado nesse mesmo que a gente tinha aqui. Então agora eu vou pegar a nossa palavra e vou criar uma, uma outra string com as vogais, vogais. E aí eu vou falar aqui: a, e, i, o, u. Ah, olha que massa. Então agora a gente vai perguntar: if if letra, se a letra for uma vogal, então se ela tiver, se ela pertencer ao grupo das vogais, eu dou um print no meu nome. E esse exercício vai ser diferente para você, porque vai ser o seu nome, né? Se não for, else print a letra. Olha que massa! Então vamos ver se vai funcionar igual. Ficou bem menos, bem mais enxuto, né? E funcionou igualzinho. Ah, que legal! E A gente pode mudar isso aqui. Podia colocar um input para a palavra. É, a gente poderia dar um input para o seu nome. Poderia fazer várias coisas. Então, o For ele facilita muito quando a gente precisa pegar as coisas e ir desmembrando as coisas entre si. Então, eu gosto bastante do For. Eu acho que o For é uma das sequências. É uma coisa que eu uso muito mais For do que o While na vida. Mas as duas são muito importantes. E aí a história do do break que a gente tinha lá era se acontecer um break break ele não entra dentro da cláusula else do for. Tá vendo que tem dois else aqui? Um else do if e o else do for. Como que a gente sabe isso? Porque eles estão no mesmo nível aqui, olha. Opa. Viajei aqui no <laughs> nas habilidades do Tá vendo que eles estão no mesmo nível? Então esse for e esse else são correspondentes, e esse if e esse else são correspondentes. Vou deixar aqui só a resolução do exercício, se vocês quiserem olhar depois. Massa! Gostei bastante de resolver esse exercício com vocês. Eu vou voltar aqui no, no, meu, no meu slide. A gente tem o exercício 11, a gente tem o exercício 12, que é para vocês fazerem em casa. Então faço um programa que receba uma string com um número de ponto flutuante e imprima qual a parte dele não é inteira. Olha que legal. Se eu tenho esse pontinho aqui, vou ter que ver quando começa o ponto. Vai ser, vai ser massa de resolver isso aqui. E agora a gente vai entrar em listas. Listas são de longe, o assim, um assunto que eu mais gosto em Python é a estrutura de dado, que eu mais gosto, tipo de objeto que eu mais gosto em Python, porque trabalha muito bem e dá pra gente estudar muitos conceitos de programação com listas. Eu uso muito lista, muito, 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 muito. Então, vamos aprender como as listas funcionam. Bom, listas são coisas que aglomeram objetos dentro de si. Caraca, falou bonito, mas falou difícil, né, Eduardo? <laughs> eu tenho uma carteirinha aqui. E olha que massa. Vamos supor que isso aqui é um objeto. Uh, deixa eu colocar em mim aqui para vocês conseguirem me ver melhor. Eu tenho uma carteira aqui e essa carteira ela é uma coisa vazia. Então dentro dessa carteira eu consigo colocar um cartão e eu coloquei um cartão aqui. E aí eu posso pegar outro cartão. E colocar aqui também. E aí eu posso pegar outro cartão e colocar aqui também. Por que não? É, tá difícil aqui a vida. Mas a gente consegue ir colocando várias coisas. Isso em Python, um objeto que faz esse tipo de coisa, a gente chama de container, porque ele pode conter coisas dentro. Sabe igual aquele container que a gente traz de viagem? Então a lista é um tipo de container. Então a gente pode colocar coisas aqui dentro. Então a gente pode ter todo tipo de coisa, né? igual um container mesmo de, de navio. Né? A gente manda mudança dentro do container e tem várias coisas que são diferentes. Então a lista tem essa habilidade de colocar coisas aqui dentro. Então, como é que funcionam as listas? Eu tenho uma. Aqui, por exemplo, eu tenho uma lista que eu gerei. Opa, deixa eu voltar aqui no. No slide, tem uma coisa que eu gerei aqui, que é o A, então tem um, um, um complexo, uma string Eduardo, uma outra lista, uma tupla aqui dentro, que é a estrutura que a gente vai falar daqui a pouco, e a gente pode pegar essas coisas por posição. Aí você vai falar, pô, por posição? Como que funciona isso, Eduardo? Vamos lá! Ah, eu vou voltar aqui no código, e a gente vai ver como funcionam as listas. Então, explicações new file listas.py. Então as listas elas são estruturas que são definidas com esse, esse essa coisa aqui que é o colchete Então eu vou aqui colocar minha lista, minha lista. Sabe quando você faz uma lista de compras? Pode ser isso aqui. Então eu vou colocar várias coisas aqui dentro. Então eu vou colocar o um nome bem inter, minha lista de compras. E aí, eu posso falar aqui que eu preciso comprar algumas coisas. Então, eu preciso comprar sabão, eu preciso comprar sabonete, eu preciso comprar uh, arroz. Então, eu tenho minha lista de compras e eu tenho algumas coisas aqui junto com isso. Então o que, que eu posso fazer? Eu preciso pegar minha lista de compras e entender. Então eu vou abrir no modo interativo aqui para a gente discutir um pouco sobre as listas. Uh, Python, explicações, listas. Então eu vou vir aqui e vou abrir no modo interativo para a gente entender como isso funciona Então a minha lista de compras, minha para dar autocomplete é tab, lembra? Eu, posso ter, eu tenho minha lista aqui, então ela tem sabão, sabonete e arroz porque ela é a minha lista de compras Aí falar ah, qual é a primeira coisa que eu tenho que comprar? Qual é a primeira posição da minha lista? Então é sabão, a primeira coisa que eu tenho que comprar Sempre começa a contar no zero Então aqui eu tenho sabão, depois eu tenho sabonete depois eu tenho nada no 3, eu tenho no 2 eu tenho arroz. vamos fazer de novo. eu tenho 0, 1, um, opa e um. são as coisas que eu tenho aqui. Então começa no zero então eu tenho sabão, arroz e sabonete que são as coisas que eu preciso comprar e são as coisas que estão na minha lista de compras sabe Então é uma coisa onde eu escrevi todas as coisas que eu queria comprar e depois eu posso pegar uma por uma. Isso é massa da lista, a lista permite com que a gente faça isso. A lista também pode dar for na lista. né? Então, por exemplo, eu posso vir aqui e falar assim: o seguinte: for a coisa que eu preciso comprar na minha lista. Então, print coisa. As listas são ordenadas, então ela vai começar primeiro pelo sabão, depois pelo sabonete, depois pelo arroz. Vamos ver sendo executado? Vou tirar o menos i daqui. Então ele falou sabão primeiro, depois sabonete, depois arroz. Então a gente pegou essas coisas aqui. Ah, mas eu esqueci que eu precisava comprar mais alguma coisa. Eu posso vir aqui na minha lista e colocar essa coisa. Eu vou quebrar aqui de um jeito para ficar mais bonitinho: arroz e feijão. Então a gente executa e agora a minha lista ele percorreu tudo: sabão, sabonete, arroz e feijão. Então. Todas essas coisas eu consigo colocar dentro dessa lista e a gente consegue ir pegando isso. Lembra que a string ela era uma palavra só, né? Era uma frase, mas ela era uma representação de texto. A lista ela é uma representação de container, tá vendo? Eu tenho uma coisa que eu posso colocar outras coisas dentro. Massa demais! Então, é como se fosse. Um lugar onde eu tenho referências de todas as coisas que eu preciso. Então aqui eu tenho várias strings. Eu poderia colocar um número aqui também. 10. Então aceitam tipos diferentes. Pode ter uh, inteiro, pode ter outra lista. 1, 2, 3. Também pode. E aqui apareceu a lista que a gente tinha aqui dentro e uma coisa interessante sobre isso eu vou executar no menos um aqui é que o último elemento como é que eu faço para saber qual é o final da lista eu posso pegar o menos um que é o último e aí você viu que ele é uma lista também e eu posso pegar o menos um dele também que é a última posição da lista que ele tem dentro da lista ou zero que é o primeiro elemento aqui ó, que é um então dentro da minha lista de compras eu peguei o último elemento que é esse elemento aqui e dentro desse elemento eu posso pegar o último, o primeiro, o do meio, eu posso pegar o elemento que eu quiser aqui dentro. Então funciona muito bem. Listas são muito legais, eu adoro listas. Então a gente pode usar listas para fazer todas essas coisas. Ah, mas essa coisa de pegar por posição ela também funciona dentro de strings, né? Funciona, sim. Ela funciona para todo tipo que é uma sequência. Então se eu tiver aqui. Eduardo, e eu quiser saber a última letra do meu nome, menos um, eu posso pegar, que é o. Qual é a primeira letra do meu nome? É E. Então eu consigo fazer isso nas strings também. Eu quis separar o conteúdo de strings para a gente ter um momento para discutir sobre isso. Essa coisa no, no Python se chama pegar por posição, né? Então eu quero a posição zero, a última posição que é menos um. Então eu posso pegar isso de diferentes lugares, em diferentes momentos, dependendo da minha necessidade. Então eu posso fazer essas interações com o código, pedindo essas coisas. Eu vou voltar aqui no slide para a gente discutir mais algumas coisas aqui você viu, que a gente pegou por posição, pegou a lista da lista aqui dentro, a lista da string que estava a posição da string. Então dá para fazer tudo isso. Python tem uma notação que se chama slice. Uh, pode parecer uma coisa um pouco complexa no começo e eu não gosto de explicar coisas de maneira complexa, então a gente vai tentar entender basicamente como funcionam os slices. Isso é uma feature muito famosa, você vai ouvir falar muito de slice. Ah, mas o que é isso? Como é que funciona? Faz uma fatia. Slice é uma fatia. Então eu pego, sei lá, um pedaço de. De madeira, corto ele em vários pedaços, então eu crio pedacinhos menores de madeira também, não deixam de ser madeira. Então olha que legal, aqui tem uma anotação aqui que tem dois pontos, então eu falo, ó, eu quero ir do 6 até o final, então eu não coloquei a delimitação no final aqui, então eu quero falar, ó, eu quero ir da posição 6, então ele vai contar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chegamos aqui. No sexto número aqui. E aí agora me dá do 6 para frente. Então, não coloquei nada. Então, 6, 7, 8 e 9, que é a notação que a gente tem aqui. Eu poderia fazer isso invertido também. Do menos 6 até o começo. Essa notação é um pouco difícil de entender, mas olha que legal. Menos 6, 0, um, é 1, é menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, que é o 4. Então eu quero pegar tudo. Até o menos 6, então ele me deu 0, 1, 2 e 3. Olha que legal esse negócio de slice! E aqui tem o salto, que é o step que eles chamam. E eu falo, ó, eu quero ir do começo, porque eu não especifiquei nada, até o final, porque eu também não especifiquei nada, pulando de 2 em 2. Aí ele pegou só os pares: 2, 4, 6, 8, e não tem 10, então ele trouxe essas posições para mim. O slice é muito legal. Para facilitar seu entendimento, eu juntei aqui. Então é de onde dois pontos. Até onde dois pontos. De quanto em quanto eu quero pegar esse valor. Vamos voltar no shell porque a gente tem muita coisa para aprender sobre slicing também. Uh, de novo, daí CLS dentro do Python. Então eu vou abrir o Python aqui, o interpretador do Python. E vou brincar com isso. Então eu tenho uma lista que eu vou chamar, eu vou pegar aqui, Eduardo. Vários nomes, eu vou chamar ela de nomes: uh, Gabriela, uh, Ana e Jorge. Então eu peguei esses nomes aqui e vou fazer: Nome. Qual é o primeiro nome da minha lista de nomes? É Eduardo. Então eu quero que você pegue do Eduardo pra frente. Então ele pegou todos, porque o Eduardo é o primeiro. Falar, ah, eu quero ir do Eduardo até o menos 1, ou seja, eu quero excluir o Jorge da minha lista. Então tirei, agora tenho o Eduardo, Gabriela e Ana. Ah, mas eu quero ir até menos 2, então só tenho Eduardo e Gabriela. Então a gente consegue fazer essa anotação. Eu também poderia colocar um número não negativo aqui. Eu quero ir do 1 ao 3, então ele colocou Eduardo, Gabriela e Ana ou eu poderia ir do zero até o final, poderia começar aqui, ó, começa do um vai até o final, ou eu poderia falar, ó, eu não quero começar, eu quero todos do começo, todos do final e pula de dois em dois. E aí ele me deu Eduardo e Ana, então ele pulou, vamos colocar nomes aqui de novo, então ele tem Eduardo, aí ele pegou, aí pulou um que era a Gabriela, aí me deu a Ana, aí pulou um e como não tem mais ninguém depois do Jorge, a gente tira. Eu posso falar aqui, eu vou voltar aqui nesse comando que eu defini o Jorge e vou colocar mais um aqui. Matheus. E agora, opa, dou um CTRL L aqui pra limpar Eu tenho esses nomes e aí eu posso falar Eu quero nomes pulando de dois Então ele deu Eduardo, Ana e Mateus Então ele pulou a Gabriela e o Jorge Então ele pegou um, pulou um, pegou um, pulou um, pegou um Então funciona bem essa história do slice Então slice é uma maneira de fatiar a sua lista se eu tivesse um, um nome aqui uma string um texto eduardo e quisesse falar que eu quero eduardo olha que legal eduardo eu quero todos vindo invertido ou seja do menos um para trás e ele me deu o draud que é eduardo escrito ao contrário que legal slices são muito legais então a gente aprendeu a pegar por posição, a trabalhar com as listas dessa maneira, mas a gente também tem que olhar as outras coisas aqui que são relativas a listas. Listas, quando a gente precisa, quando a gente está aprendendo programação, essa parte para quem é iniciante é meio irrelevante, não precisa entrar muito a fundo nesse assunto, mas para quem chegou aqui para aprender Python, a gente precisa representar matrizes e Python não tem um tipo nativo de matriz, mas a gente pode fazer listas de listas e colocar uma lista dentro de outra lista, dentro de outra lista e aqui por exemplo tem uma representação de uma matriz tridimensional e uma matriz normal, a gente pode fazer isso só com Python e usar slices e pegar por posição e essa coisa do slicing ele fica recursivo né? olha a matriz 3D lá embaixo posição 0, posição 0, posição 0 então a gente pegou a, a primeira lista com a lista que tinha lá dentro a posição 0 dessa lista, então dá para viajar também bastante aqui. Só que listas também são objetos e coisas podem ter ações, né? Então, aqui entram coisas legais de lista. A gente viu tudo isso que funcionava para lista, para string, também vai funcionar para tupla, também vai funcionar para vários outros tipos de dados, mas as listas têm seus métodos próprios, que funcionam aqui muito bem. Então, por exemplo, eu tenho x.append. o que é append? É coloca Aí dentro, coloca no final para mim. Então é como se eu tivesse uma fila de pessoas, e aí quando alguém chega, chega por último. Então eu tenho essa lista X, por exemplo, que é 1, um, 2 e 3, aí eu dou um append e a última pessoa chega na, na fila. Então aqui eu consegui colocar alguém. Eu tenho um insert que falo onde eu quero inserir, então na posição 4, lembra que a gente aprendeu o posicionamento? Então, 0, 1, 2, na última posição, na posição 4, e coloca 0. Remove para mim o 2. Aí aqui eu não falo posição, eu falo valor. Pop, ele fala tira um valor daí de dentro. Conta, quantos dois tem aí dentro? um Eu tenho o Reverse, que inverte a minha lista. Então, tem várias coisas que dá para fazer com isso. Então, por exemplo, eu vou pegar aqui no, no nosso código e vou criar um Listas 2. Uh, Duplicante Lista 2. Vou apagar tudo que tem aqui dentro e vou simular uma conversa que eu teria com alguém que quer me levar no supermercado. Então, por exemplo, eu vou criar aqui: lista de compras. Vou fechar aqui para não completar com outro arquivo. Então, eu quero minha lista de compras, é uma lista vazia. E aqui eu vou fazer um while, que era enquanto, lembra? A gente viu essa parte. Então. O while enquanto a a resposta de alguém não for igual a acabou ou for diferente de acabou ou pode ser acabou mesmo. Então enquanto a resposta não for igual a acabou, eu vou perguntar o que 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 você quer que eu compre no mercado e vou adicionar no final e aí a gente confere a lista depois. Vamos lá. Então eu vou colocar aqui item. E aí eu vou perguntar aqui, input O que temos que comprar? E aí eu vou pegar a minha lista de compras, olha que interessante, e vou dar um append nela. Então ponto append que eu vou inserir no final da lista o item que foi pedido para mim. E aí no final depois, quando a gente falar acabou, a gente printa a lista inteira. Então print lista de compras. E aqui eu precisava de uma resposta padrão. Lembra que o eu tinha aquele problema que tem que tem uma variável. Então eu vou colocar aqui a resposta é vazia, a resposta é inicial. Então eu poderia colocar aqui como resposta também. Vamos colocar tudo padronizadinho. Então o que temos comprar a resposta dessa pessoa a gente vai colocar na lista, e a gente vai colocando na lista, e vai colocando na lista, e vai colocando na lista até ela falar que acabou, aí acabou mesmo a gente não coloca nada então vamos, vamos usar isso aqui, então listas 2.py eu não vou abrir no modo interativo agora, eu vou conversando com vocês aqui então se a resposta é igual a acabou, então enquanto a resposta for diferente de acabou, vamos colocar aqui a gente vai entrar, porque ele nem entrou no laço. Era isso que eu estava preocupado agora há pouco? Eu tinha esquecido. Então a gente vai dar um append e esse append vai mudar a nossa lista de compras. Então ele é um objeto dinâmico. né Então vamos lá. O que temos que comprar? Arroz. Feijão. Sabão. Pasta de dente. O que mais? Ah, acabou. Acabou. Então. Essa é a nossa lista. Arroz, feijão, sabão, pasta de dente e acabou. Aí ele apareceu acabou aqui. Que triste, né? Então a gente pode fazer um if aqui. If resposta que é a mesma condição que a gente tinha ali dentro, então resposta diferente de acabou. Então se for diferente de acabou, a gente coloca na lista. Vamos tentar de novo. Então vamos comprar arroz, feijão, macarrão que mais acabou então a nossa lista de compras é arroz feijão e macarrão olha que legal a lista permite com que a gente faça isso então tem vários métodos na lista que a gente poderia explorar uh, sempre dando cls dentro do show do python a uh, que que mais a gente poderia comprar que a gente poderia fazer então eu vou colocar a minha lista e vou nomear ela de l não façam isso porque é um nome muito ruim então L.Append, eu vou colocar zero. Então a nossa lista agora tem zero. Lembra que no Shell não precisa dar print, hein? L.append, então vou inserir 10. Então a nossa lista agora tem 10. Se eu der um append de 99, L.99. E aí fala, ah, eu quero tirar o último elemento, então a ponto pop. E aí ele tirou o 99 e agora L não tem mais 99. Se eu fizer ponto .pop de novo, L agora só tem zero muito legal né listas dão um poder muito massa para a gente poder explorar então eu vou voltar aqui no, no slide para a gente continuar a nossa discussão tem vários métodos experimentem todos abram seu shell e brinquem com isso é muito divertido então aqui tipo tinha lista fila pilha são coisas para quem não está iniciando agora mas são interessantes para pessoas que já têm conhecimento de estrutura de dados então Cada um tem um comportamento um pouco diferente aqui. Fila quer dizer que eu vou inserir no último, lista quer dizer que eu inseri em qualquer lugar e a pilha quer dizer que eu tiro do último. Sabe quando tem uma pilha de livros, eu não consigo tirar o de baixo sem derrubar tudo. Então eu tiro de cima primeiro. Então aqui eu tenho vários exercícios, eu vou resolver o primeiro com vocês. Faça um programa que dado uma lista: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E um número inteiro imprima a tabuada desse número. Olha que massa, esse exercício é muito divertido de fazer. A gente tem aqui, então eu vou dar uma lista, eu tenho uma lista de 1 a 10, e aí eu vou perguntar para alguém um número, essa pessoa vai me dar um número e eu vou imprimir a tabuada desse número. É uma junção do for, de várias coisas. Vamos parar e fazer esse exercício, porque ele é bem divertido. Então, vamos voltar aqui no nosso shell, então esse é o exercício 13. Então, new file, exercício 13.py. Legal, vou fechar a nossa lista aqui. Então, a coisa que a gente falou é que a gente tinha uma lista de números, lista de números. E, esses, e essa lista aí é de, de 1 a 10. Então, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O Python gosta, tem uma maneira Pythonica de fazer as coisas, que é dando espaço em tudo. Ele não gosta, ele acha feio quando a gente não dá espaço, porque fica difícil de ler. Eu concordo também. Então, olha que legal. Eu vou agora perguntar o um número. Qual é o número? Então a resposta da minha pergunta. Input. Uh, qual é o número? E a pessoa vai falar qual é o número. E lembrando que a gente tinha que converter isso para inteiro, né? Porque precisa a gente vai fazer contas com esses números. Então olha que massa. Eu vou pegar minha lista de números aqui. Então para cada número na lista de números, faz o seguinte: pega a resposta da, minha, da nossa pergunta e multiplica pelo número que está rolando aqui. Lembra que ele vai pegar o 1, depois o 2, depois o 3, depois o 4? E vamos printar isso aqui: print. Vamos ver o que vai acontecer da nossa tabuada aqui. Uh, exercício 13: esse. Qual é o número? O número é 1. Ah, que legal. Eu vou colocar o shell inteiro aqui só pra gente ver. Qual é o número? O número é 1. Então ele printou: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos rodar de novo? Qual é o número? O número é 3. Opa, ficou um ponto aqui que eu digitei sem querer. Então o número é 3. Então, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 18 21, 24, 27, 30. Então funcionou. A gente conseguiu imprimir a tabuada. Eu não gostei muito dessa tabuada. Achei que ficou bem feio na real. Então vamos colocar uma string bonita aqui bem formatada. Então eu quero que ele coloque para mim o número que eu tô ou melhor, é o número primeiro. Então o número que eu quero, número pra gente fazer uma tabuada bonita. Número. Então esse número x, porque é o número que a gente queria. Então o número vezes o número da resposta. É igual a resposta vezes o número Vamos ver o que, que vai acontecer aqui agora? Acho que vai ficar mais bonito a nossa tabuada uh, Qual número é 3? Ah, ficou bem massa agora 1 vezes 3, 3 2 vezes 3, 6 3 vezes 3, 9 Ficou já bem mais bonito, bem mais uh, utilizável né, Se a gente for falar desse jeito Tá muito massa, gostei Então, esse é o nosso exercício de listas, a gente tem algumas ou alguns outros exercícios aqui para fazer, mas eu espero que esses vocês consigam fazer sozinhos. Né? Então, faça um programa que, dado uma entrada de lista, faça o cálculo cumulativo. Então, por exemplo, uma vezes dois, duas, esse resultado vezes o outro. Então, funciona legal. E esse aqui, faça um programa que, dado uma entrada de uma lista, o programa calcule a combinatória dos dois elementos e retorne as combinações em uma nova lista É pra gente ficar quebrando a cabeça isso, né? Eu fiz esse exercício exatamente para você ficar e perguntar aqui embaixo E gerar discussão lá no grupo pra gente trocar ideia mesmo Então, 1 um e 1 um. Aqui a gente pegou 2, deu 1 um e 2 1 um e 3, deu 1 um e 3 1 um e 4, 1 um e 4 2 e 3 É uma combinatória então massa, façam esses exercícios. O 13 a gente já fez, mas a gente faz o 14 e o 15. E agora vamos falar sobre funções. Então, vamos lá, falar sobre funções. É, já parou, já almoçou, o sol subiu, desceu, mas vamos seguir com essa parada. Então a gente tem funções. Eu coloquei que elas também são objetos, mas isso é uma piadinha, piadoca interna. Ah, então vamos lá. Existem Uh, alguns tipos de declaração de funções em Python uh, para você não ficar no escuro depois ah só existe funções aí depois alguém vem falar ah, não tem geradores ou tem funções lambda a gente não vai ver funções lambda mas função o que, que é função vamos tentar entender aqui função são funções como na matemática, lembra que a gente tem o f de X que faz alguma coisa? Então, dado que eu tenho algum determinado input, a gente já viu várias funções, né? elas têm um nome, abre e fecha parênteses. Então, aqui a gente vai aprender a construir nossas próprias funções e criar nossas próprias rotinas de como executar um determinado código várias vezes, sem ter que ficar escrevendo ele de novo, e de novo, e de novo, e de novo, e de novo. Uh... Dentro do quadro de funções nomeadas, que são as funções que têm nome, a gente tem funções e tem geradores. E uma retorna com return, a outra com yield. A gente vai ver isso daqui a pouco. E tem funções anônimas, que são funções lambda. A gente não vai falar nem de geradores nem de lambda, mas é importante você saber que existe isso e que você pode usar e procurar na internet. Então, se você ficar curioso, pode procurar, que tem bastante coisa. Aqui no canal, desse lado aqui. Eu vou deixar aqui em cima uma série sobre funções que a gente estava fazendo, e tem bastante conteúdo sobre funções, embora a gente tenha que ter uma introdução sobre funções também, por que não? Então vamos lá. Funções nomeadas têm essa estrutura aqui. Então, def eu vou definir um nome e o que a função recebe como parâmetro ou como argumento, depende de como você vai chamar isso. Cada pessoa chama de um jeito, se você falar que é um parâmetro, que é um argumento, que é isso, que é aquilo outro para mim tá tudo bem tanto faz vamos falar sobre funções nomeadas então e tentar ver como que elas funcionam como isso se comporta dentro do código e como usar como fazer então vamos lá eu vou voltar pro código aqui e a gente vai discutir isso aqui então eu vou criar um novo arquivo aqui dentro de explicações e vou criar um arquivo chamado função então novo arquivo fun .py. Uma função é um bloco de código como qualquer outro código que a gente já tenha feito. Coisas que a gente precisa entender. Existe um, um código chamado def aqui, tá vendo que ele ficou até de outra cor. Então, def é uma abreviação de define, que por consequência em português significa definir. Nem precisava ter traduzido essa, vai. Então define, depois a função vem na sequência, ela vai ter um nome. Então é o um nome, é um apelido carinhoso que eu vou dar para um bloco de código. E aí depois disso a gente vai abrir, né, abre parênteses aqui e a gente vai ter o argumento ou parâmetro, como você preferir chamar. Tá tudo certo. Eu não me importo se você chamar isso com alguma outra coisa. Então argumento ou parâmetro. E a gente fecha o parênteses e bota os dois pontos na frente. Vamos tentar descrever basicamente como funciona a estrutura, o corpo de uma função. Então eu tenho def, então definir nome, e aqui a gente tem uh, parâmetro, parâmetro 1 e parâmetro 2, por exemplo dois pontos e a função ela vai fazer uma coisa. 3 4, ela tem um return e return é uma palavra que a gente não traduziu, que significa retorno ou retorne. Retorne não é no sentido de voltar, mas é talvez melhor devolva. Devolver um valor. Quando eu pedi alguma coisa, você me devolve um valor. É, talvez essa explicação seja boa. Seja um, um, um tipo bom de explicação. Então massa. Então ela tem. ela devolve alguma coisa. Alguma vez Alguma coisa. Legal, então vamos criar a nossa primeira função. A nossa função vai se chamar diga olá. Então, diga olá é o nome da nossa função. Diga olá. Ah, deixa eu deixar aqui embaixo. Diga olá. E o que, que a nossa função tem que saber para dizer olá para alguém? Para dizer olá para alguém eu preciso ter o nome dessa pessoa que vai ser o argumento que a gente vai receber. Então é o nome da pessoa. E aí ela vai devolver para a gente, então vai retornar uma concatenação de string igual a gente tinha visto antes, que é o nome da pessoa. Então olá e o nome da pessoa. Olá fulaninho, fulaninha. Olá, pessoa amada Então é isso, é basicamente essa estrutura de uma função Então a função, ela tem o def de definition Ela tem o olá, que é o nome dela, diga olá Ela tem um parâmetro que é o nome da pessoa A gente deixa isso geralmente coladinho aqui e juntinho Então vamos lá, como é que a gente vai usar essa função diga olá? Igual a gente usou todas as outras funções que a gente tinha usado até agora: print, input. A gente bota o nome da coisa, então diga olá, e passa um parâmetro aqui para essa função. Então, por exemplo, eu vou colocar o nome, meu nome: Eduardo. E aí essa função vai dar um retorno, que é o resultado da, da execução da função, então resultado. E aí eu vou printar esse resultado para a gente ver aqui: print, resultado. Vamos executar esse código aqui. Então é a função que a gente está vendo. Então Python uh, Como que eu tinha dado? Explicações. Opa. Python explicações função. Então legal. Ele respondeu: olha, olá Eduardo. Ou seja, dado um bloco de código que eu tinha aqui. Ele fez isso, ele executou esse código para mim porque eu chamei esse nome. Então, eu chamei o nome, passei o que ele precisava. Então, eu disse: Olha, olá, diga olá, toma esse Eduardo aqui e vê o que você faz com ele. Então, a gente pode fazer isso aqui com várias coisas: Olá, Eduardo, diga olá, Eduardo. Eu vou replicar essa função para vários outros nomes: Olá, Maria. Olá, William. Olá, Gabriela. E agora essa abstração de código foi executada várias vezes. Olha que interessante. Então é como se eu tivesse um pedacinho de código que eu escolhi para poder repetir ele sem ter que escrever ele de novo, porque senão todas as vezes eu teria que fazer essa string toda aqui de olá, nome da pessoa, com a variável que entrou. E aqui eu crio uma um pedaço abstrato de código, né? Eu dou um nome para alguma coisa e vou usar, essa vou chamar essa coisa. Lembra que eu falei que era um invocável, callable, chamável? Então eu chamo alguém pelo nome, chamo uma função pelo nome e ela me traz esse resultado para mim. Então aqui return tal tal tal. Do mesmo jeito se eu quisesse calcular algumas coisas aqui, fazer coisas diferentes, eu também poderia fazer isso. Eu vou criar uma função 2 aqui. new file Função 2 0 2. São 2.py. E aqui, por exemplo, eu quero falar, olha, calcula para mim Usar funções no sentido matemático. Então vou definir para mim uma função que faz uma soma. É simples, mas é o objetivo é a gente entender. Então faça uma soma, uma soma do ela tem que ter alguma coisa para somar, né? Então ela vai somar um número, então número um e número 2. E agora a gente vai pegar essa soma e vai retornar. Return número 1 mais número 2. E assim, simplesmente assim funciona uma soma. Se a gente quiser abrir esse, esse isso aqui com o modo interativo do Python, vai ser muito legal para a gente ver isso funcionando de verdade. Então, função 2.py. Aqui dentro desse bloco de código, agora eu posso chamar soma pelo nome, em vez de ter que ficar executando a expressão todas as vezes. Então, soma de 1 um com 1 um, me deu 2. Soma de 1 um com 3 me dá 4. Então, a gente conseguiu abstrair um pedaço de código, dar um nome para ele e explicar o que, que ele precisa para funcionar. Olha que massa! Então, com isso, eu posso fazer vários tipos de coisa mirabolantes aqui. Vai da sua criatividade. Então eu posso falar: olha, def sub. E aí eu posso fazer uma subtração, def tal, tal, tal. Eu posso calcular uma média. Então, por exemplo, def média. E eu quero uma média de uma lista de números. Olha que legal. Qual que, como que calcula a média? A gente já, já sabe, né? Então eu quero uma lista de números. E a partir dessa lista de números eu vou fazer o que com ela? Eu vou calcular a média dela. Então, para calcular a média eu tenho que pegar, somar todos os valores. Python tem uma função para fazer isso que se chama sum. Sum é soma em inglês. Sum é soma. E eu posso falar aqui, ó, sum. Então, somei tudo. E aí eu tenho que dividir pelo tamanho de coisas que tem aqui dentro dessa lista. Então existe uma outra função em Python, pronto, que chama len, que é uma abreviação de length, que significa tamanho. Então olha que legal, eu vou pegar isso aqui e dividir pelo tamanho. Então, dividido por len de listas de números. Tá vendo que esse era um código que já é mais verboso. Verboso quer dizer que tem muito código escrito. Então para eu fazer isso várias vezes, todas as vezes que eu precisasse, então eu falo, retorna a média de uma lista de números para mim. Então vamos tentar executar isso no modo interativo aqui. A gente está testando a função média. Pode pôr acento aqui, no meu ficou meio feio, mas pode colocar. Então a média média de 1, um, 2 e 3 é 2. Massa, não é? Olha que simples aqui. Então a média de 1, 2, 3 e 4. É 2,5, porque a soma de todos esses números, olha que legal, a gente usou várias funções aqui. Então a gente tinha a soma disso aqui, é 10. E a gente tinha o tamanho disso aqui, que é 4. Então 10 dividido por 4 é 2,5. Em vez de ter que escrever todo esse código, a gente simplesmente chamou uma função que a gente definiu e deu o um nome para ela de média. E agora a gente pode passar os valores aqui dentro: 1, 2, 3, 4. Show, né? A gente poderia fazer vários tipos de funções aqui. Eu vou criar uma nova função aqui com vocês. Uma função que imprime um relatório. Então, imprime relatório. relatório. Ah, por que imprime um relatório? Porque sim. O relatório tem que estar no nome de alguém. Tem que ter um CPF, por exemplo, e um telefone. Você está vendo que você explica para o Python o que você precisa receber quando alguém chamar esse nome. Então, eu vou falar return. E aqui eu vou fazer um return bem bonitinho aqui com essas strings concatenadas que a gente aprendeu. Então, relatório parcial, sei lá. Tô colocando qualquer nome aqui, qualquer coisa. Então aqui aí eu vou colocar nome da pessoa. Então o nome dela é esse aqui e aí ela vai usar. Eu preciso colocar o fzinho aqui, não pode esquecer. É o nome dela. Uh, nome nem precisava disso aqui né eu poderia colocar tal tal pessoa que vai receber portador do CPF CPF com usuário do telefone não sei se eu gostei de usuário do telefone poderia que usa o número telefone está oficialmente de férias ó oh, que massa está de férias está de férias é sempre bom não é opa eu escrevi errado Te telefone telefone ter minha casa e aqui assinado Direção. Muito bom, né? Então agora eu vou fazer com vocês no modo interativo aqui pra gente chamar isso aqui. Então, função 2, eu vou colocar aqui: imprime relatório. Quando eu chamar essa função, se eu não passar os nomes que ela precisa, as coisas que ela precisa, as variáveis, ela vai falar: olha, type error, imprime relatório precisa, então missing precisa de três argumentos posicionais nome, CPF e telefone. Então eu preciso passar essas coisas. Então eu vou falar aqui. Eduardo Mendes, portador do CPF 123456789, 5, que tem o telefone 985 tal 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 tal. E aí, ele imprimiu pra gente aqui. Ficou meio feio, né, mas é porque essa impressão ela tem que acontecer no no, no shell, né? Então ela tá aqui dando Barra N, que é a quebra de linha Lembra? A gente viu isso lá no comecinho da aula Então barra N Barra N, barra N, porque pulou duas linhas Aqui, então tá tudo aqui Olha que legal, então se eu Fizesse isso aqui executasse o código De fato, eu vou copiar A chamada que eu tinha dado da função Aqui, imprime relatório, Eduardo Tal, tal, tal E vou executar Ela no nosso código agora e eu vou tirar do modo interativo e vou executar. Ele não fez nada porque isso aqui retorna um valor, ele não printa, então eu posso pegar isso aqui e dar um print. Print. E ele vai printar isso tudo para mim. Eu vou colocar de um jeito que talvez fique mais legível aqui pra gente conseguir ver tudo que ele chamou no print relatório. Então, Eduardo Mendes, o meu CPF e o meu número de telefone. Legal. Vamos executar esse código agora. Oh, e apareceu aqui. Relatório parcial, Eduardo Mendes, portador do CPF 123456789, que usa o número de telefone 98547857, está oficialmente de férias. Assinado, direção. Olha que legal, imprimiu um relatório aqui. <laughs> Dá para fazer muitas coisas com função. E tudo que a gente fez de código até agora, a gente pode abstrair dentro de um bloco de uma função. Então, não tem nenhum mistério, a gente só precisa dar um nome e falar o que, que a função precisa para receber essas coisas. Uma coisa legal que a gente pode fazer com funções é falar o que é que a gente está passando. Porque, por exemplo, isso aqui é o nome, está vendo que quando ficou grande demais ficou difícil de entender o que, que era o CPF. Então, por exemplo, posso falar que isso aqui é o CPF e isso aqui é o telefone. Aqui eu tinha um argumento que era posicional e aqui eu tenho um argumento que é nomeado, eu expliquei o que é. Então ele ganhou um nome também. Então, agora se eu executar, vai executar do mesmo jeito, só que ficou mais fácil de entender o código que eu tinha aqui. Eu poderia até colocar nome, por que não? Ficou mais simples de entender como essa estrutura está funcionando. Então, funções são basicamente isso abstrações para a gente poder criar um bloco de código e. Reproduzir ele quantas vezes a gente quiser. Agora, toda vez que eu precisar de um relatório, eu só faço isso, eu não preciso reescrever todo esse código, que daria muito trabalho. Seria chato de fazer isso. Então, eu vou voltar aqui na, no nosso slide. Então aqui a gente es especificou que são funções nomeadas. Funções geradoras, a gente não vai falar sobre isso, nem sobre funções anônimas, mas fica aqui caso vocês tenham curiosidade de ver como isso funciona. Lambda é uma função que não tem nome, tá vendo que eu não coloquei o nome dela? Ela só tem argumento e executa. E a função geradora, em vez de return, de devolver alguma coisa, ele tem o yield, que faz uma outra coisa que é parar a execução. Ele devolve e para a execução. Não faz sentido nesse momento. Mas tá aí para a gente usar. Aqui dentro das funções, a gente também tem outras coisas que são legais, que é o que a gente já tinha visto, né, de argumento posicional, argumento nomeado. A gente pode empacotar argumentos, porque muitos códigos têm isso, então acho legal a gente colocar isso aqui. Né? Então tem esse asterisco, dois asteriscos, que empacota e desempacota coisas dentro de funções. Então eu vou dar um exemplo bem básico, raso, superficial sobre isso. Assistam, é desse lado. A série de funções onde isso está bem detalhado, mas é importante a gente saber o que exatamente está acontecendo aqui, né? porque quando a gente vê essas coisas fica meio cabeludo né? quando a gente encontra um código que tem esse tipo de coisa. Então vamos aqui ver, eu vou criar uma novo função, função 3, uh, new file função 3.py. Só para a gente dar uma breve explanar um pouco sobre isso. Então eu tenho aqui def, eu tenho o nome da minha função e aqui eu tenho um argumento que é posicional, eu tenho um argumento nomeado, eu vou quebrar aqui também para ficar legível, né? Eu tenho um argumento que é nomeado, eu tenho um pacote de argumentos, pacote de argumento. O 2-underline a gente vai ver depois mais pra frente entender como ele funciona, mas vamos aqui. Então eu vou fazer um print aqui. Print dentro da função? Sim, a gente pode fazer isso. Então eu vou fazer um argumento posicional, ele vai printar tudo isso pra gente. Então ele vai printar o argumento posicional, ele vai printar o argumento nomeado, E ele vai printar o pacote de argumentos. Primeiro eu vou fazer uma coisa mais simples. Eu vou colocar só o argumento posicional e o pacote de argumentos. O argumento posicional e o pacote. Para a gente entender, talvez caiba tudo aqui na tela agora. Ah, até coube. Então, que legal. Então, olha que massa. Essa função aqui, que a gente vai chamar ela, eu vou entrar aqui e vou executar no modo interativo. A gente pode chamar nome, que é o nome da função, e ela vai falar que precisa de um argumento posicional. Então eu vou passar uma string com Python dentro. E aí ele printou Python e uma outra estrutura aqui, dois parênteses. Olha que interessante, eu posso passar agora, quando tem esse asterisco na frente, significa que eu posso passar n argumentos. Então eu posso fazer 1, 2, 3, 4, 5, tudo separado por vírgula. E aí ele criou uma estruturazinha que é uma tupla que é o nosso próxima coisa para onde a gente vai pular daqui a pouquinho. Então eu posso passar um argumento ou eu posso passar um pacote de argumentos, vários argumentos e o Python vai me dar uma estrutura que também é um container. Lembra daquele papo que a gente tinha de colocar as coisas uma dentro da outra? Então a tupla também é um container onde eu posso colocar várias coisas. Então com esse valor que veio daqui eu poderia fazer um for, eu poderia brincar com um while, eu posso brincar com o que eu quiser aqui dentro da função. O importante de dizer da função que ela não tem nada de muito cabeludo aqui, sabe? De pensar que é muito difícil de entender como essa coisa funciona. Ela é basicamente tudo que a gente já fez, só que eu dou um nome para um bloco de código. Então a gente não precisa se preocupar muito com isso. Outro, outra coisa que tem, eu vou criar uma função com o nome 2 aqui. E agora eu vou dar, eu vou explicar como funciona o argumento nomeado. E como funciona o pacote nomeado? Para vocês verem que isso tem algumas diferenças quando eu faço isso. Então, o argumento nomeado, eu vou falar aqui que o default, ou seja, default é uma tradução ruim, uma tradução boa, é na falta de. Então, na falta de qualquer coisa, mostra isso para mim. Não tem nada. Legal, vou tentar colocar isso para caber na tela aqui. Então, agora quando eu chamar nome2, vou sair, entrar de novo e eu chamar nome2, é, ela é uma função, um objeto função, e aí eu vou chamar o parênteses e olha que interessante, ela já falou para mim, ó, não tem nada, porque eu dei um valor aqui para ela, para esse argumento, tá vendo? Eu dei um nome e um valor, então se eu não mandar nada, ele printa não tem nada. E aí eu posso chamar agora com a. E aí ele me deu a. Se eu mandar nada, ele manda. Não tem nada. E aí qual que é a coisa legal daqui do argumento nomeado? É que eu posso falar que argumento, argumento nomeado é igual a isso aqui e não tem problema nenhum. Só que imagina que eu não passe esse argumento nomeado. Eu fale que aqui tem uma variável que eu vou chamar de minha letra preferida. E, yeah, por um exemplo. E aí eu executei e aí ele, olha como, como a execução da função é inteligente. Como eu não mandei esse argumento que era nomeado, que eu queria especificar o nome dele, ele colocou nessa outra estrutura aqui pra gente, que é essa que tem os dois zinhos que é um pacote que vira um dicionário, que é uma estrutura que a gente vai conversar daqui a pouco também. Então as funções são isso, blocos de código que você pode colocar aqui dentro e especificar algumas coisas. Então temos esses pacotes de argumentos aqui e eles funcionam muito bem. Legal. Vamos voltar para o slide. Eu sei que essa parte ela parece um pouco confusa, um pouco complexa demais, mas eu acho que você tem que pegar por a mão na massa e ficar refazendo essas coisas, porque é muito interessante. Uh... O exercício 16 a gente já fez. Faça uma função que calcula a média de uma lista. Então você pode pegar e usar aquela solução. Mas eu te desafi desafiaria a fazer de novo. Você, pessoa que está me assistindo agora, tenta fazer esse exercício de novo, sem voltar no vídeo. O 17 é para gente fazer a mediana. Aqui eu coloquei coisas estatísticas, né? porque eu acho que quando a gente fala de dinheiro, a gente está sempre acostumado a falar isso. Ah, média, mediana, e aí tem o quartil dessa. Coisa, a gente vai ter que sentar e olhar e procurar na internet o que significa cada coisa dessa. Então, é massa. E aqui tem uma função que calcula dispersão da lista. Então, para todo mundo aprender um pouquinho de estatística, já que estão aprendendo Python, podia aprender um pouquinho de estatística. Se você estiver estudando para ser um data scientist, isso aqui vai ser massa também para você. Então, a gente vai falar sobre tuplas. Tupla, para mim, é... são. Elementos da, da programação que a gente vai chamar, tipo objetos que tem coisas, só que elas têm coisas diferentes da lista. Lembra que a lista a gente podia colocar coisa, tirar coisa, mexer nas coisas? As listas elas são imutáveis. Olha que interessante: os únicos dois métodos que a lista tem são count e index, os dois também tem na lista. Então eu posso contar quantos dois tem aqui, por exemplo, quantos valores x tem aqui dentro. E, e onde cada valor está, onde é a primeira ocorrência de cada valor. Só isso que eu posso fazer. Só que tuplas permitem que a gente faça um coisas mágicas, que é trabalhar com um desempacotamento e coisas diferentes. Uh, Para quem veio de outra linguagem de programação, já estudou um pouco de programação, a tupla tem um, um comportamento em Python que traz coisas bem legais. Eu vou criar um novo arquivo, eu vou chamar ele de tuplas. E aí, o que, que dá para fazer com tuplas? A gente tem o A aqui que eu vou chamar de tupla. Não, eu vou chamar a minha tupla, vai. Sem preguiça de escrever. Minha tupla. E aí, a minha tupla ela vai. Ela é caracterizada com parênteses. Lembra que a lista é cochetes, a lista é parênteses. Então eu tenho uma tupla, e essa tupla tem o meu nome, Eduardo, e a minha idade, que é 27. E aí a gente já fez isso na resolução de um exercício. Mas a tupla ela permite que a gente faça isso aqui. Né? Acho que a grande sacada que a gente tem que aprender aqui é o desempacotamento. Então eu posso falar aqui: uh, Nome, vírgula, idade. Essa é uma característica que só existia nas tuplas no passado. Então por isso essa coisa ficou nas tuplas. Então se a gente for executar essa parte aqui do código, que a gente tem tuplas, vou no interativo mesmo. Olha que interessante: minha tupla é Eduardo e 27. E o nome que eu tenho aqui é Eduardo, e a idade que eu tenho aqui dentro é 27. Porque eu peguei a tupla aqui e desmembrei ela em outras coisas. Então eu peguei o que tinha dentro, é como se eu tivesse tirado, mas eu não tirei, eu só estou apontando para dentro da tupla onde essa coisa tá. Então, por exemplo, se a minha tupla tivesse mais de um valor, então aqui as coisas começam a ficar legais. Por exemplo, ah, eu quero o nome, eu quero a idade, mas aqui, por exemplo, tem meu telefone, e eu não quero esse telefone, por exemplo. Vamos supor que aqui tem meu telefone, aqui tem o meu endereço a Rua dos Bobos e aqui o número da minha casa que é o número zero. Então, aí você vai tentar desempacotar isso e essas coisas não funcionam muito bem. Né? Eu vou executar o código e ele já vai dar erro aqui. Ó. Value error, too many values to unpack. Ou seja, tem muitos valores para desempacotar. Então eu falei: olha, bota no nome, bota na idade, mas e o resto das coisas? O que, que o Python vai fazer com isso? Então eu posso criar uma nova tupla aqui, e essa talvez seja a grande sacada da tupla. Lembra que a gente tinha falado que o asterístico da função agrupava coisas? Aqui nas tuplas também funciona. Eu posso vir aqui e falar, olha, coisas que não quero. E aí eu posso rodar aqui e agora, olha que massa. Eu tenho aqui nome, tenho idade, que era o código que a gente fez aqui, e aqui tem um, uma variável grande que eu chamei de coisas que eu não quero. E aí ele agrupou tudo aqui numa lista. Olha que massa. Então tá aqui o meu telefone, o meu endereço, o número da minha casa. E essas coisas funcionam bem. Olha que demais as tuplas são muito legais. Em Python também dá para fazer uma coisa que eu acho muito legal e que antigamente quando a gente aprende programação, geralmente a gente tem esse problema para resolver. Então, por exemplo, ah, eu quero trocar o valor de nome para idade. Então, o fato da tupla poder fazer esse texto comportamento de unpacking, eu posso falar aqui, ó, nome, idade vai receber idade e nome. Agora olha nome. É 27. E idade é Eduardo. Ele triangulou sem uma terceira variável. Né? Então ele simplesmente pegou nome e idade aqui e desempacotou ao contrário. Isso é mágico. Quando a gente não coloca nada e tem essas coisas aqui, o Python entende que isso aqui é uma tupla. Então, por exemplo, quando a gente estava falando sobre funções, a função pode ter mais de um retorno. Então, por exemplo, def minha func de função eu não vou fazer, não vou, vou pedir para ela não receber nada e eu falo retorna 1, 2 e 3 e aí quando a gente for chamar minha funk aqui minha funk que é essa função que a gente está vendo aqui e executar, ele retornou uma tupla então é uma estrutura bem comum em Python às vezes a gente vai ver códigos separados por vírgula e vírgula são sempre tuplas Tuplas não são só listas imutáveis, muita gente vai dizer que é uma lista que não dá para pôr nada e não dá para tirar nada, mas a tupla tem muitas funções incríveis dentro da linguagem, tipo essa de retornar, devolver, a função devolve mais de um valor ao mesmo tempo. Isso é massa, tem essas coisas de desempacotar, tem aquela coisa da triangulação da variável que eu vou colocar aqui também para ninguém esquecer. Então, uh, nome idade recebe idade, nome que criou uma tupla disso aqui e colocou nos outros valores. Python é bem interessante quando a gente fala dessas coisas. Né? Então, tupla é um assunto bem rápido, bem, bem simples, né? porque isso que a minha que retornou, eu vou colocar em resposta. E aí, eu posso falar resposta, eu também posso fazer aquele, aquela coisa de posição, minha resposta 1, um, 0, resposta 1, um, e pegar essa, essas coisas que, posicionalmente, Igual a gente tinha, tá vendo que quando a posição não tem dá index error mesmo. Então a tupla não tem esse elemento, porque vai até o 2. 0, 1 e 2. Lembrando que a resposta só tinha três elementos. Então 0, 1 um, e 2. Então a tupla faz essa coisa e proporciona essa experiência para a gente poder trabalhar também. Também funciona aquela coisa de slicing, né? Que eu posso falar, vai do 1 um para frente. A tupla também tem essa capacidade. E as tuplas são muito legais porque elas permitem que várias coisas aconteçam na linguagem, tipo isso, desempacotamento, tem ah, os valores separados por vírgula. Então, em Python, as tuplas são muito importantes. Elas não são só uma lista que não faz, que tem menos funções, como algumas pessoas costumam dizer às vezes. Ah, se a gente pegar a resposta da função aqui de novo, é uma coisa interessante que dá para acontecer nessa resposta aqui é que eu posso contar também. Então, conta quantos uns tem aí dentro, que é o método que a gente viu. E a gente tem o index que é para pegar a posição. Então, qual é a posição do valor 1? É na posição 0. Qual é a posição do valor 2? É na posição 1, que é exatamente o valor onde está na né, no, no resposta. Na posição 2, é o 3. Aí você fala: bom, o que, que acontece aqui? O index fala a posição, mas está vendo? Não é a mesma coisa. Né? O index vai falar aonde está o valor 1. E o valor 1 está na posição 0. Aqui. E o valor 2 está na posição 1. Ou seja, ele está na posição 1. E a gente consegue saber isso também usando o slice. E aí a tupla tem o index e o count para contar quantas ocorrências tem de cada coisa ali dentro. Tuplas são bem legais e é um assunto bem curtinho assim não tem muito o que explicar sobre tuplas porque elas têm pouco comportamento no Python mas esse pouco comportamento permite que elas sejam coisas simples, simplórias, pequenas e dá para usar em muito lugar quando saber eu não preciso fazer uma lista quando eu tenho um tamanho fixo que eu não vou precisar inserir nada eu posso fazer uma tupla que é muito mais simples é um objeto que ocupa menos recursos da minha máquina então é muito interessante Aqui tem uma coisa falando sobre empacotamentos, né? Que a gente acabou discutindo. Então o asterisco empacota tudo em outro lugar. Eu também posso fazer empacotamento no meio, empacotamento no fim. E aí muitas pessoas me perguntam às vezes se eu posso empacotar duas coisas, né? Assim, o A e o C, por exemplo, empacotar tudo e eu só pegar o B que é o meinho. Então isso não pode acontecer. Só pode ocorrer um desempacotamento, não pode acontecer mais de um por vez. É uma limitação aqui, mas é bom você saber disso porque às vezes você vai colocar várias coisas lá no meio e talvez não dê tão certo assim. Fique com erro, né? Então, outro objeto que a gente vai precisar discutir aqui no Python são os conjuntos. A gente viu tuplas, são super simples, são imutáveis, e os conjuntos são abstrações, né, do mundo real de conjuntos da matemática lembra que a gente aprendeu a ah, a união b a un... intersecção b essas coisas também podem ser feitas em Python Eu trouxe os conjuntos eles não são triviais para um curso introdutório mas é interessante ver como eles trabalham e como eles se comportam porque às vezes você é matemático você quer aprender coisas trabalhar com computação científica então conjuntos são importantes nesse momento. Então, a primeira coisa que a gente tem que entender sobre conjuntos e sobre dicionários, eu vou tentar ser bem, bem breve e falar de uma maneira bem simplória aqui. Listas e tuplas têm posições. Lembra que a gente tinha? A posição 0 e a posição 1, 2, 3, 4, 5, 6 e tudo mais? Então, a gente tem coisas que são tabelas hash ou hash tables, como você preferir chamar em inglês. Então elas se comportam e tem uma organização interna dentro da estrutura do código que faz com que as coisas não possam ser sequenciais. Do 0 para o 1, do 1 para o 2, do 2 para o 3, do 3 para o 4, do 4 para o 5, eles vão fazer desse jeito. Então tem uma árvore aqui, aí essa árvore tem um. Isso é chamado de árvore, mas essa estrutura de dados. Essa é uma simplificação máxima desse conceito, mas eu tenho um, então eu não posso saber quem é o próximo, porque ele tem dois. Então, essas coisas, como conjuntos e dicionários, dicionários são o próximo assunto, não não podem ser pegadas por, por posição, porque aqui a posição a gente não consegue saber qual é a posição, dado o tipo que essa estrutura provém. Então. Não dá para fazer, ah, pega a posição zero do conjunto Ou pega a posição zero do dicionário Isso não vai poder acontecer depois Então, eu estou falando isso para a gente evitar erros no futuro Massa? Legal? Então, agora a gente vai ver conjuntos Conjuntos também são dados como tuplas, assim Tem operações super simples, mas o conjunto é muito poderoso Tem uma palestra do Luciano Ramalho Eu vou deixar ela linkada aqui, se você quiser aprender mais sobre conjuntos Que é uma palestra só sobre conjuntos então eu não posso esquecer de deixar ela linkada ali no card. Então, dado dois conjuntos aqui, que eu tenho o X e o Y, então X é 1, um, 2 e 3, que são os números 1, um, 2 e 3, e o Y são os números 3, 4 e 5. Uh, dentro dos conjuntos eu não posso ter só números, eu posso ter strings, posso ter outros tipos de estrutura. Mas essas estruturas precisam ser imutáveis, ou seja, eu posso ter tuplas aqui, mas não posso ter listas aqui dentro. Porque parte dessa organização do dessas tabelas hash são feitas a partir de um valor único que eu consigo extrair desse documento. Se o valor consegue mudar, ser mutável, eu não consigo colocar aqui dentro. Então, strings, números, outros conjuntos, a gente consegue colocar aqui dentro, mas coisas que ficam mudando não dá para colocar aqui, então tomem cuidado também com essa coisa. Então, conjuntos, têm operações de conjuntos. Né? A ah, x união de x com y. Então, dá todos os números das duas sequências. A intersecção é a, o valor que tem em x e em y. Então, é 3, que tem é o último desse e o primeiro desse. Eu posso pegar a diferença de x e y. Então, é 1 e 2. Porque 3 tem nos dois. Se eu fizesse y diferença de x, daria 4 e 5. Eu posso. Dar um update, ou seja, juntar os dois em um só. Então pegar tudo que tinha em um e trazer para dentro desse conjunto. Eu tenho como descartar um elemento e dar o pop. E o pop aqui é perigoso, que a gente viu o pop lá na lista, que tira o último. Aqui, como a gente não sabe qual é o último, pode ser que saia qualquer valor desse nó. E eu não tenho como saber. E foi por isso que eu removi o primeiro. Mas poderia ter removido o dois aqui para ficar mais estranho. Conjuntos são extremamente simples, eles não têm muitas complicações. E então também não vai ter exercício. Eu queria, saber, queria mostrar para vocês que eles existem e que a gente pode fazer várias operações. Aqui eu coloquei alguns exemplos, tipo, remove o primeiro, nem sempre é o primeiro, né? Removeu o primeiro deveria ser aqui. Então remove o primeiro, o descarte removeu o número 1, um, não o primeiro. Erros no slide. Então, Union retorna um novo conjunto. Então eu pego esse com esse e crio um novo. E o update traz o y para dentro do X. Tem uma atualização. Então a gente tem aqui dicionários, mas eu vou voltar antes para a gente discutir sobre os conjuntos, porque a gente tem que ver isso funcionando, né? Então eu vou colocar, criar um novo arquivo conjuntos.py e conjuntos são uma estrutura interessante, né? Porque ele permite várias coisas que são, sabe, sacadas no Python. Então, por exemplo, eu vou ter o meu conjunto a Conjunto A. É, as coisas em conjuntos a gente costuma representar com letronas, né? Assim. Então eu vou ter um conjunto A. que tem o meu nome, Eduardo. E tem o meu nome de novo, Eduardo. E aí eu vou dar um print em A aqui para vocês darem uma olhada no que, que acontece quando a gente faz isso. Uh, explicações de conjuntos. Olha o que aconteceu. Isso é uma sacada muito interessante de conjuntos. Quando eu tenho um conjunto e ele tem mais de uma vez o mesmo elemento, na matemática a gente estudou isso, para quem estudou na sétima série. A gente estudou conjuntos, a gente deveria ter estudado no currículo. Uh, e aí a gente tem essa explicação de conjuntos aqui. Então, dentro do mesmo conjunto, não pode haver repetição. Então a gente pode fazer conversões para conjuntos, que são coisas interessantes de conjuntos aqui. Então por exemplo eu vou criar aqui uma lista, lista. Então nessa lista eu tenho vários valores, um, dois, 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 três, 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 três quatro, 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 quatro. Tem alguns valores aqui muito doidos. Então como é que eu faço para tirar a repetição de dentro dessa lista? Eu vou executar com menos i aqui para a gente ver uma coisa interessante. Então eu tenho a minha lista que são vários valores misturados e repetidos. Então lembra que se eu converter para int eu consigo fazer virar um int? O set também tem essa função. Set é conjunto em inglês, para quem tem um certo tipo de dificuldade. E agora eu transformei em lista, a lista em conjunto. E agora ele eliminou todos os objetos repetidos. Isso é muito massa! É muito divertido. Olha olha a possibilidade que isso traz. Eliminar toda a repetição sem ter uma estrutura complexa. A gente pega dessa estrutura e transforma em outra estrutura. Fala, ah, mas eu queria que isso fosse uma lista. Então eu posso voltar. E list é lista em inglês. A gente voltou para ser uma lista de novo, só que sem os valores repetidos. Ah, é muito massa. Essa computação custa um pouco cara. É, é, costuma ser um pouco cara, dependendo do tamanho da sua lista. Mas eu queria mostrar que é possível. É, os tipos são intercambiáveis porque eles são sequências são containers lembra da coisa de poder colocar uma coisa dentro da outra então eles são um tipo pode virar o outro se eu quisesse transformar isso aqui numa tupla eu poderia também falar tuple e aí ele virou uma tupla em vez de virar um em vez de continuar sendo uma lista então a gente pode inverter e todos esses tipos são intercambiáveis entre si e essa é uma das belezas do Python mas então vamos voltar lá no nosso conjunto A então eu tenho um conjunto A e eu posso falar: olha, união com outro conjunto. Então o conjunto é determinado por chaves e separado por vírgula. Então eu vou falar que eu quero me unir com outra pessoa. Outra pessoa. E aí a união, outra pessoa, me deu os dois. Mas se eu tivesse, por exemplo, outra pessoa e Eduardo, lembrando, eu só tinha Eduardo e outra pessoa, continua a mesma coisa porque não permite repetição. Então eu poderia falar qual é a intersecção, qual é a diferença. Então, intersection, de um no outro. E ele me deu que é Eduardo está nos dois conjuntos. Se eu quisesse pedir a diferença, também poderia. Diferença. E aí ele me deu um conjunto vazio, porque não existe uma diferença entre um e outro. Olha que massa, então tem várias coisas de conjuntos, de teoria dos conjuntos que a gente pode aproveitar aqui. Eu só trouxe a ponta do iceberg aqui para a gente discutir. É, são pouquinhas coisas, também não tem exercício sobre conjuntos, mas são tipos que às vezes aparecem e você precisa saber como eles funcionam. No futuro você vai olhar esse código e vai falar, hum, parece que eu já vi isso em algum lugar. Então você lembra que você viu aqui com a gente no, no curso, no Mega curso rápido tutorial de Python. Então, legal. A última coisa que a gente vai falar é sobre dicionários. E aí, acabou, acabou. Sério, esse vídeo já está muito comprido. Se vocês quiserem mais assuntos, a gente pode fazer em um outro vídeo. Então, dicionários são estruturas que aglomeram outras estruturas. Hum, isso vai ser um pouco difícil. Mas vamos olhar aqui. Aqui ele é dividido entre chaves e valores. Então, essa é a estrutura de dicionário. Ele também é um. é um. é um hash table lá, igual aquele que a gente tinha visto, não dá para pegar por posição, mas a gente consegue pegar pelo nome. Então aqui tem uma chave e aqui tem um valor. Essa estrutura é um pouco complexa para quem nunca viu isso, então vou criar aqui um dicionários pra gente ver, new file. Dicionários.py para a gente tentar entender como isso funciona Então o dicionário, dicionário Ele é uma estrutura que também é feita com chaves Mas ele precisa de chave e valor Chave, dois pontos, valor Olha como o dicionário é, é, é divertido e ele é bem diferente, né? Então, eu posso dar um nome para alguma coisa e pegar o nome dessa coisa em algum outro lugar. Então, eu vou abrir aqui o. em vez de conjuntos, vou abrir dicionários. E aí eu tenho esse dicionário que a gente criou aqui: Dicionário. Então, ele tem chave e valor. Então, eu posso pegar ele e chamar pela chave. E aí ele me deu o valor. Olha que interessante! Então, agora, se eu souber o nome da chave, eu consigo acessar qualquer tipo de estrutura aqui dentro. E essa estrutura pode ser estrutura composta, né? Eu posso ter uma lista aqui dentro Então eu pego a oportunidade que eu tenho de ser hash Para ser rápido, para ter as coisas E não, não abro mão de conseguir acessar as coisas de maneira fácil Porque o conjunto não tem essa estrutura para a gente pegar dele Então agora a gente tem um dicionário que é um pouco diferente e olha que massa, dentro da chave a gente tem um valor e esse valor é uma lista de valores, por exemplo. Então eu posso ter valor 1, valor 2. Então eu poderia ter outra chave, que eu vou chamar de chave 2. E poderia ter outros valores, o valor 3 e o valor 4. Aqui eu preciso de uma vírgula. Então a estrutura é assim: chave, dois pontos o valor, qualquer tipo de dado que ele for, vírgula. E a gente consegue ter um dicionário. Agora eu vou sair daqui e vou executar de novo aqui no modo interativo e a gente tem esse dicionário que é aqui. Ele tem chave, valor 1, um, valor 2, chave 2, valor 3 e valor 4. Então eu posso vir aqui e pedir pela chave. Então eu quero a chave valor 1, um, valor 2. Ah, eu quero a chave 2. Então eu tenho valor 3 e valor 4. Uh, isso aqui é legal porque a gente consegue fazer vários tipos de abstração. Por exemplo, quando eu tiver um objeto mais complexo que eu quero representar, eu poderia falar: Olha, pessoa. Então, eu poderia fazer isso aqui. Não é o melhor uso dos dicionários, mas é uma coisa interessante. Então, eu tenho um nome, e esse nome é Eduardo. Eu tenho um, uma idade. E a minha idade é 27. Eu tenho um telefone, e o meu telefone é qualquer número aqui que eu vou colocar como uma string. E agora eu tenho tudo isso aqui, e tudo isso é representado por um único objeto: pessoa. E olha que legal, qual é o nome dessa pessoa? E aí eu sei a chave, então qual é a idade dessa pessoa? 27, qual é o telefone dessa pessoa? E eu consigo acessar tudo isso de maneira bem simples. Então os dicionários provêm uma organização que costuma fazer bastante sentido. Então, por exemplo, se eu tivesse aqui um campo telefones, eu poderia fazer um outro dicionário aqui dentro. Então, por exemplo, telefone uh, residencial. E aí, residencial é um número tal. E aí eu tenho o celular. Que também é um número tal, e aí eu tenho o comercial. E aí eu posso fazer essa estrutura aqui. Então eu tenho vários telefones, várias coisas, e a estrutura ela foi ficando, ela pode ficar complexa nesse sentido, eu vou dizer. Então, pessoa é tudo isso. Tem um nome aí, se eu quiser, por exemplo, agora eu posso falar que eu quero telefones. E aí, eu tenho vários telefones. Qual telefone é o tipo do telefone que eu quero? Então, eu quero o telefone residencial do Eduardo. Então, é isso. Então, eu consigo pegar e misturar várias estruturas e ter fácil acesso a elas. O dicionário é muito legal porque ele me dá uma chave. Então, eu posso pegar isso e ter uma representação de uma coisa fora daqui. Então, dá pra fazer muita coisa com o dicionário. Então, lembra aquele. Aquele dado que a gente tinha antes, lá atrás, que era uma função que... Tentava fazer um contrato, imprime relatório Eu vou copiar essa função para cá Para a gente conseguir trabalhar bem isso aqui Eu vou criar um dicionário os dois 2.py E aí a gente tem esse relatório aqui E aí esse relatório, por exemplo, agora, ele recebe pessoa ele não recebe mais isso aqui tudo, nome, CPF, tal, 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 e aí eu posso falar aqui, olha, pessoa Qual é o nome dessa pessoa? E aí como é a chave é uma string, eu posso colocar. Então, pessoa eu vou colocar embaixo um do outro para ficar mais simples da gente ler. Então, pessoa do CPF. Então, essa estrutura fica mais simples da gente usar. Porque agora eu só preciso passar um objeto único para cá. E isso facilita e muito a vida na hora de programar. Então, olha que interessante: pessoa, nome, pessoa, CPF, pessoa, telefone. E eu tenho um objeto único: pessoa. Então, é uma maneira de organizar estruturas e fazer com que isso funcione de uma maneira mais simples e mais fácil. É mais fácil de se organizar e ter representação do dado que você precisa. Então, o dicionário vai facilitar muito a vida em todos os casos que você precisar dele. Então, vou voltar aqui no slide para a gente ter mais uma discussão aqui. Para quem já mexeu com outras linguagens, ele é similar a um JSON. Então, a gente pode usar. Então, o dicionário aqui aceita tudo: o dicionário aceita. A, a chave tem que ser sempre uma string, pode ser um número, mas é melhor deixar uma, uma string mesmo. Então, a chave sempre string e o valor que a gente quiser aqui. Pode ser qualquer coisa, então facilita muito, muito, muito a hora de mexer com esses dados. Então, tem um, aqui uns, uns métodos que a gente tem aqui. Então, a gente tem duas pessoas aqui e sua respectiva idade. A gente tem a Maria, que tem 50 anos, e a gente tem a Joana, que tem 25 anos. Então, a Maria, por exemplo, ela tem aqui eu posso acessar ela pela chave e eu posso atribuir novos valores para essa chave. Então vamos ver como é que isso funciona na prática, porque isso é uma maneira legal de trabalhar com dicionários. Então eu vou voltar aqui no dicionário 1 que a gente estava mexendo e eu tenho um dicionário de uh, nome idade, só para gente brincar e ter uma abstração parecida. Então a gente tem a Maria que tem 50 anos e a gente tem a Joana que tem 25 anos. Então, Maria e Joana estão aqui, as duas. E aí eu posso falar algumas coisas diferentes agora. Por exemplo, que a gente não tinha visto antes, eu posso interagir, vou interagir com isso no, no modo interativo do Shell mesmo, Para a gente brincar. E eu esqueci de salvar, agora eu salvei. E de novo eu dei CLS no Shell. Ah, nome e idade. E aí agora eu vou falar que a Maria tem 50 anos, mas eu posso retribuir um novo valor para Maria aqui agora. E posso falar, oh, Maria, agora você tem 4 anos. Então, o nome idade que a gente tinha aqui tem Maria com 4 anos. E aqui eu vou falar para Joana. Ah, Joana, errei aqui na idade da Joana. Joana, e a Joana tem 20 anos. Então, por exemplo, agora o meu dicionário aqui, Maria tem 4, Joana tem 20. E aqui a gente consegue organizar bem essa estrutura aqui dentro do código. Então a gente pode reatribuir valores. Essa estrutura ela também é imutável. As chaves não são mutáveis, mas os valores sempre são mutáveis. Então eu posso ficar trocando e variando entre esses exemplos. Então eu vou voltar aqui no slide para a gente discutir alguma coisa, sem querer eu abrir o lugar errado. E agora eu abri o lugar certo. A gente tem keys, que é uma um valor que a gente pega todas as chaves. Então ele traz uma estrutura que parece uma lista ou uma tupla, só com as chaves. E a gente também tem o values, que traz todos os valores. Então eu poderia vir aqui e fazer isso aqui com esse exemplo do nome Idade. Então, o nome Idade eu poderia pedir o keys deles, só as chaves. E aí eu poderia também pedir só os valores, values. Uma coisa legal é que nesse exemplo da pessoa que a gente tinha, o values vai ser bem, bem diferente aqui. Então, a pessoa.values. E aí, olha, ele trouxe um só os valores, Eduardo, 27, mas um dos valores era um dicionário e é um tipo composto, e aí assim a gente consegue brincar de ir fazendo introspecção e ir entrando cada vez mais dentro de outras coisas. Então funciona bem massa os dicionários. Então voltando aqui para o slide, a gente tem isso, a gente tem um set default que define um valor default para quando eu pedir alguma coisa. E tem o pop item, que tira um item qualquer do dicionário, a gente não tem como saber qual é. Então, por, pelo fato dele ser hash, né? igual a gente tinha dito aqui atrás nos conjuntos. Então, ele tem essa estrutura, então eu não consigo eliminar por posição, mas consigo eliminar por nome também. Então, agora a gente tem dois exercícios aqui. Um é baseando nos exercícios passados, então você tem que ter feito o outro. Eu quero que vocês montem um dicionário. Com as seguintes chaves. Você vai pegar um, um, uma lista e vai colocar a lista crua como chave e o valor dela cru. Aí a gente vai pegar a somatória dessa lista inteira, o tamanho da lista, o maior valor, o menor valor. Vai ser divertido fazer isso, então acho que vocês podem fazer isso gerando funções e tudo mais. Esse exercício vai dar um pouco de trabalho, mas ele é bem divertido de fazer. E o exercício 21, dado uma lista de entradas do usuário. Construa um dicionário com a lista padrão e a lista dos valores elevados ao quadrado e a lista dos valores elevados ao cubo. Esse eu vou fazer com vocês para a gente brincar e se divertir um pouco montando um dicionário com uma estrutura mais rebus, rebuscada, vamos dizer assim. Então, vamos lá. Dado uma lista de, das, do usuário de números inteiros. Então, aqui eu vou tentar juntar todos os conceitos que a gente viu. Então, é o exercício 21. Então, new file, exercício 21.py. Legal. Então, o usuário vai entrar com uma lista de valores. Então, lista de valores. Então, de números inteiros. Então, vamos fazer o seguinte. Então, eu vou fazer com 10 números. Então, eu tenho. Eu vou pedir para o usuário colocar 10 números. Fica a seu critério quando você quiser. Então, eu quero que o usuário insira 10 números. Então, for valor in Aí tem uma função que a gente não viu que ela é bem legal, que se chama range. Então, eu quero um range de 10, então ele vai repetir o for 10 vezes. Então, for valor, eu quero que a lista de valores aqui Receba um valor do usuário aqui qualquer. Então, por exemplo, append. Então a lista vai inserir para mim o valor que o usuário pediu. Então, input. Fala um número aí. Isso aqui tem que ser um inteiro, né? Int. Então, fala um número aí. Então ele vai executar isso 10 vezes. Eu vou printar aqui no final a nossa lista de valores para ver se isso aqui deu certo. Porque se deu certo, vai ser muito legal Então, vamos lá Exercício Esse é o 21 Então fala um número aí Ih, ficou feio o print, já não gostei Fala um número aí Legal 1, um, 10, 55, 77 54, 98 1001 58 de novo, 65, 4. E aí, ele deu nossa lista aqui. Olha que massa! Então, a gente conseguiu fazer uma lista de valores de entrada. Essa é a primeira parte do exercício. A segunda parte era para construir um dicionário com a lista padrão. Então, legal, a gente tem que pegar, construir um dicionário. Então, um dicionário. A gente tem que construir ele com a lista padrão. Então, lista padrão. E essa lista padrão, ela é exatamente a lista de valores, certo? E aí, depois a gente tem que pegar a lista de valores elevado ao quadrado e a lista de valores elevado ao cubo. Pô, que massa! Então, lista padrão, lista quadrada. Vou colocar uma lista vazia. E a gente tem a lista cúbica. Cúbica. Que também vamos definir como uma lista vazia. Então, olha que legal, eu vou criar uma função aqui para a gente se divertir mesmo. Então, agora eu vou pegar, eu vou criar uma função aqui no começo do arquivo que pega uma lista e transforma tudo em valor quadrado. Então, def quadrado. Então, agora se transforma toda uma lista, então vai receber uma lista de números, números. Então, para cada número dentro desse valor, então vou criar uma nova lista aqui dentro. Vou criar uma lista de resposta. E essa lista de resposta vai começar vazia. Então, para cada número aqui dentro, então for número em lista de números, eu vou pegar o número que vier, vou elevar ao quadrado e vou inserir nessa lista de resposta, legal. Ponto .append E aí aqui a gente vai pegar esse quadrado aqui e a gente tem que criar uma cúbica, né? Então eu vou chamar de cubo. E aí o cubo é a mesma coisa, só multiplica por 3. E aí a gente precisava retornar a lista nova, né? Então return lista de resposta. E é a mesma coisa aqui embaixo. Legal, foi tudo que a gente aprendeu hoje, né? Então aqui, a lista quadrada vai ser quadrada da lista de valores que a gente recebeu. Ah, tá ficando massa isso aqui. E isso aqui é Q, como eu chamei a função? Eu esqueci. A função quadrado e a função de cubo. Então elevado ao cubo a lista de valores que a gente recebeu. Será que isso vai dar certo? É quadrado, né? Legal. E agora a gente tem que printar esse dicionário aqui. Print dicionário. Vamos ver se vai dar certo isso aqui? Espero que sim. Então, fala um número. São 10 números: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Olha, ele mandou uma lista padrão. Que massa! Ele mandou a lista quadrada, então tudo elevado ao quadrado, 10 é 100 mesmo. E a lista cúbica com tudo elevado ao cubo, que 10 é 1000. Caralho! Que legal! Funcionou do jeito que a gente queria. Muito bom! Então a gente. Eu não gostei muito ainda dessa função porque eu acho que a gente podia passar um outro argumento aqui e falar que essa função é que essa função eleva eleva número e aí a qual número a gente quer elevar então número qual número que eu quero elevar e aí aqui eu posso fazer essa fazer uma função só para selecionar a linha Ctrl L e aí eu posso falar que aqui eu vou elevar ao número então eleva ao número que é o parâmetro que a gente passou aqui para a nossa função e aí aqui a gente pode simplificar nosso código Em vez de ter duas funções, eleva o número Então aqui vai elevar a 2 E aqui vai elevar a 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 É, deu um resultado diferente Mas parece que está certo, né? Acho que o que a gente tinha feito antes Estava errado. Vou voltar aqui, Ctrl Z, a gente volta no código. Elevado a 2, elevado a 3, parece que está certo, Ctrl Y volta. E por que, que o resultado tinha sido diferente da passada? Já não me lembro mais. Mas agora tá certo. <laughs> Acho que eu tinha feito errado mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acho que foi. Vamos fazer um teste aqui? Vamos chamar o Python e levar 10 elevado a 3. É mil. Estava certo antes. Ué. Onde será que a gente errou? Ah, eu tô. Eu chamei os dois números de número aqui. Então. Eu vou chamar de número elevado. Agora a resposta vai dar certo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 e 10. Yes. Conseguimos aqui agora funcionou 10, 100 e 1000. Que massa, funcionou tudo. Esse era o único último tópico que a gente ia ver. Aqui a gente juntou tudo que a gente aprendeu, né? Números, listas, funções, for, dicionários, tudo, é um resumão de tudo que a gente aprendeu aqui. Então, queria agradecer você que aguentou até o final desse curso. Eu, pô, são muitos minutos ainda que eu fiquei conversando aqui, então queria agradecer você que acompanhou até o final. E se inscreve no canal se você ainda não conhece o canal, a gente faz bastante coisa legal por aqui. Essa é a introdução do curso do vídeo de Selenium o vídeo do curso de Selenium <laughs> então eu espero que você tenha se divertido é claro que não dá pra gente ver o Python inteiro e não dá pra gente entender tudo logo de primeira eu espero que essa introdução tenha sido suficiente para você conseguir sair do zero e acompanhar esse resto do conteúdo que a gente vai fazer junto então é isso e se você quiser apoiar essa ideia é desse lado, tá aqui e se você não assistiu esse vídeo, tá aqui, me siga nas redes arroba donossauro. E obrigado, valeu e até a próxima. Tchau!